do time de cirurgia aqui do Estratégia Med para fazer a revisão de véspera da Escola Paulista de Medicina, onde eu fiz minha faculdade, onde eu fiz minha residência de cirurgia e onde você, se for da sua vontade, vai fazer a sua residência e vai aprender muito e vai adorar estar lá dentro, se você já não faz parte lá na graduação. Hoje na revisão de véspera eu trouxe os temas mais quentes e mais importantes à nossa prova de cirurgia. Eu já vou te contar quais são. Mas antes disso eu vou pedir para você dar um like nesse vídeo. Compartilhar com aquele seu amigo para que ele não perca também nenhum conteúdo e chegue na hora da prova tão bem preparado quanto você, bem preparado para que vocês estejam lá juntos e também que você curta esse vídeo e siga a nossa página aqui no YouTube, porque depois da prova a gente vai estar tá ao vivo fazendo a correção e durante a semana, durante todos os dias, tem sempre conteúdo interessante que vai te ajudar em alguma prova, em algum conceito, em qualquer coisa que você precisar. Vou rodar a vinheta, eu já volto, me apresento e aí eu vou te falar. Todos os assuntos que eu vou falar e como que eu montei essa aula baseado em quê para que a gente para que eu consiga falar os temas principais e você acerte na hora da prova. Eu já volto. Hum. Fala galera, sou José Rodolfo, professor time de cirurgia aqui do Estratégia e tá chegando a hora da prova da Escola Paulista de Medicina. E como não podia deixar, a gente vai fazer uma revisão de véspera de cirurgia e de todas as especialidades aqui no Estratégia com os temas mais quentes para que eles estejam bem vívidos na sua cabeça. E na hora que você ler lá na, nas questões, você saiba identificar o que é mais importante e já mate a alternativa com confiança e com coerência. Como que foi montada essa aula? Eu levantei, baseado na nossa engenharia reversa, quais são os temas mais importantes de cirurgia na prova da escola. Alguns estão na nossa aula de premonição, alguns estão na nossa aula da hora da verdade e os, alguns dos mais quentes eu vou falar hoje na revisão de véspera baseado na no nossa engenharia reversa. Na nossa engenharia reversa, a gente chega a essa conclusão. A prova da escola é uma prova de especialidades. A maioria das questões são da cirurgia vascular, da cirurgia pediátrica, de anestésio, de uro e de cirurgia plástica. Você que viu a aula de premonição. Você que viu a aula da hora da verdade, está disponível o processo de teatro, que você quiser é, no nosso site. É, eu falei de câncer urológico, eu falei de todas as patologias gastrointestinais na infância, sobretudo estenose hipertrófica de pilouro, que vai cair na prova você vai acertar. Eu falei de manejo do paciente vítima de queimadura, tratamento das neoplasias urológicas, câncer de bexiga, falei de anestesiologia. E hoje, o tema mais importante: oclusão arterial aguda cai todo ano. Vai cair e você vai acertar a questão. Vou falar de trauma urológico, lesão de bexiga, lesão de uretra, que também é importante. Trauma torácico, identificar e tratar um pneumotórax e com quando e qual tipo de toracotomia eu indico num paciente vítima de trauma. Vamos comigo até o final. Vamos começar com o principal tema da prova de cirurgia da Escola Paula de Medicina, oclusão arterial aguda. Você precisa saber a etiologia, como a gente faz o diagnóstico, como a gente classifica o membro pela classificação de Wilter e como que a gente faz. O tratamento. Vou trazer, como você já costuma nas minhas aulas, as questões mais recentes. Falo do tema, volto e resolvo junto com você. Vamos lá! Em 2021, um homem de 42 anos tem uma isquemia grave no membro inferior direito há três horas. A dor é forte, o membro tá pálido, tem gradiente térmico, ou seja, tá frio e tem uma diminuição importante da perfusão do pé. Ele não tem claudicação intermitente e ele tem uma malformação congênita cardíaca que não tem tratamento específico. Ao exame físico, não tem pulso femoral, poplítio e nem os distais no hemiferior direito. Do outro lado, os pulsos são normais. Qual a alternativa correta? Em 2020, o um homem de 65 anos, hipertenso, dislipidêmico, ele tem dor ao repouso lá no hemifero direito há sete dias, que piorou muito no último dia. Ele tem claudicação intermitente para 50 metros a um ano. Examinando, os pulsos femorais são presentes, mas os poplíteos, tibiais posteriores e anteriores estão ausentes. Ele tem ITB de 0,45 a direita e 0,6 à esquerda. Tem diminuição da temperatura e cianose não fixa no inferior direito. Qual a hipótese e qual a conduta inicial? 2019, homem, 59 anos. Dor súbita no inferior direito há duas horas. Já infartou há dois anos, ele não tem história de claudicação. Examinando, ele não tem pulso no inferior direito. No resto do corpo, os pulsos são presentes e normais. Qual o diagnóstico e a conduta adequada? 2018, 60 anos. IAM, dor e esfriamento no inferior esquerdo há 4 horas. Não tem antecedente de claudicação. Examinando, não tem pulso da femoral esquerda para baixo. No outro membro, o pulso é normal. Qual a hipótese? Qual é a conduta? O que é importante saber em oclusão arterial aguda? Eu vou falar para você, mas é você saber diferenciar quando ela é embólica, como ela é trombótica, qual é o membro que está em risco e como a gente vai fazer o tratamento. Então, embrulhos ou trombos? O trombo ele é formado no local por alteração na teoria de e com a associação, a associação importante com a aterosclerose. O êmbolo é um trombo que foi carregado pela corrente sanguínea e ele embolizou. Pode ser um corpo estranho, pode ser ar, pode ser gordura, mas em geral é um trombo formado no coração ou na região da aorta que migrou pelo organismo, parou numa região de constrição, numa região de afilamento, da uma região de bifurcação arterial e obstruiu o fluxo sanguíneo ali. A trombose arterial aguda é a principal etiologia da oclusão arterial aguda. Ela vai ser secundária à aterosclerose por ruptura ou por um crescimento da placa, prejudicando ainda mais o fluxo sanguíneo, com uma interrupção súbita naquele momento. Por conta de já ter uma doença instalada, um prejuízo ao fluxo sanguíneo, o paciente pode ter um desenvolvimento de circulação colateral. Na hora que aquele vaso obstruir, essa circulação colateral vai fazer com que os sintomas sejam menos exuberantes, porque tem um trajeto para chegar ao sangue distal. Ele não vai ser suficiente para manter aquele membro viável mas ele vai fazer com que os sintomas sejam menos exuberantes e ele vai conseguir dar uma sobrevida um pouquinho maior para aquele membro, tá? O membro vai ter uma sustentação por essa circulação colateral por um pouquinho mais de tempo. E o que, que vai ser importante na história do paciente com oclusão arterial aguda trombótica? Ele vai ter fatores de risco para aterosclerose, vai ter deslipidemia, vai ser tabagista e, sobretudo, ele vai falar que o paciente tem claudicação térmica ou dor no membro inferior já de longa data. Sobretudo o aldeambular, ele vai ter sintomas de oclusão arterial, de doença arterial periférica já prévios. Na embolia arterial, o trombo, sobretudo do coração, então vai ser um trombo do sistema cardiovascular, que vai migrar e vai parar em alguma região de bifurcação arterial, que é o lugar mais comum de obstrução. Quais são os problemas cardíacos que podem levar a isso? Fibrilação arterial, flutter atrial, disinesia ventricular após IAM. Então está no. Tá no no enunciado, que falou do coração do paciente que ele tem algum problema e é uma OAA, você vai obrigatoriamente pensar que é uma OAA embólica. Combinado? Além disso, na OAA embólica, o paciente não tem uma doença naquela artéria pré-existente. Então, ele não tem um desenvolvimento de uma circulação colateral exuberante. Então, na hora que eu obstruir o fluxo, não vai ter nada levando o fluxo distal. Por conta disso, os sintomas vão ser muito mais exuberantes e esse paciente vai ter risco de perder o um membro mais rápido. Onde que esse símbolo para e obstrui? Nos locais de bifurcação das artérias, notadamente na bifurcação da artéria femoral, na bifurcação da ilíaca comum e na artéria poplitea, são os três sítios principais, sendo o principal na artéria femoral. Quando a gente de de desconfia que o paciente tem uma oclusão arterial aguda, baseado nos seis Ps da oclusão arterial aguda, grande para você ver. Então o paciente vai ter PEN, que é dor, súbita, forte e progressiva o membro está isquêmico, dói, o membro vai ficar pálido, vai ter aumento do tempo de enchimento capilar e a pele vai estar tá pálida. O membro vai ter porquilotermia, vai ter frialdade, vai ter gradiente térmico. Quanto mais distal, mais fria a pele. O pulso vai estar tá ausente, porque a gente tem uma oclusão arterial aguda completa naquele vaso. O paciente pode ter parestesia e formigamento, que vão ser sinais precoces no paciente com oclusão arterial aguda. E se ele tiver, apresentando paralisia, perda da movimentação no membro, é, é um sinal de gravidade com inviabilidade do membro. Baseado no exame físico, no Doppler e nos sintomas do paciente, a gente vai classificar o grau de viabilidade e de risco daquele membro. A classificação de Rutherford vai de 1 a 3. Essa tabela aqui. 1, 2A, 2B e 3. O membro 1. É aquele membro que ainda é viável. A dor é leve, o enchimento capilar ainda é normal, o déficit motor e sensitivo estão ausentes. Os dopers, tanto arterial quanto venoso são normais, audíveis. Esse paciente vai fazer um angiotomo ou uma arteriografia e o tratamento é com avaliação de urgência. O membro 2A de Rutherford ele já está piorando. É um membro que já está em risco potencial. A dor vai ser moderada, o enchimento capilar vai estar tá diminuído. Não vai ter déficit motor ainda, mas já pode ter sensitivo, quanto mais distal, mais distal então na região dos dedos. O doppler arterial já está inaudível, mas o venoso está normal. Esse paciente vai fazer uma angiotomo ou uma arteriografia. E o tratamento vai ser com revascularização de urgência. No Rutherford 2B, é aquele membro que está com risco eminente de perda. E é mesmo membro que a gente não pode demorar para tratar. O paciente vai ter dor intensa. O enchimento cupilar vai estar diminuído, ele já pode ter um déficit motor instalado parcial, um déficit sensitivo pequeno, mas além dos dedos, o doppler arterial vai estar inaudível, mas o venoso ainda é audível. Esse paciente está com risco de perder o membro em pouco tempo, então esse paciente não vai ficar esperando lá embaixo para fazer uma angiotomo, para depois voltar a ser reavaliado e ir para o centro cirúrgico. Esse paciente vai fazer uma arteriografia no centro cirúrgico para diagnosticar, topografar a lesão e já instituir o tratamento. Tá? Esse é o tratamento, a revascularização tem que ser de emergência, não pode demorar. O router For 3 é o que a gente quer evitar, que é aquele membro que já está inviável. A dor, nesse caso, já vai ser variável, o enchimento capilar vai estar tá ausente, o membro pode estar tá paralisado ou rígido, vai ter perda profunda da sensibilidade ou até mesmo anestesia. Os dopers, tanto o arterial quanto o venoso, estarão inaudíveis. O paciente vai fazer. O diagnóstico por arteriografia ou por angiotomo, mas o tratamento não vai ser mais revascularizar aquele membro, porque aquele membro está perdido. O tratamento vai ser com amputação ao nível adequado. Certo? Quando que a gente suspeita então que o paciente tem uma arterial aguda? 6 p A gente vai examinar o membro e vai fazer a classificação de Rutherford. for. Como a gente confirma o diagnóstico? Angiotomo ou arteriografia? O padrão ouro é a arteriografia. Mas o angiotomo é ferramenta importante, sobretudo naqueles que não estão em risco iminente de perda, que é o 2B. O angiotomo dá tá fazendo 1 a tá fazendo 2A. O 2B, a arteriografia no centro cirúrgico, esse paciente não pode perder tempo. Então, o terfor 1 e 2A pode fazer angiotomo ou artério. O terfor 2B vai obrigatoriamente fazer artério lá na sala do centro cirúrgico, para não perder tempo, esse paciente não perder o membro. Vamos tratar. Diagnosticamos, classificamos. Diagnosticamos, vamos tratar a oclusão arterial aguda. Todo paciente com oclusão arterial aguda vai receber heparina não fracionada, reposição volêmica e vai ter o um membro aquecido. A gente quer anticoagular para ver se facilita um pouquinho a chegada de sangue, a gente quer aumentar o volume corrente, a gente quer fazer uma vasodilatação periférica para ver se ajuda a chegar um pouquinho de sangue mais distal lá e ver se a gente consegue dar uma sobrevida para esse membro até o tratamento definitivo ser instalado. Tudo bem? Então, todo paciente com uma oclusão arterial aguda, anticoagulação, reposição volêmica e aquecimento do membro. Além disso, a gente pode fazer trombólise sistêmica. Quando? o ter -for 1 e 2A. Exceção, se for trombótica por um trombo proximal na ilíaca e na femoral, não dá a trombólise sistêmica, ela é pior do que a cirurgia no tPA 1 e 2A com trombo proximal. Se não teve resposta ou piorou, a classe de uterfor, o paciente vai para a cirurgia. Quais são as contraindicações da trombólise sistêmica? Tudo que pode fazer o paciente, fez o paciente sangrar ou que pode fazer o paciente sangrar até morrer se ele for trombolizado. Então, se tem sangramento intracraniano, se teve um AVC isquêmico recente, se ele tem um câncer, uma neoplasia do sistema nervoso central ou uma lesão, uma malformação vascular no sistema nervoso central que se sangrar vai ser trágico. Se o paciente teve um trauma de crânio, a menos de três meses, se ele tem uma suspeita de secção aórtica ou uma patologia com sangramento ativo. Nesses casos, ele tem contraindicação, a trombólise sistêmica, ela não vai ser ferramenta terapêutica para a gente. Então, trombólise sistêmica, o 1 e 2A, contraindicações, risco de sangramento importante e a gente também não faz nos trombos proximais, ilíaca e femoral, porque a cirurgia é muito superior. Vamos operar então. Grande. Então, quando a gente vai fazer revascularização endovascular? A revascularização endovascular vai ser a administração intraarterial do trombolítico com fragmentação ou a fragmentação mecânica da do, da região que está com oclusão. Melhores indicações para revascularização endovascular: OA trombótica ou OA embólica distal poplítea. Então, se for trombótica, revascularização endovascular é bom. Se for embólica distal, também é bom a revascularização endovascular quando que a gente faz a vascularização cirúrgica aberta, principal indicação, OAA embólica proximal. Lembra, OAA embólica distal a gente pode fazer endovascular. Aberta, se for proximal, embólica a gente vai fazer a tromboembolectomia a Fogart. Vai passar o cateter de Fogart, vai puxar o trombo e vai restabelecer o fluxo distal. É muito legal na hora que passa o Fogart e você vê a reperfusão do membro, a melhora da palidez, a melhora da temperatura, a melhora da perfusão. É, é, é literalmente tirar com a mão, no caso tirar com o catéter de Fogarty. É, a gente pode passar um Fogarty na trombótica? Até pode, mas lembra que a trombótica tem uma doença aterosclerótica bem estabelecida, pode ter uma tortuosidade dos vasos, pode ter alterações, é, tem alterações mais crônicas, então em geral não é só tirar o trombo ali que vai ter uma, um restabelecimento adequado da perfusão daquele membro. Então o tratamento com Fogarty não é tão... Não tem tanto sucesso quando a etiologia é trombótica. Na etiologia trombótica, a gente lança a mão de duas outras possibilidades: ou fazer um bypass, fazer uma derivação, uma ponte, ou com uma prótese de dacron, ou com uma safena do próprio paciente, ou a gente pode fazer angioplastia: dilata com balão, coloca um estente, abre aquele vaso e permite o estabelecimento do fluxo sanguíneo distal. É uma ferramenta terapêutica também que a gente quer evitar é aquele paciente que tem um membro inviável, no Uterfor 3. A gente vai, após delimitação da lesão, fazer a amputação daquele membro quando ele estiver inviável. O que é importante? Você vai guardar no fundo do seu coração. Se você estiver assistindo no computador, se você estiver assistindo no celular, dá um print, tira foto disso aqui, eu vou colocar grande. Essa é a tabela mais importante de tudo que eu falei até agora. O, a embólica. Alteração cardíaca, fibrilação atrial, flutter, história de AM prévio com ticinesia ventricular ou a fonte pode ser da aorta. De história pregressa, o paciente ele é assintomático antes. O membro não acometido é normal. Os pulsos são normais nos outros locais, só vão estar alterados no membro acometido. O ITB é normal, marca 09. Na artério, as paredes são lisas tem pouca circulação colateral e na região da obstrução tem um padrão de taça invertida. Ele não tem doença nas artérias prévias, então a parede alisa. não tem por que ter uma circulação colateral bem desenvolvida e o padrão é de taça invertida na arteriografia. O tratamento pode ser trombose sistêmica, se for 1 e 2A, revascularização endovascular quando for distal apoplite, mas o principal tromboembolectomia, a Fogarty, Tira o trombo, restabelece o fluxo. Isso aqui é da OA embólica. Na trombótica, o que, que o paciente vai ter na história? Risco para aterosclerose, tabagismo, hipertenso, e diabético, já com uma história de claudicação prévia. Vai ter sinal de oclusão crônica, com reduzida, onicodistrofia, alteração no membro contralateral, o ITB menor do que 0,9 no outro membro, que fala de doença arterial periférica. Na arteriografia, já tem uma doença estabelecida, então os vasos vão ser irregulares. A gente pode ver calcificações para a uma circulação colateral bem desenvolvida e a obstrução vai ser em ponta de lápis. Tratamento, lembra, o gente pode ser mal sucedido, então a gente vai para revascularização endovascular, o bypass ou angioplastia, fazendo, é, dilatando e botando um estente naquela artéria que está obstruída. Guarda essa tabela. Agora vamos resolver as questões que eu trouxe no começo da aula. Então, olha lá. Homem de 42 anos. Isquemia grave no membro inferior direito há 3 horas. A dor é forte. O membro está pálido. Um grande térmico e diminuição importante da perfusão do pé. Não tem claudicação intermitente. Ele está falando que não deve ser trombótica. Beleza? Ele tem uma malformação congênita cardíaca. Ele está falando que é embólica. Pronto. Tá? Examinando, não tem pulso femoral, não tem poplite, não tem distal no hemisfério direito. No resto, os pulsos são normais. Qual a alternativa correta? Tem que fazer um doper para afastar a e a alba -dolens. Não tem nada a ver. É uma OAA. O paciente está com uma oclusão arterial aguda embólica. Eu vou mudar aqui para a minha canetinha vermelha, que eu gosto de riscar. B. Investigar o uso de drogas ilícitas pelo diagnóstico de vaso, espasmo e trombose. Trombose? Vaso espasmo? Não. Isso é uma oclusão arterial aguda, o paciente vai perder o membro se ficar fosforilando pensando que é por drogas ilícitas. C. É uma trombose arterial aguda? Não. Ele falou que o paciente não tem claudicação intermitente, ele falou que tem problema cardíaco, é uma embolia arterial aguda. E a lesão é ao nível dos canais, do canal dos adutores? Não, a lesão é mais alta, ele não tem pulso femoral. tá? Sobrou a D. É a correta. É uma embolia arterial aguda? Um provável fonte emboligênica cardíaca? Exatamente, ele acabou de falar que o paciente tem uma malformação cardíaca congênita. É o que ele fala na D. Opa, na D. Vamos ver a de 2020. Homem, 65 anos de idade, hipertenso, deslipidêmico, tá com dor, ele já tem dor ao repouso no inferior há 7 dias e piorou muito no último dia. Ele já tem claudicação intermitente para 50 metros há um ano. O que, que ele está te falando? Esse paciente já tem doença arterial periférica. Se esse paciente for ter uma OAA, ela vai ser trombótica. Certo? É, examinando, o pulso femoral é normal, mas o poplite, o tibial posterior e anterior, estão ausentes. Então, ele tem uma OAA trombótica a nível de poplite distal. É, o ITB, à direita, 0,45, a esquerda, 0,6. O que ele está falando? O paciente tem doença dos dois lados. Ele tem alteração. Arterial periférica é uma doença trombótica secundária à aterosclerose. Examinando, diminuição da temperatura, cianose não fixa no inferior direito. Qual a hipótese diagnóstica é mais provável e a conduta inicial? Lembra, embólica tem que falar de coração. Então não é a B, não é a D, não é a E. Certo? Ele está falando que é um paciente com doença arterial periférica, um paciente que tem aterosclerose, fator de risco para aterosclerose já claudicava antes isso é uma trombose arterial trombose arterial distal apoplítica sem risco iminente de perda de membro a gente vai inicialmente conduta inicial lembra todo paciente com a heparina proteção térmica do membro vamos fazer o diagnóstico né, topográfico certinho e instituir o tratamento esse é o primeiro, primeiro passo por que que não é a c lembra o Fogarty não é tão bom para doença trombótica. Ele é muito bom para doença embólica. Por isso que é embolectomia catéter de Fogarty. 2019. 59 anos. dor súbita no inferior direito há duas horas. Já infartou há dois anos. Não tem claudicação prévia. Ele está te falando que isso não é embólico, que isso é trombótico. Examinou. Não tem pulso no inferior direito. Está falando dos nossos pés. Os outros pulsos estão presentes e sem alterações. O paciente não tem doença arterial periférica. Qual diagnóstico mais provável e é a conduta? Então a gente já falou, ele já falou que é uma embolia, certo? Então não é a, a não é a B, é a C, a D ou a E. Qual que é o melhor tratamento para o paciente com doença embólica ainda mais proximal? Ele não tem pulsos no inferior direito. Embolectomia Fogarty. É o que ele fala na alternativa C. Combinado? 2018. 60 anos. Teve um infarto. Está com dor esfriamento do inferior esquerdo há 4 horas. Ele não tem claudicação intermitente. Examinando, não tem pulso da femoral esquerda para baixo. O outro membro está normal. O que, que ele está falando? Isso não é trombótico, isso é embólico. Qual é a hipótese mais provável? Trombótico? Não é. Embolia arterial aguda ou embolia arterial aguda. Na a e na D. Certo? Como que a gente faz o tratamento? Endovascular ou heparinização? Tratamento para embolia arterial aguda proximal, padrão ouro, passar um fogarty, tirar o trombo, reestabelecer o fluxo. Tá bom? Ocusão arterial aguda, diferença entre embólica e trombótica, classificação de Uterfor, tratamento. Heparinizar todo mundo quando a gente vai fazer endovascular, quando a gente vai fazer bypass, quando a gente vai fazer angioplastia e quando a gente vai passar o fogarty na embólica. Combinado? Vamos mudar de assunto então. Vamos falar de trauma, trauma urológico. Depois a para trauma torácico. É trauma legal de falar, trauma legal de atender, trauma legal de responder. Então vou falar de lesão de bexiga, como a gente diagnostica e trata. E lesão de uretra, porções da uretra, diagnóstico e tratamento. Olha essa de 2021 lá da escola. Um motorista de 32 anos estava com cinto de 3 pontos. Ele foi vítima de um acidente automobilístico. Ele foi atendido no PS com dor abdominal importante. A toma mostrou grande Quantidade de líquido abdominal. E foi feita uma laparotoma exploradora. E essa laparotoma mostrou uma laceração da bexiga de 5 centímetros. Qual a alternativa correta quanto à escolha do fio para a estrutura vesical? Ixi, como que a gente estrutura a bexiga? Vamos ver tudo primeiro, né? Vamos ver como que lesa a bexiga, né? Como que a gente classifica, como que a gente chegou lá. Então, a anatomia da bexiga. A bexiga fica atrás da síntese pública, anterior à vagina e ao reto no homem. A gente tem um espaço que é o espaço de Retzius, que é entre a parede anterior da bexiga e a sínfise. Esse é o espaço extraperitoneal. Então quando eu falar que teve uma lesão de bexiga extraperitoneal, tá vazando urina por espaço de Retzius. O trígono da bexiga vai ser a região que tem os orifícios laterais com o colo da bexiga, na região mais posterior. As lesões na bexiga vão ser por trauma contuso, que nem ele falou na questão de 2021. Então, essa foi o Estava de cinto, bateu, teve um trauma fechado no abdômen com lesão da bexiga. É... Então, principal mecanismo de lesão da bexiga: trauma contuso. Tem compressão da bexiga, sobretudo com relação aos ossos da pelve e da pub. E é comum a associação de lesão de bexiga com fratura de pelve. Quando que a gente vai desconfiar trauma abdominal fechado com fratura de pelve no paciente que tem hematúria, dor suprapúbica. Incapacidade ou dificuldade de urinar e tem sinais de peritonite. Perfurou a bexiga intraperitonial, extravasou bexiga, líquido li, é, urina na barriga, examinando o paciente vai ter peritonite. E como a gente vai diagnosticar? A gente pode fazer que nem na questão: visualizar diretamente durante uma laparotomia. O paciente teve um trauma, vai ser substituído uma laparotomia por qualquer motivo, viu lá a lesão da bexiga, está identificada uma lesão de bexiga não vai submeter para a gente a uma laparotomia. A gente tem o suspeita de lesão de bexiga. A gente faz cistografia retrógrada. Coloca uma sondinha uretral bem na bordinha do pênis, insufla, insufla não, injeta contraste diluído em soro fisiológico e faz um raio-x. Faz um antes, faz um durante e faz um depois. E aí você já vai ver como que a gente identifica se tem lesão intraperitoneal, ou extraperitoneal. Esse é o jeito que a gente diagnostica na sala de emergência, não precisa ir para lugar nenhum para fazer um diagnóstico de lesão de bexiga. É, na tomografia de abdômen ela não é tão boa, não fornece uma imagem adequada para a gente fazer o diagnóstico de perfuração de bexiga, mas tem uma situação que ela ajuda bastante. Na, mesmo da, da questão, fez uma toma de abdômen no um paciente, vítima de trauma, tem líquido livre e não tem lesão de víscera maciça, ou seja, não é do fígado, não é do baço, não é dos rins, e tem líquido livre. Ou é lesão de delgado ou é lesão de bexiga, concorda comigo? Alguma coisa vazou líquido na barriga. Se não é sangue, é entérico ou é urina. Quando a gente vai desconfiar que seja da bexiga, que seja urina, se o paciente tiver hematúria ou se o paciente tiver fratura de pelve, a gente pensa em lesão de bexiga. E a lesão de bexiga, como a gente falei, pode ser extraperitoneal ou interperitoneal. A gente faz a cistografia retrógrada, a gente preenche a bexiga com contraste hidrossolúvel por um cateterzinho, uma sondinha uretral ali no pênis. E a gente injeta 300 ml ou até o paciente ter desconforto. E a gente faz três imagens: uma antes de botar o contraste, uma com a bexiga cheia de contraste e uma após o esvaziamento. Essa aqui é a lesão extraperitonial e essa aqui, extraperitonial da, da urina para dentro da barriga, que é intraperitonial. A lesão extraperitonial classicamente é chamada como a lesão em gota de lágrima ou chama de vela. Já a intraperitoneal é a lesão em orelha de cachorro, como você pode ver nessa imagem aqui. Quem classificou isso foi bastante criativo. Como a gente vai tratar a lesão de bexiga? Tem uma diferença grande entre ela ser intraperitoneal e peritoneal. As intraperitoneais, está vazando urina dentro da barriga, a gente precisa operar o paciente ou por laparotomia exploradora ou por laparoscopia. E a gente vai fazer sutura da parede da bexiga, da musculatura da bexiga com fio absorvível. Por que absorvível? O fio inabsorvível vai atrair íons de cálcio. Eles podem calcificar e levar à formação de cálculos vesicais. Então, sutura da bexiga, fio absorvível. Isso, lesões interperitoniais. sempre tratamento cirúrgico. Lesão extraperitoneal, que são as mais comuns. Se a lesão for simples e não tiver nenhuma outra lesão associada, ou seja, o paciente não vai ser operado por nenhum outro motivo. A gente vai fazer a sondagem vesical de demora, direcionar o fluxo da urina e vai parar o extravasamento. Essa lesão vai cicatrizar. Se a lesão for complexa ou o paciente for ser submetido a algum tipo de cirurgia, a gente vai fazer reparo da lesão. Então, a gente faz quando o paciente tem um corpo estranho ou um fragmento ósseo no interior da bexiga por. Conta de uma fratura de pelve que migrou um fragmento acetado tá dentro da bexiga. Se o paciente está com uma imatura importante, formando coágulo e impedindo a drenagem pela sonda vesical, a gente também vai abordar, lavar essa bexiga e fazer a sutura. Se tiver outras lesões associadas e o paciente for ser submetido à cirurgia ou tiver uma lesão de órgão pélvico que aumenta o risco de ter fístula entre a bexiga e o útero, ou entre a bexiga e o reto no homem, a gente vai lá, faz a rafia da lesão e coloca um aumento entre as estruturas para diminuir a chance de tefístulo. E se a lesão for no colo vesical, não de implantura ureter ou lá atrás perto do segundo da bexiga, a gente também vai fazer a laparotomia e fazer a rafia da lesão. Combinado? Vamos ver a questão. Então, 32 anos, estava de cinto, foi vítima de um acidente automobilístico, sendo atendido no PS, com dor abdominal importante. Trauma abdominal fechado, o paciente estava com cinto, provavelmente pela, pela cinta de baixo aqui. Bateu na região da pub e teve uma lesão da bexiga intraperitonial. A tomografia mostrou grande quantidade de líquido abdominal e indicaram uma laparotomia. A laparotomia mostrou laceração intraperitonial da bexiga, de 5 centímetros E a gente vai suturar com fio com a Lembra, volta aqui. A gente sempre estrutura com fios absorvíveis. Ácido poliglicólico, poligalactina e polidioxanona. O inabsorvível atrai cálcio, maior risco de cálculos vesicais. A poligalactina é o famoso Vicryl, ele que a gente vai usar para fazer a rafia da bexiga. Lesão de bexiga era isso que eu queria falar. Continuando no trauma urológico, eu vou falar de trauma de uretra. Então, a gente tem um paciente de 30 anos que foi para pronto socorro após um acidente automobilístico. Foi um esmagamento do períneo no tanque da moto. Ele não tem outros traumas associados. Membro, crânio, tórax ou abdômen. Foi avaliado, ele não está conseguindo fazer xixi. E no raio-x ele não tem fratura de bacia. Qual a hipótese diagnóstica e qual é a conduta? Ele está falando só para as alternativas que é um trauma de uretra, né? Porque só tem a opção de trauma de uretra. Então, vamos lembrar a anatomia da uretra. A gente divide a uretra em anterior e posterior. A anterior vai ser a uretra peniana e a uretra bulbar. As lesões nessa região vão ser por esmagamento da uretra contra os ramos públicos. A uretra posterior, que é a membranosa e a prostática, em geral, as lesões de uretra membranosa e prostática estão associadas a fraturas pélvicas, principalmente do ramo anterior da pulbi, perdão, do ramo anterior da pelve e fraturas em livro aberto. Então olha para mim, Está falando que é uma, que é um trauma de uretra, que tem a lesão de uretra, foi um esmagamento num trauma direto ali na região do pub com esmagamento das estruturas do períneo sem fratura de pelve associada a gente vai pensar em lesão da uretra anterior se fala que o paciente teve um trauma na região pélvica ou que tem uma fratura de pelve e está com ureterorrasia a gente vai pensar em lesão de, de, de trauma de uretra posterior combinado e aí quando a gente desconfia que o paciente tem lesão de uretra quando pelo mecanismo de trauma ou esmagamento direto do períneo ou uma lesão que levou a uma fratura de pelve o paciente tem uretorragia, dificuldade para urinar, pensa comigo. Se tiver uma lesão ali na região da uretra, vai ser difícil para a bexiga contrair e conseguir esvaziar a urina. Então aquele paciente provavelmente vai ter bexigoma. E se o paciente tiver um hematoma perineal ou trauma direto ali na região, tem a ruptura da face de buque, é um sinal indireto de trauma de uretra. E como que a gente vai fazer o diagnóstico? A gente vai fazer uma uretrocistografia retrógrada. Deixa eu mostrar aqui para você ver. A gente vai colocar uma sondinha uretral. 6, 8, 10 ali na, no orifício externo da uretra, né? ou na glande, ou na vagina, se for mulher, e a gente vai fazer um raio-x, depois a gente injeta de 20 a 30 ml de contraste, a gente faz outro raio-x. E a gente quer ver se tem o enchimento da urina. Da, da urina não, o enchimento da bexiga, que é o que a gente vê no lado esquerdo, onde eu circulei, numa uretra citografia com uma uretra normal. Olha aqui do outro lado, vou pôr até em vermelho. Está extravasando o contraste e a gente não tá vendo a bexiga no raio-x. Ou seja, tem uma lesão completa da uretra e a gente não tá conseguindo chegar lá na bexiga com o contraste. E aí, como a gente vai tratar? Trauma de uretra. Lesão de uretra, tratamento é com cistostomia. Ponto. Não se faz uretroplastia dentro do mecanismo de trauma. Então, o tratamento vai ser com cistostomia. Duas possibilidades: pulsão e aberta. Já me mandaram dúvida com relação a isso? mas se você entende. A aberta sempre é mais segura. Então, quando que ela vai ser a nossa opção? Quando, primeiro, o paciente não tiver bexigoma ou o paciente for ser submetido a qualquer outro tipo de abordagem cirúrgica. Ah, tem uma lesão de uretra e ah, tem um TCE que a neurocirurgia vai abordar. O paciente vai ser entubado e vai para o centro cirúrgico, a gente faz a cistostomia aberta porque ela é mais segura. Tudo bem? Então, não tem bexigoma. tem vai, ser, vai passar por algum procedimento cirúrgico, cistostomia aberta. Quando que a gente vai fazer por punção? O paciente só tem a lesão de uretra. Está lá aquele baita bexigoma que vai fazer com que o procedimento seja mais seguro. O bexigoma é obrigatório para cistostomia por punção. Aí a gente faz a cistostomia por punção. Não tem lesões associadas. Não tem bexigoma. Ou vai fazer qualquer outro tipo de cirurgia, a gente vai optar pela técnica aberta. E aí o paciente fica com a cistostomia, a gente nunca vai passar a sonda, nunca vai fazer a uretroplastia, e aí depois ele faz a uretroplastia de 3 a 6 meses para fazer a reconstrução da uretra dele. Combinado? Então, vamos ver essa questão. 30 anos teve um esmagamento da região perineal no tanque. Não tem outros traumas, não tem outras lesões, não tem fratura de bacia. O que, que ele está falando para você? ele teve um trauma contra o períneo, não quebrou a pelve, então não é lesão de uretra posterior. Então, ó, só nisso, a gente exclui AA, AC e AI. Sobrou só a uretra bulbar. Qual que é o tratamento de trauma de uretra? Nunca é sondagem vesical de demora. O tratamento é fazer a uretrografia retrógrada, injeto contraste, Vê se chega a urina lá em cima na bexiga, se cora, se extravasa, se é parcial, se é completa, se é só uma contusão e faz a cistostomia por punção ou a mais segura, que é a aberta. Combinado? Vamos continuar em trauma, mas vamos para o tórax agora. Vou falar de pneumotórax, diagnóstico de conduta, hemotórax e indicação de toracotomia. 2019, uma mulher de 35 anos foi trazida pelo SAMU. Vítima de um acidente automobilístico há 20 minutos. Está com dor torácica à direita, dispineia, tem timpanismo na percussão no direito. O murmuro está diminuído. Está com 110 por 70, 90 de frequência cardíaca, 25 de respiratória. Coloca conduta adequada. 2016. O menino de 5 anos foi atropelado por uma moto ao atravessar a rua. Está chorando dispineico. A percussão tem hipertimpanismo no limitórios com murmúrio abolido. O resto do exame está normal qual o diagnóstico e que tipo de choque pode estar intimamente relacionado a esse quadro. Vou falar de pneumotórax simples, depois eu vou falar de pneumotórax hipertensivo. O simples vai ser o aprisionamento do ar na cavidade pleural, secundário a uma laceração do parênquima pulmonar. Quais são os sinais clínicos do pneumotórax simples, aquilo que você vai fazer o diagnóstico sem nada além das suas mãos e do seu estetoscópio? Dor torácica, redução do murmúrio, diminuição da responsabilidade, timpanismo e Sinais de hipóxia pelo prejuízo na ventilação. Qual que é o tratamento? Drenagem torácica fechada em selo d'água no quinto espaço intercostal, colinha axilar anterior ou média. É o tratamento mais seguro e universalmente aceito. Quando que a gente faz o tratamento conservador? Quando o pneumatóris é pequeno, menor do que 2 a 3 centímetros no raio-x, a conduta é dada por um especialista, o paciente é assintomático, não vai ser entubado e não vai ser transportado de, por via aérea ou por via subatmosférica pneumotórax, no contexto de trauma, o paciente vai estar tá, ataque tá de espineco, vai estar tá sintomático. A gente vai diagnosticar como muro abolido, hipertimpanismo. E vai drenar quinto espaço, conexão anterior ou média. Combinado? Pior que o pneumotórax simples, é o hipertensivo. Porque o ar no espaço pleural vai estar tá sob pressão. Isso vai levar a um colapso do pulmão acometido. Ele vai ficar colabado, ele não vai ventilar. Além disso, esse ar sob pressão vai levar a um deslocamento das estruturas do mediastino para o outro lado. Com esse deslocamento, a gente vai ter distorção dos lados da base do coração, redução do retorno venoso, que vai levar a uma redução da pré-carga e, secundariamente, uma redução da pós-carga. Então, o paciente vai ter um choque obstrutivo. Vai ter prejuízo no retorno venoso e na pré-carga e depois na pós-carga por conta do deslocamento dos lados da base do coração. O diagnóstico é clínico. Ou seja, examinando, você vai diagnosticar e introduzir a terapêutica adequada para o pneumotórax hipertensivo. Os sinais, então, ausência ou redução do murmúrio, redução ou ausência da expansibilidade no hematóris acometido, timpanismo à percussão, hipóxia, e aí os sinais de choque, taquipneia, taquicardia, hipotensão, turgência jugular, tem distorção dos vasos da base, dilata as vezes do pescoço e, por conta desse desvio do mediastino, a gente pode ter Desvio da traqueia contra lateral. Tratamento: pneumotórax hipertensivo. Tem um choque obstrutivo associado. É uma emergência. E o tratamento é com descompressão da caixa torácica. E não precisa de nenhum exame para isso. Diagnosticou: você vai funcionar com o gel 14 aqui no quinto espaço intercostal. Linha axilar anterior ou média que mudou. Isso é desde o ATLS 10 Antes era no segundo espaço. Agora é no quinto. Exceção menores do que 12 anos. Vai descomprimir aqui vai transformar aquele pneumotórax hipertensivo em um pneumotórax simples, e aí você vai drenar também no quinto espaço com o anterior ou média. Pneumotórax hipertensivo, diagnóstico clínico, sinais de choque obstrutivo, descomprime, tórax Vamos resolver a questão? Grande. Então, essa mulher de 35 anos, foi trazida pelo SAMU, foi um acidente automobilístico, está com dor torácica, ataque tá de espineca, tem timpano na perfeição do tórax, e o murmúrio está diminuído à direita. Isso é um pneumotórax. Combinado? São Sinais vitais, 110 por 70, 90 de frequência cardíaca, 25 de respiratória. Qual a conduta mais adequada? Aqui, se você for ver as alternativas, pode dar um pouquinho de dúvida, né? Vamos pegar a canetinha. Tórax com de alívio à direita, essa é a conduta mais adequada? Não me parece. Opa, deixa eu voltar aqui. Tórax com sintese Seguida de drenagem torácica, essa é boa. Drenagem torácica no segundo espaço? Não, é? no quinto. Toracotomia de urgência? Não. Tem indicação toracotomia, a gente já vai ver. Drenagem no sexto espaço intercostal? Não. Ele dá os sintomas muito claros de pneumotórax. Não tem nada que diga muito que é um pneumotórax hipertensivo. No entanto, a melhor resposta é descomprime e drena o tórax, porque as outras são ruins. Então ele fala na B. Vamos ver a outra da criança. Então, uma criança de 5 anos foi atropelada por uma moto, tá? Taque de espineca, com hipertimpanismo no hemotórax, o murmúrio tá abolido. O que que é isso? Provavelmente é um pneumotórax hipertensivo. Não é um hemotórax maciço, porque tem hipertimpanismo. No hemotórax é maciçês. Então, vamos fiscalizar os hemotórax. Então, pneumotórax hipertensivo. Qual que é o tipo de choque? Obstrutivo por desvio do mediastino, compressão dos vasos da base, redução da pré-carga e depois redução da pós carga Na C. Vamos falar a última coisa de trauma torácico que é importante na prova da cirurgia de cirurgia da escola. Um homem de 60 anos foi levado para o PS com ferimento na parede torácica anterior, é, com suspeita de lesão cardíaca, frente à necessidade de toracotomia na sala de emergência. Qual é a via de acesso preferencial? Qual é a toracotomia e de calado que a gente vai fazer? Então, vamos falar de toracotomia de emergência versus toracotomia de ressuscitação. A toracotomia de emergência, quando a gente vai fazer no um paciente que tem um hemotórax com débito de sangue maior do que 1.500 durante a drenagem, ou após a drenagem, um débito de sangue superior a 200 ml por duas ou quatro horas. Essa, a gente vai fazer toracotomia de que lado? Do lado que você drenou o tórax. Se ele está com o hemotórax à direita, toracotomia direita. Se for à esquerda, toracotomia esquerda. Combinado? Além disso, outras indicações de toracotomia de emergência. Perfuração ruptura esofágica, à direita se for no terço superior, à esquerda se for no terço médio ou inferior. Tamponamento cardíaco, toracotomia de emergência anterior à esquerda. Laceração de aorta, pós esquerda. Lesão da árvore tracobronca, pós lateral direita. Quando que a gente vai fazer uma toracotomia de ressuscitação? Só quando o paciente estiver parado, chegar parado, no pronto-socorro ou evoluir com uma parada cardiorrespiratória e não tiver as contraindicações que eu vou falar. A incisão anterolateral esquerda, ao nível do quinto espaço intercostal, na linha inframamilar, logo abaixo do mamilo, em geral anterior, com uma extensão, uma extensão lateral. É a toracotomia mais fácil de fazer, mais rápida de fazer, para acessar o coração e a gente poder abrir o pericárdio. É, diminuir o sangramento pulmonar, soltando o ligamento pulmonar, clampear a horta e fazer massagem cardíaca interna e eventualmente fazer uma bolsa no átrio para transfundir o paciente direto no coração. Quando a gente não vai fazer, quais são as contraindicações? Se o paciente já tivesse sem pulso na cena do trauma, se ele tiver mais de que 15 mil de parada, se ele tiver lesões extensas e incompatíveis com a vida ou no trauma penetrante, se ele tiver assistolia na ausência de tamponamento cardíaco. Isso é contraindicação de fazer a toracotomia de ressuscitação para clampear a horta, fazer massagem cardíaca e é, descomprimir o pericárdio. Correto? Então, qual que é a incisão que a gente vai fazer nesse paciente? Então, frente à necessidade de toracotomia na sala de emergência, qual é a via é de acesso preferencial? A suspeita de ferimento cardíaco. O coração a gente aborda à esquerda, com a toracotomia anterolateral esquerda, que a gente tá na alternativa ah, o que eu queria falar na nossa revisão de véspera de cirurgia para a prova da escola, para estar tá bem fresquinho na sua cabeça, é isso. Para mim, é sempre um prazer estar aqui. Espero muito te ver, é, que você tenha sucesso na sua prova lá na escola, onde eu fiz minha graduação, onde eu fiz minha residência. Se precisar de alguma coisa, entre em contato com a nossa equipe de estratégia, com qualquer um dos nossos professores, ou até mesmo comigo lá no meu Instagram. Vai ser um prazer falar com vocês. Um abraço. Música Olá, pessoal! Sejam muito bem-vindos. Sou o professor Alexandre Melito, da equipe de ginecologia do Estratégia Média. Estamos juntos para a nossa revisão de véspera da Unifesp de 2022. Vamos lá, então. Vamos começar. Vamos começar vendo a estatística dessa prova dos últimos cinco anos. Na prova da Unifesp, os temas mais frequentes dos últimos cinco anos foram planejamento familiar o campeão, rastreamento do câncer de colo, Prolapso genital, incontinência urinária e fístulas urogenitais. Então, são esses temas que a gente vai estar abordando hoje. Que a gente vai estar vendo os principais tópicos, tentando acertar o que vai cair nessa prova que vocês vão enfrentar. Estou começando falando do planejamento familiar. Quais que são as nossas apostas de tópicos dentro desse tema que podem cair nessa prova? Vou começar falando das contraindicações absolutas para os anticoncepcionais hormonais combinados. Isso é muito frequente, já caiu na prova do Unifesp nos últimos cinco anos, pode cair de novo. As questões desse tipo costumam cobrar, costumam aparecer da seguinte maneira. Uma paciente com uma dessas determinadas condições clínicas, que vão aparecer aí na tabela, para você identificar que ela tem uma contraindicação absoluta para o anticoncepcional hormonal combinado, e dentre as alternativas, vão ter diversos tipos de anticoncepcional hormonal combinado, e uma das alternativas que vai ser a que não é um anticoncepcional hormonal combinado. E essa aqui costuma ser a alternativa correta. É sempre nesse modo, nesse molde, que costuma aparecer essas questões. Vamos ver então quais que são essas situações clínicas em que anticoncepcional hormonal combinado é absolutamente contraindicado. Quando a paciente tem menos de seis semanas pós-parto e está amamentando. Quando a paciente tem menos de 21 dias pós-parto e não está amamentando, mas tem fatores de risco para TVP. Quando a paciente tem história atual ou pregressa de TVP ou TEP, independente do uso de anticoagulante. Quando a paciente tem trombofilia conhecida, ou vai ser submetida a uma cirurgia grande com imobilização prolongada. Ou quando a paciente tem lupus, com anticorpo antifosfolipide positivo ou desconhecido. Paciente com doença vascular, desculpa, com doença valvular complicada com hipertensão pulmonar, fibrilação atrial ou endocardite. Paciente tabagista, que fuma mais de 15 cigarros por dia e que tem mais de 35 anos de idade. Paciente com enxaqueca com aura ou com doença cardíaca isquêmica atual ou pregressa. Paciente hipertensa. Com uma sistólica maior que 16 ou, menor, ou maior do que 10, ou diastólica maior do que 10, paciente hipertensa, com essa hipertensão associada à doença vascular, ou paciente com múltiplos fatores de risco para doença cardiovascular, como idade avançada, tabagismo, diabetes e hipertensão. Paciente com câncer de mama atual, com adenome hepato celular ou tumores hepáticos malignos, ou com cirrose descompensada. Então, todas essas. São situações clínicas que contraindicam o uso de anticoncepcional hormonal combinado. Pode cair na sua prova da Unifesp. Dando segmento, vamos falar das contraindicações dos DIUs. Tanto do DIU de cobre como do DIU de progesterona. As contraindicações para o DIU de cobre são gravidez, sepse periperal, imediatamente após um aborto séptico, ou com sangramento vaginal inexplicado, paciente com doença trofobástica gestacional com níveis elevados de beta-HCG ou com malignidade, paciente com câncer de colo ou com câncer de endométrio, paciente que tem uma normalidade que distorce a cavidade, qualquer malformação uterina contraindica o uso de DIUS, tanto de cobre como de progesterona, paciente com doença inflamatória pélvica ativa, ou com cervicite purulenta ou infecção ativa por clamídia ou gonococo, paciente com tuberculose pélvica ou com alergia ao cobre e doença de Wilson. Então essas são as contraindicações para o uso do DIU de cobre. Quais será que são as contraindicações para o uso do DIU de progesterona? São as mesmas, uma única, com uma pequena troca. Sai a alergia ao cobre e entra o câncer de mama atual. Então, o método indicado para paciente com câncer de mama é o DIL de cobre. Paciente com câncer de mama não pode usar DIL de progesterona. Ótimo. Falei então das contraindicações de métodos anticoncepcionais combinados e falei das contraindicações para os DILs. Vamos falar agora então um pouquinho dos métodos anticoncepcionais irreversíveis: dura? vasectomia. Por que, que eu quero falar desse tópico? Porque a Unifesp gosta de cobrar. Sobre a lei que regulamenta esses métodos anticoncepcionais irreversíveis, a Lei 9.263. O que, que diz essa lei? Essa lei diz que quem pode fazer a contracepção irreversível são homens e mulheres com idade igual ou superior a 25 anos, ou, presta atenção nesse ou, que isso aqui que é o detalhe importante, é ou, não é e. É ou. Então, idade igual ou superior a 25 anos, ou dois filhos vivos. Além disso, uma outra situação seria quando a paciente tem risco de vida ou risco ao futuro concepto. Mas, nesse caso, tem que ser assinado por dois médicos. Para a gente indicar a laqueadura, a paciente tem que ter manifestação da vontade por escrito. É proibida a esterilização cirúrgica no parto ou aborto, a não ser nos casos de comprovada necessidade, como a gente viu aqui, quando tem risco de vida à mulher ou a futuro concepto, e nesse caso tem que ser assinado por dois médicos. É necessário um prazo de 60 dias entre a manifestação do desejo e o procedimento. É proibida a esterectomia ou forectomia. O método indicado para esses casos é a laqueadura. Além disso, se a paciente tem uma sociedade conjugal, é necessário a autorização de ambos os cônjuges. É necessária a assinatura dos dois. Ótimo. Vimos então os principais tópicos de planejamento familiar que podem cair nessa prova da Unifesp. Vamos passar agora para o segundo tema mais frequente da Unifesp, que foi o rastreamento do câncer de colo. Para falar de rastreamento do câncer de colo, vamos lembrar um pouquinho das lesões precursoras do câncer de colo. Aquelas lesões que são causadas pelo HPV. Quando o HPV provoca displasia do terço inferior do epitélio do colo do útero, a gente chama de nIC 1. Quando o HPV provoca displasia dos dois terços inferiores do epitélio do colo do útero, a gente chama de nic 2. E quando o HPV provoca displasia de toda a espessura do epitélio do colo do útero, a gente chama de nic 3, mas nesse caso não há invasão da membrana basal. Então a gente chama de nic 3 ou carcinoma in situ. A gente considera que é carcinoma invasor quando a displasia ultrapassa a membrana basal. E essa classificação, que é a classificação de Richard, é um pouquinho diferente da nossa nomenclatura brasileira. Vamos ver como que uma se relaciona com a outra. Pela classificação de Richard, o NIC1 seria a nossa lesão de baixo grau. O NIC2 e o NIC3 seria a nossa lesão de alto grau. E o carcinoma invasor seria o carcinoma invasor. Sabendo disso, agora a gente pode prosseguir mostrando a conduta frente às alterações do Papa Nicolau que a gente deve ter de acordo com a diretriz do Ministério da Saúde. Isso daqui cai demais nas provas, já caiu no Unifesp nos últimos cinco anos, pode cair de novo você tem que saber qual que é a conduta frente a cada alteração do Papa Nicolau. Presta atenção nessa tabela e, com isso, você vai conseguir matar essas questões. Se a paciente apresenta um resultado de ascos, a conduta vai depender da idade dela. Se ela tiver menos de 25 anos, a conduta repetir o papo em 3 anos. Se ela tiver entre 25 e 29 anos, a conduta é repetir o papo em um ano. E se ela tiver 30 anos ou mais, a conduta é repetir o papo em seis meses. Agora, se a paciente tiver um resultado no PAPA de asc ou de células glandulares atípicas, possivelmente não neoplásicas ou que não se pode afastar a lesão de alto grau, ou de células atípicas de origem indefinida, possivelmente não neoplásicas ou que não se pode também afastar a lesão de alto grau, para todos esses casos eu preciso solicitar, encaminhar a paciente para colposcopia. Continuando. Se a paciente apresentar um PAPA com resultado de lesão de baixo grau a conduta também vai depender da idade da paciente. Se ela tiver menos de 25 anos, a conduta é repetir o papa em 3 anos. Se ela tiver 25 anos ou mais, aí a conduta vai ser repetir o papa em 6 meses. Agora, se o Papa Nicolau da paciente apresentar resultado de lesão de alto grau, ou lesão de alto grau que não pode afastar a microinvasão, ou carcinoma escamoso invasor, ou adenocarcinoma incito invasor, a conduta vai ser. Encaminhar a paciente para a colposcopia. Vamos resumir tudo o que eu falei. Com esse esquema aqui, você consegue matar essas questões. Quando que a gente vai repetir a citologia? Se a paciente tiver um resultado de papa de ascos ou de lesão de baixo grau. Quando que eu vou encaminhar a paciente para a colposcopia? Quando ela tiver um resultado de papa de asc -H, de lesão de alto grau, de alteração de células glandulares, de adenocarcinoma in situ invasor. De lesão de alto grau que não pode excluir microinvasão. Quando a paciente tiver qualquer atipia e tiver alguma imunosupressão, por exemplo, se ela for HIV, quando ela tiver dois resultados de ascos consecutivos, ou quando ela tiver dois resultados de lesão de baixo grau consecutivas. Aí, nesse caso, a gente vai precisar encaminhar a paciente para a coposcopia para fazer uma biópsia dirigida. Ótimo. E. Como que eu vou decidir o tratamento dessas pacientes? Como que eu trato as lesões precursoras, as neoplasias O Meu tratamento vai depender do tipo de neoplasia intraepitelial, se é 1 NIC2 ou NIC3, e da localização dessa lesão. Por que é, que é importante eu saber se é NIC1, NIC2 ou NIC3? Porque o NIC1 tem uma baixa taxa de progressão para malignidade. Então eu posso escolher o segmento ou pensar até num tratamento destrutivo se for uma lesão mais externa. O NIC3 tem uma alta taxa de progressão para malignidade. Então, nesse caso, eu vou ter que levar em consideração: se a paciente já tem prole constituída, a localização da lesão também é muito importante. Se for uma lesão mais externa, eu posso até pensar num tratamento destrutivo. Se for uma lesão mais próxima do canal indo-cervical, eu preciso pensar em ressecar a lesão para ver até onde essa lesão atinge. Além disso, se a paciente tiver uma lesão de alto grau. É muito importante que eu faça a ressecção total dessa lesão, para ter uma, uma real avaliação da extensão dessa lesão, para ver se realmente só é uma lesão de alto grau, se é só um NIC-3, só um carcinoma in situ, ou se tem alguma área de invasão ali adjacente. Então, é bastante importante para esses casos a gente pensar mais no tratamento de ressecção, no método excisional. O método excisional para esses casos é a exérese da zona de transformação ou. A conização. Exérese de zona de transformação pode ser do tipo 1, tipo 2 ou tipo 3, dependendo do tamanho da extensão do canal que a gente estiver ressecando. Mas, prefeito de prova, considere que exérese da zona de transformação e conização é a mesma coisa, são sinônimos. Porque, em geral, as provas consideram como sendo sinônimos mesmo. E, para NIC3, a conduta indicada vai ser, então, a conização. Ou a exérise da zona de transformação. Porque, para esses casos, é muito importante que a gente tenha uma equis da lesão para avaliar a real extensão da lesão, para avaliar se não tem nenhuma área de invasão ali adjacente. Legal, estrategista? Então vamos dar para o segmento. Falei agora do rastreamento do câncer de colo. Vou falar agora de um outro tema muito frequente na prova do Unifesp. Quase certeza absoluta que vai cair nessa próxima prova, que são os prolapsos genitais. Para falar de prolapso genital, eu preciso começar falando do pop kill A UNIFESP adora o pop que É a classificação dos prolapsos genitais. Vamos ver como que é feita essa classificação. Para fazer o pop kill a gente precisa analisar os pontos. BA, que está localizado na parede vaginal anterior, compartimento anterior, e quando está prolapsado, refere que a paciente tem uma cistocele Precisamos analisar o ponto BP, que está localizado na parede vaginal posterior, e que, quando está prolapsado, refere que a paciente tem uma enterocele ou uma retocele. Precisamos analisar o ponto C, que é o colo do útero, e o ponto D, que é o fundo de saco. E, quando estão prolapsados, referem que a paciente tem um prolapso de comportamento apical, ou um prolapso uterino, ou um prolapso de cúpula vaginal. A nossa referência. É o ímã, que é o ponto zero. Quando as estruturas estiverem internas à vagina, vão ter resultados, valores negativos. Quando estiverem para fora do ímã, vão ter resultados positivos. Então, novamente, os pontos que você deve prestar mais atenção são ponto BA, ponto BP, ponto C e ponto D, localizados desse jeitinho no nosso jogo da velha. Os valores normais de BA seriam B, seriam menos 3, quando não tem prolapso. BP também menos 3 quando não tem prolapso. C, geralmente menos 8. D, geralmente, menos 10. E aqui, nesse caso, a gente considerou o comprimento total da vagina igual a 10 centímetros. Como que a gente estadia o prolapso da paciente? A gente estadia seguindo essa tabela. O estágio zero é sem prolapso. Quando para o ponto D, a gente só vai considerar prolapso se a diferença entre D e o valor negativo do comprimento total total da vagina for maior que 2 centímetros. Então, olha só, vamos dar um exemplo para você entender. Que nem no nosso jogo da velha, se o comprimento total da vagina for 10 e o ponto D estiver em menos 8, a gente considera que a paciente não tem prolapso, porque a diferença é de até 2 centímetros. Dando segmento, a paciente vai ter um prolapso estágio 1, quando o ponto B, A, B, P, C ou D, Estiver a menos de menos 1 um centímetro do ímen, Antes de menos 1 um centímetro do ímen. Estágio 2. Quando a paciente tiver o ponto B, A, B, Entre menos 1 um e mais 1 um centímetro do ímen. Prolapso. Estágio 3. Quando o ponto B, A, B, tiver ultrapassado mais 1 um centímetro do ímen. Mas tiver... Com menos que a diferença de CVT menos 2, ou seja, no nosso caso, tiver antes do mais 8. E por último, estágio 4 é o prolapso total, quando o BA, BP, COD ficou além de CVT menos 2, ou seja, além de mais 8 aqui no nosso caso. Esse aqui é o prolapso total. Ótimo. Vimos como que a gente classifica os prolapsos de acordo com o pop-kill. Muito grande a chance de cair na sua prova da Unifesp. Agora vamos ver como que a gente trata. A gente pode fazer o tratamento conservador daquelas pacientes que não têm condições cirúrgicas, quando elas têm idade muito avançada ou quando elas têm alguma comorbidade grávida ou múltiplas comorbidades. Para esse caso, a minha primeira opção de tratamento conservador seria os pessários. Que é indicado para todos os tipos de prolapso, todos os graus de prolapso. Também tem a opção da fisioterapia, que seria indicada para os casos de prolapso estágio 1 ou 2 somente. Mas quando a paciente tem condições de tratamento cirúrgico, eu vou decidir o tipo da cirurgia de acordo com o compartimento que tiver afetado. Então se a paciente tiver um comprometimento um, um de compartimento anterior, ou seja, uma cistocele, eu vou fazer uma copoplastia anterior. Se ela tiver um comprometimento de compartimento posterior, ou seja, uma retocele ou uma enterocele, eu vou fazer uma copoplastia posterior, ou seja, se ela tiver comprometimento de compartimento posterior, ela vai ter alteração no ponto B. -B. Se ela tiver comprometimento de compartimento anterior, ela vai ter uma alteração no ponto B A. Por último, se ela tiver um comprometimento de compartimento apical, ou seja, o ponto C ou o ponto D vão estar para fora do seu ponto normal. Aí o meu tratamento indicado vai ser esterofixação, fixar o útero lá em cima, ou corpo fixação, se a paciente já for esterectomizado, ou a esterectomia, num caso de prolapso uterino total, caso a paciente deseje, assim, fazer a esterectomia. A gente tira o útero e conserta aquele prolapso uterino total. Uma outra opção de tratamento é o tratamento obliterativo. Uma outra opção de tratamento cirúrgico é o tratamento obliterativo. E nada mais é do que fechar por completo a vagina. Esse tratamento é indicado para aquelas pacientes que não conseguem ser submetidas, que não podem ser submetidas a cirurgias longas. Então, aqui eu poderia fazer um procedimento cirúrgico mais rápido e menos morto. Mas eu só vou fazer isso para pacientes que não conseguem mais ter vida sexual ativa ou que não têm não querem mais ter vida sexual ativa. Então, geralmente, são aquelas pacientes mais idosas e não têm mais vida sexual ativa, que tem muitas comorbidades. Aí eu posso indicar a obliteração, o fechamento da vagina. Ótimo. Falei então dos prolapsos genitais, grande chance de cair na prova da Unifesp. Vamos falar de um outro tema que pode também cair na Unifesp, que também foi muito frequente, que é a incontinência urinária. O que é incontinência urinária? É quando a paciente perde urina. Involuntariamente. Eu tenho, basicamente, mais frequentemente, dois tipos de incontinência urinária. A incontinência urinária de esforço, que é quando a paciente perde a urina a é esforço, quando ela tosse, quando ela anda, quando ela corre, quando ela sobe escada. Ou a incontinência urinária de urgência. E aqui é muito importante você prestar atenção. Caiu todo ano no Unifesp nos últimos cinco anos incontinência urinária de urgência. E o que, que é incontinência urinária de urgência, então? Vamos prestar atenção para você acertar, caso caia nesse próximo ano. Incontinência urinária de urgência é a perda involuntária de urina, acompanhada ou precedida imediatamente por uma sensação de necessidade iminente de urinar. Então, a gente configura a bexiga hiperativa, quando a paciente tem conjunto de sinais e sintomas associados à urgência miccional, é esse sintoma que define a síndrome, que pode ser acompanhado de aumento da frequência urinária e de noctúria. Se a paciente fizer o estudo urodinâmico e aparecer no estudo urodinâmico contrações involuntárias não inibidas do detrusor, a gente caracteriza a hiperatividade do detrusor. Então toma cuidado que são coisas um pouco diferentes, relacionadas à mesma patologia, mas coisas um pouco diferentes. A gente considera bexiga hiperativa quando a paciente tem aquela urgência urinária, que ela tem aquela vontade enorme de ir no banheiro, mas ela não consegue segurar o xixi e ela perde urina antes de chegar no banheiro. Aí já praticamente já categorizou a incontinência urinária de urgência, a bexiga hiperativa. Mas para eu dizer que ela tem hiperatividade do detrusor, eu preciso ter um estudo dinâmico com contração involuntária do detrusor Dando segmento, eu preciso dizer que o diagnóstico da incontinência urinária de urgência é clínico e é caracterizado pela presença de urgência miccional. É esse o sintoma clássico que define a doença. Mas é obrigatório sempre nesses casos eu fazer uma urina 1 e uma urocultura para afastar infecção urinária, porque infecção urinária pode ser também uma causa dessa urgência miccional. Como eu disse, essa urgência miccional pode ser acompanhada de aumento do número de frequência, do número de, é, da frequência urinária e também noctúria. Como que eu trato a incontinência urinária de urgência? Minha primeira opção é o tratamento comportamental e a fisioterapia. Se não der certo, minha primeira escolha de tratamento medicamentoso são os anticolinérgicos. Seguido pelos antidepressivos tricíclicos e os agonistas beta-3 adrenérgicos. Como que eu vou fazer a diferenciação entre a incontinência urinária de urgência e a incontinência urinária de esforço? Então, na incontinência urinária de urgência, eu tenho urgência, eu tenho aumento da frequência urinária e eu não tenho perda aos esforços. O meu volume de perda urinária em cada episódio é grande. A paciente frequentemente não consegue chegar no banheiro. Ela perde urina antes de conseguir chegar no banheiro. E ela precisa acordar à noite para urinar. Agora, na incontinência urinária de esforço, a paciente não tem perda de urgência, não tem aumento da frequência urinária, mas ela perde urina aos esforços. O volume de perda urinária em cada episódio costuma ser pequeno. Ela consegue chegar ao banheiro para urinar e ela não precisa acordar à noite para urinar. Por outro lado, se a paciente tiver sintomas das duas incontinências urinárias, se ela tiver sintomas de perda de urina nos esforços e de perda de urina na urgência, urgência miccional, aí essa paciente vai ter o que a gente chama de incontinência urinária mista. Porque ela tem incontinência urinária de esforço mais incontinência urinária de urgência. É bastante importante levar isso em consideração também. Mas presta atenção na incontinência urinária de urgência, caiu. Praticamente todo ano, nos últimos cinco anos, a Unifesp adora perguntar sobre esse assunto. Por último, para terminar nossa revisão de véspera, eu vou falar das fístulas urinárias. Como que a gente diferencia uma fístula vésico-vaginal de uma fístula uretero-vaginal? A fístula vésico-vaginal é a mais frequente, corresponde a 75% das fístulas. Ela é causada por uma lesão vascular da bexiga no momento da dissecção da bexiga em alguma cirurgia. Ela é caracterizada pela perda urinária involuntária em graus variáveis e não tem micção normal, porque a paciente perde urina da bexiga para a vagina continuamente e aí ela não vai urinar normalmente, porque ela já vai ter a bexiga esvaziada involuntariamente. Como que a gente faz o diagnóstico? Se eu introduzir azul de metileno numa, numa sonda via vesical, eu vou observar a saída de líquido azulado pela vagina, porque está saindo urina da bexiga para a vagina. E a fístula uretero vaginal? Ela tem uma incidência baixa. Muito menos frequente que a vésico vaginal. Ela é causada por secção, ligadura ou isquemia do ureter. Ela é caracterizada por uma perda urinária involuntária, mas as micções estão normais. Porque um dos ureteres. Continua funcionando normalmente e enchendo a bexiga normalmente. Quando a gente introduz azul de metileno na via vesical, a gente não vai ter perda de urina azulada. A urina vai ficar de coloração habitual, porque não tem vazamento de urina da bexiga para a vagina. Então, a urina continua amarelada normal, não vai ficar azulada. Legal! Abordei rapidamente então as fístulas, porque foi tema frequente nos últimos anos, pode cair de novo. Pessoal, era isso que eu tinha para falar. Abordei os principais tópicos da prova do Unifesp. Acredito que pode cair de novo. Boa sorte na prova. Estamos torcendo por vocês e muito. Muito obrigado pela atenção. Um abração. Detonem lá na prova. Até uma próxima. Um abraço. Olá, estrategistas, sejam muito bem-vindos. Estamos aqui para a revisão de véspera da Unifesp. Eu sou a professora Natália Carvalho, sou professora de Obstetrícia aqui do Estratégia Média. E eu, junto com a professora Marina e com a professora Ana, a gente faz parte do time de Obstetrícia aqui do Estratégia Média. Então, se você tiver qualquer dúvida sobre obstetrícia aí nessa reta final... Por favor, não deixem de conversar com a gente. É, falem com a gente no Fórum dos Alunos, falem com a gente aqui no chat é, do YouTube, nas nossas redes sociais. A gente está 100% disponível. Para ajudar vocês em qualquer dúvida que vocês tiverem com obstetrícia, tá? Então, hoje eu preparei aqui para vocês a revisão de véspera da Unifesp. Então, eu coloquei aqui: é, a gente já teve a premonição, a gente já teve a hora da verdade, que também são revisões. E aqui nessa revisão de véspera, a gente vai falar sobre dois temas muito importantes na, na obstetrícia, na Unifesp. Que eu quero que vocês é, tenham bem fresco na cabeça de vocês, tá? Se vocês ainda não curtiram esse vídeo, se vocês ainda não se inscreveram no nosso canal, esse é o momento para vocês fazerem isso. Se inscrevam no nosso canal, assim vocês não vão perder nada, nenhuma novidade que a gente tem aí para vocês. A gente está com muito, muito evento no nosso canal do YouTube. Então, acessem nosso canal, se inscrevam no nosso canal, acionem o sininho. Para que vocês não percam nada nessa reta final aí das provas de residência médica, tá? Então, voltando aqui, como que a gente sabe, né, quais são os temas que a gente que tem mais chance de cair nas provas? A gente faz a engenharia reversa, então a gente olha todas as questões que ocorreram nos últimos anos, então aqui a gente avaliou as questões dos últimos cinco anos e a gente observa quais são os temas mais prevalentes. Então, na Unifesp, o que, que a gente teve de temas mais prevalentes? Então, a gente teve trabalho de parto prematuro e doenças infecciosas na gestação que foram os temas mais prevalentes na Unifesp, a gente já falou sobre esses temas na hora da verdade e na premonição. Então se você não assistiu a nossa hora da verdade, a nossa premonição, ela tá disponível aqui no canal do YouTube. Então se você não assistiu, assiste a nossa hora da verdade, assiste a nossa premonição da Unifesp, porque se você assistir essas três revisões, então Premonição, Hora da Verdade e agora, hoje, a revisão de véspera, vocês vão ter assistido todos os temas mais prevalentes que caíram na Unifesp, tá? Então, a gente falou também sobre partograma. Hoje, a gente vai falar sobre sangramento da primeira metade. Porque, embora seja. Nos últimos cinco anos, o quarto tema mais prevalente. Se a gente pegar os últimos dez anos da Unifesp, as, o sangramento da primeira metade foi o tema mais prevalente. Então a Unifesp sempre gostou desse tema. A, esses últimos cinco anos diminuiu um pouco a prevalência, mas mesmo assim é aí, está entre os top cinco dos temas mais prevalentes da Unifesp. Então hoje a gente vai falar sobre sangramento da primeira metade. Além disso, os distúrbios hipertensivos da gestação, que a gente também falou na premonição, diabetes da gestação, a gente falou também na hora da verdade, gestação múltipla também falando falamos. Hoje a gente vai falar também sobre assistência ao pré-natal, tá? Então, esses são os temas mais prevalentes da Unifesp, todos esses temas a gente conversou. A gente também falou sobre rotura de membrana, sobre hemorragia pós-parto, sobre abortamento de repetição, sangramento da segunda metade. Então, a gente falou sobre todos esses temas nas nossas revisões aqui para a Unifesp. Então, se vocês perderam alguma, corre lá que ainda dá tempo. Então, passa mais umas horinhas aí assistindo as nossas revisões, porque vale a pena que a, o pessoal da obstetrícia, que a gente caprichou nas revisões para vocês, para que vocês é, não deixem de acertar nenhuma questão por conta disso, tá? Então, hoje a gente vai falar sobre sangramento da primeira metade e sobre assistência ao pré-natal. Tá? Então vamos começar. Vamos começar aqui sobre sangramento da primeira metade. Então toda vez que a gente tem um sangramento na primeira metade a gente tem que pensar em três patologias. A gente tem que pensar em abortamento, a gente tem que pensar em gestação ectópica e a gente tem que pensar em mola. Então a gente vai falar sobre essas três patologias hoje aqui com vocês, tá? Então primeiro vamos falar sobre abortamento. Então a gente tem diversas formas clínicas de abortamento e aqui eu fiz um resuminho para você. Falando das, de todas as formas clínicas de abortamento e o que, que a gente espera, tanto no exame físico como na ultrassonografia. Então, uma ameaça de aborto, o que, que a gente espera? A gente espera um sangramento discreto, um colo fechado e na ameaça de, de aborto a gente tem embrião vivo, tá? E no abortamento inevitável, no abortamento em curso, a gente já tem um sangramento maior, um sangramento em moderada ou, a, ou a, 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 a grande intensidade. É um colo pérvio, por isso que é um abortamento inevitável, porque o colo já está pérvio, então a gente não consegue mais evitar esse aborto, tá? E a gente pode ver no ultrassom um hematoma subcoriônico ou um saco gestacional mais baixo. Já no abortamento completo é aquele abortamento que já ocorreu. Então o que, que a gente vai ver? A gente já vê que o sangramento já diminuiu. Então ela teve um sangramento intenso e depois diminuiu. O colo ele já fechou e a gente observa um endometrio fino, um eco endometrial menos do que 15 milímetros. Então aí é um abortamento completo, um aborto que já ocorreu, tá? Um abortamento incompleto é aquele abortamento que a gente vê moderada ou é moderada a grande intensidade. A gente vê um colo que ainda tá pérvio e no, no ultrassom a gente vê um um eco endometrial maior do que 15 milímetros. Geralmente é um eco endometrial heterogêneo. Então a gente viu que teve um abortamento, né? Então já não tem mais saco gestacional, já não tem embrião, mas ainda tem restos ovulares. Então a gente tem um eco endometrial maior do que 15 milímetros e um colo ainda tá perto Então a gente chama isso de abortamento incompleto, tá? Em relação ao abortamento retido, então a gente tem um sangramento discreto ou ausente, um colo fechado. O que, que a gente vê no ultrassom? A gente ou vê um saco gestacional maior do que 25 milímetros, sem embrião ou sem vesícula butelínica ou a gente vê um embrião mais do que 7 milímetros, mas sem batimentos. Então, tanto o embrião mais do que 7 milímetros sem batimento, ou, ou um saco gestacional maior do que 25 milímetros sem embrião vesícula vitelínica, isso mostra pra gente que essa gestação não evoluiu. Então, a gente considera isso como um abortamento retido. Então, é certo a gente falar em abortamento retido, quando a gente tem um saco gestacional maior que 20 milímetros, a gente também fala em a gestação anembrionada ou uma gestação não evolutiva, tá? Então, esses são os critérios para a gente falar em gestação não evolutiva, para a gente falar em gestação anembrionada ou em abortamento retido, tá? E o abortamento infectado? Então, no abortamento infectado, a gente geralmente tem febre, secreção fétida, a gente pode ter um colo pérvio, e geralmente é um, colo, um, uma, um, um toque doloroso, a mobilização, um colo doloroso, à mobilização. A gente vê a restos ovulares e um endométrio heterogêneo. Mas a principal característica aqui é febre e secreção fétida, tá? E um histórico aí de uma tentativa de aborto, então... É, tem toda um, a parte social por trás disso, tá? Então, aqui eu fiz um, um resuminho para vocês, para vocês conseguirem identificar as formas clínicas. Então, vamos conversar junto. Então, primeira coisa, a gente faz um ultrassom. Então, a gente tem uma gestante com sangramento, a gente faz um ultrassom. Aí, eu, a primeira pergunta é: tem saco gestacional? Se não tiver saco gestacional, a gente vai olhar para o eco endometrial. Se o eco endometrial for menor do que 15 milímetros, a gente está diante de um abortamento completo. Se o eco endometrial for maior do que 15 milímetros, a gente está diante de um abortamento incompleto. Então, como eu disse, o abortamento completo, o colo geralmente é império, e o abortamento incompleto, o colo geralmente é pérvio. Aí agora, se a gente tiver saco gestacional, qual que é a segunda pergunta? É se tem embrião. Se a gente não tem embrião e a gente tem um diâmetro médio do saco gestacional maior do que 25 milímetros, a gente está diante de uma gestação adembrionada ou um abortamento retido. Aí agora, se a gente tiver embrião, a gente precisa ver qual que é, se, se esse embrião tem batimento cardíaco ou não. Se esse embrião tiver com mais do que 7 milímetros, é obrigatório que esse embrião tenha batimento cardíaco. Se não tiver batimento cardíaco, a gente está diante de um óbito embrionário, de um abortamento retido. Se tiver aborto, é, batimento cardíaco e tiver sangramento, a gente está diante de uma ameaça de aborto, tá? E se a gestação. E se a gente não. Se a gente tiver uma. Um ultrassom, mas que o diâmetro for menor do que 25 milímetros, ou com comprimento cabeça-nádega, nádega, for menor do que 7, a gente pode estar tá diante de uma gestação incipiente, e não de uma gestação não evolutiva. Então, é o que, que a gente tem que fazer? A gente tem que repetir essa ultrassonografia para ver se é uma gestação que vai evoluir ou se vai ser uma gestação não evolutiva, tá? Lembrando que quando o colo está pévio, a gente também. Opa! Quando o colo está pévio, a gente também tem que pensar espera aí desculpa quando o colo tá perto a gente também tem que pensar em abortamento inevitável ou abortamento em curso e quando a gente tem febre a gente tem que pensar no abortamento infectado então vocês seguindo isso primeiro vendo saco gestacional depois vendo o embrião depois vendo batimentos vocês vão conseguir identificar todas as formas clínicas de abortamento, tá? E aí agora vamos, então, como eu falei para vocês, como que a gente faz o diagnóstico de abortamento? Então, é pela ultrassonografia pélvica transvaginal, tá? E aí a gente tem que sempre lembrar Desses dois parâmetros aqui, que são os parâmetros que vão indicar, que indicam mau prognóstico e que indicam uma gestação não evolutiva. Então, isso vocês têm que decorar, tá? Então, o embrião visível maior que 7 milímetros, sem batimentos, ou saco gestacional maior que 25 milímetros. Na ausência de embrião. Então, esses dois fatores indicam gestação não evolutiva e vocês precisam saber isso, tá? Além disso, eu quero que vocês saibam também sobre abortamento infectado. Então, abortamento infectado geralmente é uma complicação do abortamento retido ou da, de uma tentativa de abortamento que não deu certo. E aí, o que, que a gente vê? A gente vê dor, febre, saída de secreção purulenta pela vagina, taquicardia, útero doloroso e um colo geralmente pévio. Nos ultr no ultrassom a gente vê presença de restos ovulares e a conduta é antibiótico terapia e esvaziamento uterino. E qual que é a antibiótico terapia de escolha? Clindamicina mais gentamicina, tá? O esvaziamento a gente pode fazer por amil ou por curetagem, tá bom? Então sobre abortamento é isso que eu quero que vocês saibam, agora a gente vai falar sobre gravidez equitópica. Então como que é o quadro de uma gravidez equitópica? Então a gente tem dois quadros distintos, a gente tem um quadro quando a gravidez ectópica está íntegra. E a gente tem o quadro quando a gravidez ectópica está rota. Então, o que, que a gente vê? A gente vê dor abdominal, sangramento vaginal e atraso ou irregularidade menstrual quando a gravidez ectópica está íntegra. Quando a gravidez está rota, a gente tem uma dor muito mais forte, uma dor lancinante, uma dor aguda, súbita. E a gente tem sinais de choque hipovolêmico. E a gente vai ter também os sinais de hemoperitônio, de sangramento intraabdominal, que é o sinal de Lafonte que é aquele sinal que dá a dor subescapular e o sinal de Proust que é o grito de Douglas, então quando a gestante a gente faz o exame de toque a, ela, essa gestante ela tem muita dor na mobilização do colo, tá no, no fundo de saco é, como que a gente faz o diagnóstico? Então, o diagnóstico da gestação ectópica é pela ultrassonografia pélvica transvaginal, associada ao beta-HCG e ao exame clínico. Então, a gente precisa da ultrassonografia, do beta-HCG quantitativo e do exame clínico. O que, que a gente vê no beta-HCG? Se a gente tiver um beta-HCG de 2000, e a gente não visualizar saco gestacional, a gente tem grande chance de estar diante de uma gestação ectópica. Então, o normal é que com beta hCG de 2000, a gente já visualize um saco gestacional e além disso, o normal é que a gente tenha um aumento de pelo menos 35% em 48 horas. Do beta HCG. Então, se a gente tem isso, a gente está diante de uma gestação tópica. Agora, se a gente não tiver a presença de saco gestacional com beta HCG de 2000 ou se a gente não tiver um aumento de 35%. Do beta HCG em 48 horas, a gente tem grande chance de estar diante de uma gestação ectópica. Para a gente bater o martelo, a ah, beta HCG mais, mais ausência de, de saco gestacional intrauterino é 3.500. É, é então, se a gente tem um beta HCG de 3.500 e não tem saco gestacional, mesmo que seja um único beta HCG, a gente já pode bater o martelo aí que é uma gestação ectópica, tá bom? Ou é, um, é uma gestação. Que é um abortamento, né? Se essa paciente teve um sangramento intenso, se ela é, perdeu, é, teve saída de, de restos ovulares, mas se não, se ela teve um sangramento discreto e tem um beta HCG de 3.500 e não teve perda de restos ovulares, daí a gente está diante de uma gestação ectópica. Então, aqui um organograma para vocês saberem bem o diagnóstico. Então, beta HCG positivo, o que, que a gente vai fazer? Um ultrassom transvaginal. Se a gente tiver um saco intrauterino, a gente está diante de uma, de uma gestação tópica. Se a gente tiver uma cavidade uterina vazia, aí a gente tem que olhar os anexos. Se a gente tiver massa anexial visível, a gente está diante de uma gestação ectópica. E o que, que a gente vê nessa massa anexial? Embrião vivo ou anel tubário ou uma hematosalpinge, Tá? Se a gente não tiver massa anexial, a gente tem que olhar o beta HCG. Se o beta HCG for maior que 2.000, a gente está diante de uma, provavelmente, de uma gestação equitópica. Se a gente tiver um beta HCG abaixo de 2.000, o ideal é a gente repetir esse beta-HCG em 48 horas. Se a gente teve um aumento de mais de 35%, a gente está diante de uma gestação tópica inicial incipiente. Se a gente tiver um beta hCG aumentado em menos de 35%, a gente está diante de uma gestação tópica inviável ou de uma gestação equitópica, tá? E aí qual que é a conduta diante de uma gestação equitópica? Então a gente tem a conduta expectante, a gente tem a conduta medicamentosa, que é com metrotexato, e a gente tem a conduta cirúrgica, que é ou por laparotomia ou por laparoscopia. Então quando que a gente vai fazer a conduta expectante? Então, para a gente fazer conduta expectante, a gente precisa ter um declínio do beta-HCG em 24 e 48 horas. Os valores do beta-HCG tem que estar abaixo de 2.000 e isso varia muito. Na Unifesp, a gente aceita abaixo de 2.000. Ausência de embrião vivo, estabilidade hemodinâmica, diâmetro da massa menor do que 5 centímetros e desejo reprodutivo. E aí, quando que a gente vai considerar o uso de metrotexato? a paciente tem que também ter estabilidade hemodinâmica, o saco gestacional tem que, sabe, tem que ser, desculpa, é, o saco gestacional não, a massa, né, não é saco gestacional, é a massa, tá? A massa anexial tem que ser menor do que é, 3,5 milímetros, beta HCG tem que ser menor do que 5 mil, ausência de dor abdominal, ausência de queda, então a gente observa um aumento, né, do beta-HCG, mas se a gente observar a queda, aí a gente tem que pensar numa, é, numa conduta expectante. Então, para a gente usar o medicamento, a gente não, não pode observar a queda, a gente tem que observar um aumento. Ausência de atividade cardíaca e desejo reprodutivo. Então, tem que decorar, principalmente, beta-HCG abaixo de mil, que não pode ter dor abdominal, que não, tem, não pode ter queda de beta-HCG e não pode ter atividade cardíaca. É, cardíaca fetal. E aí, a dose é de 50 miligramas por metros quadrados intramuscular. Depois que a gente fizer a medicação, né, o metrotexato intramuscular, a gente vai dosar o beta HCG entre os, é, no, se, no quarto e no sétimo dia. E aí a gente tem que observar uma queda de mais do que 15% do beta HCG entre o quarto e o sétimo dia. Se a gente observar essa queda, é que o tratamento foi ok, ok? Aqui, resumão. Da gestação ectópica, então, atraso menstrual, mais sangramento genital, mais dor pélvica, a gente vai fazer um beta HCG quantitativo. E aí, depois a gente vai fazer um ultrassom. Saco gestacional tópico, gravidez tópica. Ge gravidez tubária íntegra, aí a gente vai ter que ver o tamanho da massa. Se a massa for maior do que 5 centímetros, a gente vai pra, lá para a laparotomia. Se a gravidez for rota, sempre lá laparotomia ou laparoscopia. Massa tubária menor do que 5 milímetros, a gente vai dosar o beta hCG em 48 horas. Se a gente viu um aumento do beta hCG e a massa for maior do que 3,5, a gente vai para lá para a otomia. Se a massa for menor do que 3,5 com beta hCG aumentando, a gente vai avaliar o uso do metotrexato. Então quando que a gente vai poder usar metotrexato? Se o beta hCG ele for menor do que 5 mil, sem batimentos no cardíacos embrionários. Daí a gente vai usar a metrotrexate. Se a gente tiver um, um embrião vivo, a gente pode usar a metrotrexate local ou ir lá para a laparotomia. E se a gente tiver um beta-HCG acima de 5.000, a gente vai lá para a laparotomia. E se a gente tiver queda do beta-HCG e ele for abaixo de 2.000, a gente pode fazer conduta expectante, tá? Então, sobre, sobre gestação ectópica, é isso que vocês precisam saber. E agora vamos, por último, aqui falar de mole datiforme, tá? Então, a mole datiforme, ela pode ser completa ou incompleta ou parcial. E aí, quando que ela vai ser completa? Na, é, quando ela for completa, desculpa, ela vai ter um cariótipo diploide, então a maioria vai ser 46xx. Não tem embrião na, na mola completa, os níveis de beta-HCG são mais elevados, tá? E em torno de 15 a 20% evolui para formas malignas. Já na mola incompleta ou parcial, a gente tem um cariótipo triploide, então a maioria é 69XXX ou 69xx ou 69x. XY ou até tetraploide. A gente pode ou não ter embrião, a gente pode ter uma histologia que, que inclui trofoblasto no estroma e tem menor potencial de evolução para formas malignas, em torno de 5%. Então, na mola completa, a gente só tem cromossomo paterno e na mola incompleta, a gente tem cromossomo materno e paterno. Então, na mola completa, a gente teve um óvulo vazio que foi fecundado por um espermatozoide. Né, e aí ele duplicou, virou 46 x Ou na mola incompleta, a gente teve um óvulo normal que foi fecundado por dois espermatozoides, tá? Então, aqui o mnemônico para você: então, mola completa é diploide, então CD, mola parcial é triploide, então PT. Então, mola completa CD, diploide, mola parcial. PT triploide, tá? E aí, aqui um outro mnemônico para vocês decorarem aqui quais são os sintomas, é, os sinais e sintomas que a gente observa na mola. Então, a hiperchatice de mola, hiperdiperemese gravídica, C de cisto tecaluteínicos, H de HCG muito elevado, A de altura uterina maior do que esperada, TI, tiroide hipertiroidismo, C de cachos de uva e de eliminação de vesículas, e D de DEG abaixo de 20 semanas e mola. Então, hiperchatice da mola, para vocês não esquecerem da hiperemesis, dos cistos tecloteínicos, do HCG muito elevado, da altura uterina maior que o esperado, da, do hipertiroidismo, cachos de uva, eliminação de vesículas e de DEG abaixo de 20 semanas, tá? Então, sobre mola... É isso também que, que eu queria que vocês soubessem da parte clínica. E aí, então, como que a gente vai fazer o diagnóstico? Então, o diagnóstico: a gente vai observar, então, um útero maior do que o esperado e principalmente um beta-HCG quantitativo maior do que 200 mil. A gente também observa um TSH diminuído porque a gente. É, nessas gestantes, elas têm hipertiroidismo. No ultrassom, o que, que a gente vê? Se o ultrassom for muito precoce, a gente vai ver imagem muito semelhante a restos placentários, mas se o ultrassom for tardio, a gente vai ver flocos de neve ou cachos de uva, como essa imagem aqui, uma imagem que é cobrada bastante nas provas de residência médica, aí para vocês saberem interpretar. Então, quando vocês verem uma, umas imagens com múltiplas vesículas e um beta HCG positivo, vocês têm que pensar em mola, ok? E aí qual que é a conduta? Internação, esvaziamento uterino, de preferência aspiração a vácuo, porque diminui a chance de perfuração intrauterina. E a gente só vai fazer esterectomia se a mulher tiver mais de 40 anos e prole constituída, tá? E aí como que é o segmento pós-molar? Que isso também é cobrado nas provas de residência? Então no segmento pós-molar a gente tem que fazer a dosagem seriada de beta-hCG no começo semanal ou quinzenal, a maioria das vezes semanal, até negativar. Após três semanas com beta-hcg negativo, daí a gente passa a mensal por seis meses e aí só depois que o beta-hcg negativar que a gente pode liberar para nova gestação, tá? É obrigatório o uso de contraceptivo, pode usar o hormonal oral combinado, não tem problema. O dia que só deve ser desencorajado, porque aumenta o risco de perfuração, hemorragia e infecção. Então os demais métodos todos podem ser utilizados, tá? Então e a última coisa é quando que uma mola, que a gente vai fazer o diagnóstico de uma neoplasia trofoblástica gestacional, quando que uma mola vai virar uma neoplasia trofoblástica gestacional. Então, no acompanhamento pós-molar, se a gente observar um aumento de mais de 10% do beta-gastesia em três dosagens, 1, 7, 14 dias, a gente está diante aí de uma neoplasia trofoblástica gestacional, se a gente tiver um beta-HCG em pla platô. Então, o que, que é isso? Quatro valores em três semanas mantendo o mesmo platô, né, o mesmo nível. Doença metastática em mulheres em idade reprodutiva, resultado de estudo patológico de neoplasia trofoblástica gestacional ou um beta-HCG elevado depois de seis meses, tá? Então, curva de HCG em platô, curva de HCG em ascensão mais que 10%, presença de metástases ou diagnóstico, de histológico de neoplasia trofoblástica gestacional, tá? Então, sobre mola é isso que eu quero que vocês saibam. Ixi, meu tempo já se esgotou, pessoal. Eu queria muito falar sobre pré-natal. Eu vou deixar os slides aqui para vocês. Eu quis falar bem sobre é, o, sangra, o sangramento da primeira metade, porque é um tema que a Unifesp gosta muito. Tem muito professor lá que estuda os sangramentos da primeira metade. Então, é um tema que eu estou apostando aí que pode cair nas provas de vocês. Eu vou deixar a parte de pré-natal, que tem menos chance de cair, né? Mas eu acho que vale a pena vocês estudar. Eu vou deixar os slides disponíveis aí. Eles vão disponibilizar os slides do Telegram, então tem bastante coisa aqui sobre pré-natal. Então deem uma olhadinha nos slides sobre pré-natal e qualquer dúvida perguntem aqui para mim sobre a obstetrícia, que eu estou disponível. Para responder todas as dúvidas de vocês e não percam a nossa correção. Então, assim que sair a prova, assim que a gente tiver a prova disponível, a gente vai fazer a correção junto com vocês para a gente liberar o gabarito o mais rápido possível, tá? Então, não percam. Então, se vocês não curtiram esse vídeo, curtam esse vídeo, nos sigam nas redes sociais, a, a, é, entrem no nosso canal, se inscrevam no nosso canal, porque a gente tem um monte de coisa aí liberando gratuitamente para vocês, beleza? Muito obrigada pela atenção e a gente se vê aí nas próximas resoluções e na correção aqui da Unifesp, beleza? Muito obrigada pela atenção. Olá, estrategista! Eu sou a professora Clarissa Cerqueira, estou aqui hoje com vocês para a gente fazer a nossa revisão de véspera aí para a prova da Unifesp, então presta atenção, tá bom? Vamos aqui só repassar, vou botar aqui em tela cheia, a prevalência dos assuntos de infectologia, os assuntos mais cobrados nos últimos seis anos, HIV, 23% da prova da infectologia, dos assuntos da infecto, Tá? meningites e sepsi. Lembrando que a gente discutiu HIV na premonição, discutimos sepsi na hora da verdade e hoje vamos revisar aí meningites, tá bom? Fica ligado assistindo aí nossos eventos que tem muita coisa boa para vocês e muito assunto ainda para a gente revisar, tá? De outras Especialidades. Então, nossas apostas aqui são ba com base nesses tópicos que foram é, cobrados com mais frequência nos últimos anos, tá? Eu mesma que analisei todas as questões, todas as provas aí da Unifesp passadas, tá? E com isso, isso leva aí a gente chegar aqui hoje e fazer essa revisão de véspera com o assunto das meningites. Antes de a gente continuar aí com essa revisão, antes de nós continuarmos, aproveite. Para não só mostrar que você está gostando, não só da minha aula, que eu vou dar ainda, mas que você gostou das aulas dos outros professores, então deixa o seu like aqui no vídeo agora, pode logo seu celular em cima da mesa. Se você está vendo na TV, se não, pegue seu celular logo e dê um curta aqui nesse vídeo, porque isso mostra para gente que a gente tá no caminho certo, tá bom? Então, dúvidas também no chat, a gente fica acompanhando quem tiver à disposição também. E. Depois, dê uma fuçada no YouTube aí do Estratégia, que você vai achar muito vídeo legal que já aconteceu e muitos vídeos que ainda vão acontecer, várias outras transmissões que você vai lá e ativa o lembrete que o YouTube vai te lembrar quando tiver na hora de você assistir esse vídeo, tá bom? Super legal, eu super uso dessa estratégia também para assistir meus vídeos preferidos que ainda vão acontecer, tá bom? Então, com isso eu quero apresentar aqui também a equipe da Infecto. Estamos disponíveis nas redes sociais, aqui é o nosso Instagram. Quem tiver dúvida, pode falar com a gente, não pode ficar com dúvida. O Instagram do professor Bruno Buzo, o meu do professor Léo e do professor Sérgio. Somos quatro infectologistas, é a gente que faz tudo de material da infectologia para vocês. Então, a gente que faz material didático, a gente que faz, é, que corrige prova, a gente que faz questão inédita, a gente que faz tudo, tá bom? Da infectologia somos nós quatro, todos nós médicos infectologistas aí, preparando material para você, o melhor possível, tá bom? Então, hoje, na nossa revisão de véspera, vamos falar de meningites. Vamos fazer uma baita revisão e com isso é, vai te ajudar aí na sua prova já que é um assunto aí que cai na Unifesp. O que, que a gente tem? Quando a gente fala de meningite, você tem que lembrar principalmente da tríade, de dor de cabeça, febre e rigidez de nuca. Além disso, alguns outros sinais clínicos que a gente pode observar no paciente com meningite é o sinal de Brudzinski e o sinal de Kernig. Então, tem que lembrar um paciente que está, vamos lá, uma infecção na cabeça infecção, eu vou lembrar de febre, na cabeça eu vou lembrar de dor de cabeça, cefaleia e a rigidez de nuca, que faz parte da meningite, porque a meningite está inflamada. E você observa a rigidez de nuca também, com esses outros sinais clínicos, que é o de Brudzinski, que é o que? Você faz a flexão do pescoço e o paciente, ele vai lá e levantar as pernas, tá bom? Aqui, vai levantar as pernas, o joelho, melhor dizendo, e o sinal de Kern que você vai estar tá com a perna flexionada 90 graus e você vai esticar a perna e o paciente, ele vai Referir dom, tá bom? Então, esses são sinais. É assim que a gente vai mais triar e avaliar como hipótese diagnóstica meningite nos casos em que as questões aí botam caso clínico. Então, tem febre, dor de cabeça, rigidez de nuca, a presença de algum desses sinais. Você vai pensar em meningite. E essas meningites a gente pode diferenciar em agudas. E crônicas, vou botar aqui em tela achei esse slide para você ver comigo, tá? As meningites agudas são aquelas com menos de quatro semanas, e sua questão também vai te falar quanto tempo tem evolução dos sintomas. E das meningites agudas, a gente tem principalmente as virais são as mais comuns. Virais, principalmente pelos enterovírus, certo? Ah, e quais são os principais agentes de meningites? Meningite, primeiro, de todas as meningites são as virais e das virais são os enterovírus vírus. Aí ah, quem são os enterovírus? Vírus Coxsackie, ECovírus, poliovírus, são enterovírus, tá? Meningite linfomonocitária com meningite com predomínio de linfócitos. E os enterovírus aqui são os principais e também depois a gente chega aí num quadro de meningoencefalite, já tem envolvimento de encéfalo, a gente fala de herpes, tá? Mas eu vou falar mais para frente. E aqui a gente chega nas meningites agudas, temos as bacterianas, e a gente tem que lembrar dos principais agentes etiológicos, que com isso a gente chega no tratamento desses casos. Meningite neonatal, nos neonatos, a gente tem que lembrar de quem? Do canal de parto, porque o neonatal, ou oh, neonatal, o quê? A criança, o recém-nascido, ele passou pelo canal de parto. E o que, é que tem no canal de parto? Primeiro, tem Streptococcus agalacti, então tem o strepto do grupo B, e eu tenho as enterobactérias. Então, quem causa meningite aí nos neonatos? Strepto agalacti do grupo B e enterobactérias. Quando eu falo nas, nas pessoas aí entre acima de dois meses até os adultos, a grande maioria das pessoas, o que, que a gente tem? Temos três agentes principais: o pneumococo, o meningococo e o hemófilos influenza. São bactérias que geralmente colonizam a via aérea superior e em seguida vão lá e levam um quadro de meningite. E meningococo, ou o pneumococo, é uma bactéria gram positiva, o meningo e o são bactérias gram negativas, tá bom? E extremos de idade, estou falando aqui de idosos, além desses três que eu falei, eu tenho que lembrar de listéria, listeria monocitógenos, extremos de idade, gestantes e imunossuprimidos. E quando a gente fala de meningite bacteriana, eu estou falando de. Você tem que lembrar, meningite bacteriana é uma coisa muito mais aguda, muito mais intensa, muito mais grave. Eu tenho que lembrar de neutrófilo. Então, eu estou falando de um líquor que tem predomínio de neutrófilo, ao contrário da viral. Então, grande diferencial de meningite aguda é você olhar a celularidade. Se é linfomono ou se é predomínio de polimorfo. Se é predomínio de linfomono, meningite aguda, você vai lembrar de viral. Predomínio de neutrófilo, polimorfo, você vai lembrar de bacteriana. E quando a gente fala das meningites crônicas, ah, tá com uma dor de cabeça aí, já tem dois meses com dor de cabeça. Eu tenho que lembrar das doenças mais insidiosas. Que doenças são essas? Tuberculose, meningite por tuberculose. E a meningite fúngica, que é a meningite criptocócica que a gente lembra nos pacientes imunodeprimidos. Não digo só imunodeprimidos, eu digo pacientes com AIDS, que aí já é uma imunossupressão muito mais grave, tá bom? Então, meningite tuberculosa, a gente tem que lembrar em geral, tu em tuberculose. Como é que a pessoa se contamina, se infecta com tuberculose através da via respiratória? Então, alguns pacientes podem ter um quadro respiratório concomitante, avaliar sintomas pulmonares. Pacientes com HIV/AIDS também a prevalência é maior. É, lembrar que pode levar meningite de base de crânio e de paralisias é muito comum a paralisia do nervo abducente, a mais comum delas, tá bom? Na meningite tuberculosa, isso pode acontecer aí é, nesses casos. E na meningite fúngica o que você precisa mais saber? Primeiro, AIDS está associada a pacientes com AIDS e no exame do líquor você vai fazer a tinta da China e vai estar tá lá presença de leveduras. Pronto. Então, assim, sabendo o tempo de evolução da meningite, sabendo o resultado do líquor, você consegue diferenciar. Então, vamos lá, reforçando. Meningite aguda, linfomono eu vou pensar em viral, polimorfo bacteriana. Meningite Crônica, eu falei linfomono, eu vou pensar nas duas, então é tuberculose quanto criptocócica por levedura. Só que na de levedura, eu vou ter tinta da China positiva, coisa que não tem aí nas outras, porque são, não são por leveduras, tá? Então, óbvio. Linfomono aqui também, assim como as virais. Então, aqui é o líquido, tá? Vou botar aqui em tela cheia para você ver comigo. Meningite. É, nas meningites, a grande, a, a grande diferença aqui também na né, bacteriana, que a gente observa em gerar um líquido turvo. O mais comum aqui pode ser turvo também, mas é mais límpido, acrômico, na, na meningite viral é límpido. E o grande diferencial aqui, polimorfo nos outros todos, linfomono. Na meningite fúngica, a gente vai ver a tinta da China, deixa eu acrescentar aqui, tinta da China. E outros parâmetros importantes também que a gente avalia, que você precisa saber do líquor, principalmente, precisa saber a questão de celularidade, pleomorfismo com a prevalência das células, proteínas e glicose. São os parâmetros principais. Então, todos eles, são meningites, todos eles vão ter celularidade aumentada, certo? Todos eles vão ter proteínas tem uma diferença aqui que em geral nas meningites virais as proteínas são normais, nas outras as proteínas são aumentadas e a glicose na meningite viral em geral ela é normal nas outras ela é mais baixa tá bom então essa aqui são as principais diferenças entre as meningites e uma vez identificado um quadro de meningite a gente vai fazer o que a gente vai tratar são quadros graves e o tratamento ele se baseia nos agentes etiológicos por isso que é importante saber com base na epidemiologia, quais são os principais agentes etiológicos que você não decora o tratamento? Você consegue saber qual é? Então, assim, neonato, o que eu falei? Estrepto do grupo B, enterobactérias e extremos de idade, a gente tem o que? Listeria. Então, pensa aqui, o que a gente tem? Então, com isso, eu tenho que ter uma cobertura empírica inicial desses germes. Como é que eu vou ter uma cobertura desses germes? Pensando no raciocínio primeiro. Eu preciso de um agente para cobrir essas bactérias gram-negativas. As enterobactérias. Então, eu posso ter a cefotaxima ou um aminoglicosídeo, vai estar tá cobrindo essas bactérias gronegativas. E eu tenho que ter uma cobertura para a listéria e para a enterococo, que com um único antibiótico eu consigo ter essa cobertura, mas com um antibiótico que no caso é a ampicilina. Então, a ampicilina me traz a cobertura para a enterococo e para a listéria. Então, com isso, eu faço o meu esquema. Eu associo o cefotaxima, que é uma de terceira. Não posso usar a ceftriaxona em recém-nascidos, tá? Então, a gente usa cefotaxima com a cefotaxima com a associação com a ampicilina. Ou eu posso fazer a ampicilina com o aminoglicosídeo, que também dá no mesmo nível de cobertura, tá bom? Agora, nos adultos, eu tenho aqueles três patógenos principais, meningo, pneuma e hemófilos. Esses três patógenos têm somente um antibiótico. Com um antibiótico, melhor dizendo, eu consigo cobrir todos esses três. Isso é ótimo, eu não preciso fazer associação. E que antibiótico é esse? É a ceftriaxona. Só que numa dose dobrada da dose habitual, porque eu preciso que ele tenha uma concentração boa para penetrar em sistema nervoso central. Então eu vou fazer a dose de 2 gramas de 12 em 12, sendo que a dose habitual é 1 grama de 12 em 12 horas. E lembrando, meningococo é uma bactéria gram-negativa, é um diplococo gram-negativo. Então você pega o líquido, você faz o exame, a microscopia direta com a coloração de gram do líquido. Se você vê lá, ou se está descrito, diplococos gram-negativos, você tem que lembrar do meningococo. Das meningites bacterianas, é essa que você tem que lembrar. Então você lembra de Neisseria, Neisseria meningitides, N de negativo, é um diplococo gram-negativo, tá bom? E. Extremos de idade, já falei isso antes, a gente tem que cobrir listéria, então eu vou associar a ampicilina, coisa que aqui no, na, nos recém-nascidos a gente já associou, idosos eu vou fazer ceftriaxona e associar a <coughs> ampicilina, tá bom? Esse aqui é o principal, é o melhor dizendo, esse aqui é o tratamento aí principal que a gente usa para as meningites. Qual o tempo, qual a duração desse tratamento, porque em geral o tratamento ele... Se você for olhar aqui para todos esses germes, nos casos mais comuns dos adultos, é com a mesma medicação, mas o tempo de tratamento muda. Olha aqui comigo, meningococo a gente trata um tempo até mais curto, olha só, até 7 dias em adultos. Pneumo a gente trata um pouco mais longo. Hemófilos, de 7 a 10 dias, um tempo mais intermediário. E nas outras, né, nos outros patógenos, gram-negativos e listéria, pelo menos 21 dias. Então, o tempo de tratamento, apesar de ser o mesmo antibiótico, a gente faz um tempo de tratamento mais prolongado. Tá bom? Então, é, de meningite é isso que mais importa. Ah, só lembrando um detalhe: quando a gente fala de meningite pneumocócica, eu tenho que associar ao, ao tratamento a dexametasona, que é um corticoide para reduzir o risco. De perda auditiva, porque por conta da inflamação que pode acontecer decorrente da meningite pneumocócica, pode levar perda auditiva a gente faz aí é, corticoide nos primeiros dias de tratamento, tá bom? E uma coisa importante também quando a gente fala de meningite é saber as profilaxias. Então, das profilaxias das meningites bacterianas, pneumo pneumo a gente tem três meningites bacterianas principais: pneumo, meningo e imófilos. Dessas três, a meningite pneumocócica não precisa de profilaxia tive contato com alguém com meningite pneumocócica que tossiu na minha cara. Não tenho o que fazer, tá bom? Em geral pneumococo, as pessoas são colonizadas, não não adianta fazer profilaxia, porque não vai mudar desfecho. Teve contato, paciência, o ideal é que não tenha. Tá bom? Então a gente faz profilaxia para meningite meningocócica e meningite por hemófilos. E olha aqui as indicações. Meningite meningocócica, a gente faz profilaxia para os contatos próximos. Então, contatos próximos. E, principalmente, os profissionais de saúde que foram expostos às secreções, às gotículas, que é a principal forma de transmissão da meningite meningocócica. Quem são os contatos próximos? Em média, uma média, tá? São aquelas pessoas que ficaram por pelo menos de 4 a 8 horas por dia a uma distância por menos de um metro. Mas aí, isso é uma média. Então, quem é que a gente chama? Quem mora na mesma casa. Quem mora no mesmo dormitório, contactantes de creches, escola, criança fica lá o um dia todo na escola, tem com um monte de contactante. E os profissionais de saúde que estão lá. Mas, olha, os profissionais de saúde que estão diretamente expostos às secreções do paciente, tá bom? Por quê? Porque a bactéria não voa. Se você está no segundo andar e o paciente chegou no primeiro, não tem como você se contaminar, tá bom? O meningococo não voa, então... Só quem foi lá, a físio foi lá fazer uma aspiração do paciente, caiu gotícula no rosto dela. Pronto. Aí vai fazer profilaxia. Contato direto com gotícula. Agora você foi lá, você atendeu, usou os EPIs de forma adequada, não teve contato direto com gotícula? Tá tranquilo, certo? Não precisa. E como é que eu faço a profilaxia? Droga de escolha, Rifampicina. A Rifampicina vai fazer como se fosse uma dose mais, mais alta do que o habitual, assim. Certo? Seriam 600 miligramas duas vezes ao dia por dois dias. Tem tratamentos alternativos: dose única de ceftriaxona intramuscular ou dose única de cipro. Certo? São tratamentos alternativos. Para hemófilos é um pouco diferente. Olha aqui, em tela cheia. Como, quando é que a gente indica profilaxia? No domicílio, para os contatos próximos, de qualquer idade, mas que no domicílio tenha pelo menos uma criança com menos de 4 anos, que não foi vacinada ou foi parcialmente vacinada, ou uma criança imunocomprometida. Então, tem uma criança menor que 4 anos que não foi vacinada ou parcialmente vacinada, ou uma criança imunocomprometida, eu vou vacinar a casa toda, certo? É... Em creches e escolas maternais, quando dois ou mais casos de doença invasiva ocorreram em intervalo de até 60 dias. Aí está sugerindo um surto. E aí a gente vai também fazer essa profilaxia. E, neste caso, é só rifampicina, porém na dose de 600 miligramas, uma vez ao dia por quatro dias. No fim das contas, são quatro doses de 600 miligramas, tá? Só que aqui são quatro doses... De forma mais intensa em dois dias, e aqui são quatro doses por quatro dias. Essa é a grande diferença, tá bom? E por último, vamos é, revisar aqui a meningoencefalite herpética, que é a causa mais comum de meningoencefalite viral. E quando eu falei de causa de meningite, é interovírus, aqui é meningoencefalite. Aqui eu tenho envolvimento de encéfalo e envolvimento de meninge. O que, que isso quer dizer? Que eu tenho um quadro clínico mais amplo. Eu tenho. Pode ter rebaixamento do nível de consciência, que está tudo descrito aqui. Alterações agudas do comportamento e desorientação, coisa que na meningite, somente meningite, a gente não observa. Nesse quadro, é, o líquido pode ter ou não meningite, pode ser só uma encefalite. E o que a gente mais observa de padrão ouro para diagnóstico é o PCR para EPS no líquido. Fez o líquido, manda lá para pesquisar o material genético do vírus. Lembrando que ele pode ser falso negativo nos primeiros dias, logo no quadro mais agudo, tá bom? E outra coisa super importante, faz fazer o exame de imagem desse paciente, para a gente ver o encéfalo, precisa fazer uma ressonância, é o ideal, faça uma ressonância, o que, que é característico dessa meningoencefalite herpética? Realce temporal. Então, falou de uma meningoencefalite de um paciente, tem a alteração do comportamento, convulsionou, rebaixou o nível de consciência, fez uma ressonância, realce temporal, no realce logo temporal. Vou pensar na hora, ó, herpes, tem que lembrar. Tem Que fazer isso medular? Uma resposta medular tá bom. E no eletroencefalo, lentificação de ondas temporais, então é lobo temporal. Esse vírus herpes gosta do lobo temporal. Tratamento é o que temos para herpes: é a ciclovinha venoso. Tá bom, 10mg por quilo a cada 8 horas. E a gente faz por no mínimo duas semanas. Esse aqui é o tratamento da meningocefalite herpética. Com isso, eu fico por aqui. Gostou da aula? Deixa o seu like aqui no vídeo que a gente fica muito satisfeito com isso, muito feliz de saber que vocês estão gostando aí das nossas aulas. Um beijo, um abraço, até a próxima! Fala meu amigo, fala minha amiga, sejam muito bem-vindos à nossa revisão de véspera aqui da Unifesp. Eu sou o professor Bruno Souza e eu quero mostrar aqui o que é que caiu da dermatologia novamente, né, nos últimos anos aí, né, da prova da Unifesp. Então a gente já teve a nossa premonição que a gente falou de dermatoses vesicobolhosas, a gente já teve a nossa hora da verdade que a gente fez uma revisão extensa aqui sobre ranciíze. Hoje a gente vai falar de um tema que vem caindo muito nas questões aí da Unifesp né nos últimos anos que é melanoma tá então a gente vai fazer uma discussão aqui sobre melanoma fatores de risco de melanoma apresentação clínica e o mais importante aí que é a conduta como é que a gente conduz casos de melanoma porque a Unifesp gosta de perguntar isso tem grande chance de ter uma questão sobre melanoma aí na sua prova Perfeito? Então, começando a nossa discussão aqui, né, lembrar que o melanoma ele é o câncer de pele mais letal e que ele se origina dos melanócitos, que são essas células aqui que estão na, na, na pele, na camada basal, e que são as produtoras de melanina. Então, quando elas se proliferam né, de forma aí intensa e de forma maligna, nós temos o melanoma. Lembrar que os cânceres de pele mais comuns, eles derivam dos queratinócitos, que nós temos aí o carcinoma basocelular e o carcinoma espinocelular, tá? Mas a gente não vai falar deles hoje aqui, a gente vai falar de melanoma, que é o que vem caindo na prova da Unifesp, tá? Então, lembrar que o melanoma é um câncer de pele aí Agressivo com alto risco de metástase, principalmente metástase linfonodal. Então, o sítio mais comum de metástase do melanoma é linfonodo e, eventualmente, né, para metástase hematogênica para outros órgãos, como principalmente pulmão, fígado, sistema nervoso central. Tá? A gente precisa lembrar aí que a comete principalmente adultos entre 20 e 50 anos de idade, sendo que no homem o tronco, principalmente o dorso é o local mais comum, e nas mulheres os membros inferiores, principalmente as coxas, é o local mais acometido aí. Bom, fator de risco para câncer. Fator de risco para câncer de pele, de uma forma geral, são o quê? São aqueles indivíduos com pele clara, cabelo claro, olhos claros, que são os indivíduos que a gente chama de fototipo baixo. Outro fator de risco é exposição à radiação ultravioleta, principalmente a radiação ultravioleta B, cronicamente, né, constantemente. No caso do melanoma, o tipo de, de queimadura solar aqui, ou de exposição solar mais importante, é aquela intermitente, com quadros de, de exposição solar bastante aguda, com queimadura solar, formação de bolhas, esse é o principal é, fator de risco aí no caso de radiação ultravioleta para o melanoma. Outro fator de risco importante para o melanoma é a história pessoal ou familiar de melanoma. Então, se o um indivíduo já teve um melanoma, a chance dele ter um segundo melanoma é bem alta. E se ele tem um parente de primeiro grau que teve melanoma, tem uma história, tem uma possibilidade grande aí dele também ter um melanoma. Então a gente tem que ficar de olho nessas, nessa população, tá? Um Fototipo baixo, a gente já falou. Olha só, uso de câmera de, de bronzeamento artificial. Desde 2009 é proibido já pela Anvisa fazer bronzeamento artificial, porque aumenta o risco de câncer de pele. Doenças que têm um de, defeito no reparo do DNA, como o xeroderma pigmentoso, que é uma genodermatose em que o paciente não consegue reparar o DNA, tem maior chance de ter um melanoma. E olha só. Pacientes que têm múltiplos nevos, né, que têm múltiplas, as famosas pintas, né, popularmente conhecidas aí, quando tem mais do que 100, também tem um fator de risco aumentado para melanoma. Nevos atípicos, quando tem mais de 5. E aqueles indivíduos que têm nevo congênito gigante, né, que medem mais do que 20 centímetros, também tem um fator de risco aí, aumentado para melanoma. Beleza? Bom, importante a gente saber sobre melanoma é a clínica. Tá? A clínica para o médico generalista, que isso cai muito. Então toda vez que você estiver diante de uma questão que tem uma lesão pigmentada, uma lesão escurecida, você tem que aplicar a regra do ABCDE. E o que é que significa essa regra do ABCDE? Então, cada uma dessas letras é uma característica que a gente vai avaliar para saber se a lesão tem chance de ser maligna ou se ela é a maior chance dela ser benigna. Olha lá. Primeiro nós temos aqui o A de assimetria. Então a gente divide a lesão em, dois, em quatro quadrantes, ou divide ela ao meio, e compara os lados. Né, dessas lesões. Se a lesão ela for é, assimétrica, maior chance aí dela ser maligna. B de bordas. Então a gente desenha as bordas. Se as bordas forem irregulares, maior chance dessa lesão também ser maligna. Porque as lesões benignas geralmente têm bordas regulares. C de cor. Se a lesão tiver várias cores, então preto, marrom claro, marrom escuro, branco, vermelho, o paciente aí Maior chance de, a lesão tem maior chance e maior risco de ser maligno. D de diâmetro, então se a lesão pigmentada ela tiver mais do que 6 milímetros no seu maior diâmetro, maior risco de ser melanoma. E o E de evolução, a lesão que vem mudando de aspecto aí ao longo do tempo, crescendo, mudando de formato, também tem o um maior risco de ser melanoma. E quando a gente fala de melanoma, nós temos quatro tipos que a gente precisa lembrar, que é o extensivo superficial, o melanoma nodular, o melanoma lentiginoso o acral né, e o lentigo o maligno. Tá? Então são esses quatro tipos aí que a gente precisa conhecer e eu vou mostrar aqui a característica principal de cada um deles aí para a gente ir discutindo. Primeiro, extensivo superficial é o clássico, é o mais comum. Melanoma mais comum na população em geral é o extensivo, superficial e é ele que se apresenta aí nessa regra do ABCDE, né, com essa placa enegrecida, de crescimento assimétrico, com bordas irregulares, enfim, é o padrão, o protótipo aí dos melanomas. O segundo tipo mais comum é o melanoma nodular, que ele é um nódulo preto de crescimento rápido e ele foge à regra do ABCDE. Por quê? Porque ele tem bordas regulares e é Simétrico. E a característica dele, então, é ser esse nódulo enegrecido de crescimento rápido, como a gente está vendo aqui. Lembrar que ele é um melanoma que rapidamente invade a derme. Então, muitas vezes, quando a gente faz o diagnóstico, ele já tem uma espessura aí bastante importante, com maior risco de metástase. Terceiro tipo aqui que a gente vai falar é o. Lentigo maligno melanoma, ele é o mais comum em idosos e é exclusivo de áreas fotoexpostas. Então o que, que são áreas fotoexpostas? São áreas que estão expostas cronicamente à radiação ultravioleta. Então cabeça e pescoço, área de calvície de paciente né, de homem, calvo, braços que recebem radiação crônica ao longo do tempo, então ele só ocorre nessas áreas que tomam muito sol. Então, a gente está vendo aqui um paciente idoso, com essa mácula hipercrômica irregular, assimétrica aí na face, tá? Então esse é o lentigo maligno melanoma. E por último, mas não menos importante, nós temos o lentiginoso acral. E olha só, ele é o tipo mais comum em negros e asiáticos. Então anota aí, mais comum na população em geral, extensivo superficial. Mais comum em negros e asiáticos é o lentiginoso acral. Ele é um melanoma que ocorre exclusivamente na região palmo plantar ou região subungual, ou seja, nas palmas, nas plantas ou abaixo das unhas desses indivíduos. Então, a gente está vendo aqui, olha, um melanoma aqui do tipo lentiginoso acral na região plantar de um paciente. Então a gente lembra aí do nosso querido Bob Marley, né? O paciente negro que teve um melanoma subungual né? no, no pé e aí Acabou tendo um diagnóstico tardio, já teve metástase e infelizmente foi a óbito. Tá? Então, melanoma mais comum em negros e asiáticos, lentiginoso acral. Bom, agora a gente vai falar da conduta em melanoma, isso é super importante aí para sua prova, sua prova da Unifesp. Então, primeiro ponto é suspeitar de um melanoma, isso a gente já aprendeu a fazer. Suspeitou de melanoma através da regra do ABCDE. Então, beleza. Quando você suspeitou de melanoma, a primeira conduta que você tem que fazer é biópsia excisional com margens de 1 a 3 milímetros. Então, o que é biópsia excisional? É retirada completa da lesão. Então, você viu a lesão ali, ela mede 8 milímetros, você acha que é um melanoma, você tem que tirar toda aquela lesão mas não pode dar grandes margens, você vai dar margens aí bem pequenininhas, olha, de 1 a 3 milímetros, tá? Isso pode aparecer na sua prova como margens exíguas ou margens mínimas, tá? Retira essa lesão e manda para o patologista. O patologista vai analisar aquela lesão e vai ver se, se realmente se trata de um melanoma ou não. Se for um melanoma, a gente vai ter que ir para o nosso próximo passo, que vai ser fazer a ampliação das margens. Mas para a gente saber a ampliação de margens aqui, guiar o nosso as nossas próximas condutas, o patologista vai ter que dizer para gente, além de dizer se aquilo é um melanoma ou não, ele vai precisar falar para gente se aquilo é um melanoma in situ, ou seja, só dentro da epiderme, ou se é um melanoma invasivo, que já invadiu a derme. Então, se for um melanoma intraepidérmico, ele só está dentro, em né, situ, só está dentro da epiderme, se for um melanoma invasivo, é porque ele invadiu aqui a derme. Tá? Então a gente vai ter aqui, olha, da camada granulosa até a célula mais profunda do melanoma, a gente vai ter o que a gente chama de índice de Breslow. Isso o patologista vai ter que dar pra gente também essa informação, uma medida em milímetros. tá? Então ele pega uma reguinha e mede da canada, camada granulosa até a célula mais profunda do melanoma e vai dizer: olha, doutor. Esse melanoma que você fez esse diagnóstico, tem um Breslow de 1 milímetro, 2 milímetros, 3 milímetros, enfim, ele vai te dar essa medida. E é a partir dela que a gente vai ter as nossas próximas condutas aí. Lembrando que o índice de Breslow é o indicador prognóstico mais importante para os melanomas. Então essa medida é fundamental a gente saber, tá? Então, de acordo com o índice de Breslow aí, se o melanoma é invasivo ou não, a gente vai fazer a nossa ampliação dessas margens. Se a gente tiver um melanoma que, tem um, que é in situ, ou seja, ficou dentro apenas né, da, da epiderme, a gente vai ampliar com margem de meio centímetro. Se ele for um melanoma que tiver uma espessura menor ou igual a um milímetro, a gente vai ampliar a margem aí em um centímetro. Se tiver entre um milímetro e dois milímetros, a gente vai ampliar a margem em um a dois centímetros. Se ele tiver uma espessura maior do que dois milímetros, a gente amplia aí em dois centímetros. Então perceba que sempre em algumas lições aqui que a gente tira sempre a conduta em melanoma vai ser duas abordagens cirúrgicas a primeira para diagnóstica né, com a biópsia excisional com margens exíguas e a segunda para ampliação das margens tá? nunca a gente vai ampliar com margens maiores do que 2 centímetros, então a maior margem que a gente vai dar vai ser maior do que 2 centímetros e nunca a gente vai ampliar com margens menores do que cinco, do que 0,5 centímetros, tá? Por quê? Porque mesmo quando ele é in situ, a gente precisa ampliar com margem de 0,5 centímetros, tá? Então a, a ampliação vai ficar aí nesta margem dependendo da espessura tumoral, tá? Ampliou margens, né? a gente vai para o nosso próximo passo que vai ser a avaliação linfonodal. Mas vamos ver essa questão aqui para a gente já ir aquecendo os motores. Então, o paciente com diagnóstico de melanoma cutâneo que foi confirmado por biópsia excisional. Qual dos parâmetros abaixo melhor orienta a próxima conduta? Tá? Então quem que orienta a nossa próxima conduta aí é o índice de Breslow está aqui na alternativa D de dado. Tá? Então é ele que vai dizer aí qual vai ser a nossa margem de ampliação. Fazendo aqui um pouco de comentário sobre cada uma dessas alternativas. A letra A fala de ulceração. O ulceração é o um indicador de pior prognóstico no melanoma. Então, quando o melanoma é ulcerado, o prognóstico dele piora sobremaneira. Mas não é ela quem vai indicar o nosso próximo passo, tá? Porque a gente vai indicar que o próximo passo vai depender da espessura tumoral para saber aí qual vai ser a ampliação da margem. Índice mitótico. O que é isso? O patologista olha no microscópio e vê se tem muita mitose naquele melanoma. Se houver muita mitose, então indica um melanoma mais proliferativo. Tá? Isso indica um pior prognóstico também. O que é muita mitose, objetivamente? É uma mitose no campo de grande aumento. Tá? Letra C: níveis de Clark. Nível de Clark, hoje ele está praticamente abandonado, a gente geralmente não leva tanto em consideração. Ele também vai avaliar a espessura tumoral, mas ele é mais é menos objetivo do que o Breslow. Por quê? Porque ele é dividido da seguinte forma, de 1 a 5, sendo que o Clark 1 é o melanoma intraepidérmico, ou seja, um melanoma insípido. O Clark 2 é o melanoma que está na derme papilar, que é a derme mais superficial. O Clark 3 é aquele melanoma que está entre a derme superficial e a derme profunda, ou seja, a derme papilar e a derme reticular. O Clark 4 é o melanoma que vai até a derme é, reticular. E o Clark 5 é aquele melanoma que vai até o subcutâneo. Mas isso vai depender muito do local da pele, vai depender da experiência do patologista. Então, hoje a gente utiliza muito mais o Breslau, que ele é mais objetivo, já que ele é uma medida com a régua. A gente mede lá em milímetros. Então, ele é muito melhor do que o Clark. Então, falsa também. E crescimento vertical nada mais é do que falar de um melanoma que está crescendo para baixo, né? crescendo em direção à derme com maior risco de metástase. Mas o nosso índice de Breslau é quem vai indicar aí, as nossas próximas condutas e é o principal indicador prognóstico dos melanomas. Perfeito? E então, o próximo passo, né, seguindo o nosso passo a passo aqui, seria a avaliação linfonodal. A gente precisa avaliar se esse paciente aí... Tem metástase linfonodal. Como é que a gente faz isso? Então, o primeiro ponto, exame físico. A gente vai palpar os linfonodos desse nosso paciente. Se ele tiver linfonodo palpável e com alguma característica de malignidade, ou seja, linfonodo endurecido, linfonodo aderido, aí a gente vai precisar fazer uma biópsia desse linfonodo. Essa biópsia linfonodal pode ser feita através de core biopsy, Pode ser feito através de biópsia visional, punção por agulha fina, enfim, a gente tem que amostrar aquele linfonodo para avaliar se aquele linfonodo está comprometido ou não por metástase. Se não houver nenhum linfonodo palpável maligno, a gente tem que avaliar se há necessidade de fazer pesquisa de linfonodo sentinela, que é avaliar o primeiro linfonodo daquela cadeia ganglionar. Como é que a gente sabe se a gente tem indicação ou não? Olha lá a nossa tabela aqui. Se esse paciente tiver um índice de Breslow maior ou igual a 1 milímetro, a gente tem indicação de fazer pesquisa de linfonodo sentinela. Se a gente tiver um índice de Breslow maior ou igual a 0,8 milímetros, mas tiver ulceração ou mitose, que são fatores de pior prognóstico, nós também temos pesquisa indicada aí de linfonodo sentinela. Agora, se nós tivermos um índice de Breslow menor do que 0,8 com ulceração ou mitose, aí nesse caso a gente vai... Discutir com o paciente a necessidade de realizar linfonodo sentinela, apesar de não ser obrigatório. Mas preste atenção, se a gente tiver um melanoma fino, menor do que 0,8 milímetros, sem ulceração, sem mitose, ou tivermos um, um melanoma in situ, não tem necessidade nenhuma de fazer pesquisa de linfonodo sentinela, a gente só vai ampliar as margens e o paciente vai estar curado. E aí, por último, se esse paciente tiver metástase linfonodal, aí a gente precisa avaliar se ele tem metástase à distância, em outros órgãos, realizando exames de imagem, né? realizando aqui é, tomografias, PET-CT, dependendo do que a gente tiver disponível aí no nosso serviço. Tá? Vamos responder essas outras questões aqui para a gente encerrar a nossa discussão aqui. Então, temos um homem de 45 anos de idade, íngido, que apresenta uma lesão cutânea de 1,5 centímetros de diâmetro no tórax. Então, diante da suspeita de melanoma, qual que é a conduta mais adequada, tá? Então, suspeitou de melanoma, a melhor conduta que a gente tem que ter é realizar uma biópsia excisional. Então, biópsia excisional com margem de 1 a 2 milímetros, perfeito, pode ser até 3 milímetros, incluindo tecidos adiposo subjacente, gabarito alternativa A. Letra B fala de biópsia incisional, então olha só, só um comentário. Em algumas ocasiões em suspeita de melanoma, pode ser feito biópsia incisional? Até pode. Então são melanomas que a gente não consegue tirar de uma hora só. Por exemplo, uma mancha grande no rosto de um paciente. A gente pode fazer biópsia incisional no local mais suspeito. Mas isso é exceção da exceção. Tá? Melhor conduta é sempre fazer biópsia excisional. Então, falou incisional, falso. Letra C, biópsia excisional com margem de um centímetro, falso. No biópsia a gente vai fazer com margem até 3 milímetros. E letra D, biópsia aspirativa por agulha fina. A gente não faz biópsia aspirativa por agulha fina de lesão de pele, tá? A gente pode fazer se a gente suspeitasse assim, de metástases linfonodal. Essa outra questão, um homem branco de 53 anos de idade apresenta lesão em região dorsal pigmentada, assimétrica, com várias cores, com margens irregulares, com diâmetro de 1 centímetro. Então, olha aí, aplica a regra do ABCDE, uma lesão pigmentada, assimétrica, com bordas irregulares, múltiplas cores, diâmetro maior do que 6 milímetros. Então, todas as características aqui de melanoma. Então, a gente tem que pensar que essa lesão é um melanoma. Qual que é a nossa conduta? É biópsia incisional, falso. Ressecção da lesão com margens de 2 centímetros, falso. A gente tem que fazer biópsia excisional margem margens até 3 milímetros. Ressecção da lesão com margens de 2 centímetros, falso. E biópsia de linfonodo sentinela, não. Primeiro a gente tem que confirmar que é um melanoma, saber qual é o Breslow desse paciente, para ver se ele tem indicação de pesquisa de linfonodo sentinela ou não. E letra D, biópsia excisional, incluindo o tecido adiposo perfeito alternativa D, e letra E, ressecção da lesão com margem de segurança de 2 centímetros falso, linfadenectomia, falso, a gente nem sabe realmente se isso se trata aí de um melanoma, tá? Então vou ficando por aqui, qualquer dúvida, siga na minha rede social e mande uma mensagem lá, o prof. Bruno Ponto Souza, se você não é aluno do Emed, considere, sei que você não vai se arrepender, perfeito? E se você gostou dessa aula, deixa o like, se inscreve no nosso canal aí, um forte abraço e uma excelente prova! Tudo bem, estrategista? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Eu sou o professor Thales Taumaturgo de Psiquiatria e vim aqui para a gente encerrar a nossa revisão de Psiquiatria para a Unifesp. Certo? Antes de mais nada, se você curte o nosso conteúdo, se você quer apoiar o nosso trabalho para que a gente siga dando esse tipo de conteúdo de graça, 0800, deixa o seu like, não te custa nada. Se inscreva no canal, participe aqui no chat. Concorda, não concorda, está gostando, não está gostando? Manda aí. Beleza, o importante é que a gente possa interagir. Com relação à psiquiatria, qualquer dúvida estou à sua disposição. Tales. .taumatur. Vamos lá, estrategista. Sem mais delongas, que o nosso tempo aqui é muito limitado. Você já conhece aqui essa engenharia reversa. Todo ano aí a Unifesp cobra duas, três. Eu quero até que cobre, cobre mais, cobre quatro, cinco questões, porque aí você vai arrebentar psiquiatria moleza. Eu sempre digo isso. A gente não precisa decorar muito critério. A gente não precisa decorar do, é, doses de medicação. A gente precisa entender o contexto, fazer um diagnóstico diferencial. E eu estou aqui para te ajudar. Beleza? Vamos lá. Vamos falar sobre o burnout, a síndrome do esgotamento ou ainda o nosso querido burnout. O que é isso, estrategista? Onde está a conceituação do burnout? Onde é que ele está descrito? Ele está na CID-10? Ele está no DSM-5? Eu vou adiantar para você que não. No DSM5 não existe nenhuma menção ao burnout. Na CID-10 existe lá um trecho brevíssimo, dizendo assim, burnout, sensação de estar acabado. Ponto. É isso. Então, de fato, a gente não sabe muito bem ainda, ou não sabia, o que é esse tal do burnout, como ele acontece, por quê? O que eu devo fazer para ajudar meu paciente com burnout. Então, a partir da CID, da CID 11, nós teremos de fato uma catalogação do burnout, assim como dos seus critérios. Então, na de 11 que será lançada em 2022, temos aqui essas seguintes características. Então, o burnout é uma síndrome que afeta os trabalhadores, que eles começam a, a se sentir exaustos, tanto física quanto mentalmente, eles estão muito cansados, exauridos. O que mais? Esse trabalhador, ele passa a ficar negativo no ambiente de trabalho, ele está cínico, ele está desgostoso, era um cara legal, era uma mulher legal, simpática, que conversava, respondia às pessoas educadamente. Agora não. Está respondendo com cinismo, com ironia, é uma pessoa negativa. Então a pessoa muda o comportamento no ambiente de trabalho. E, evidentemente, alguém que está cansado, está negativo, não vai render, não vai produzir. Então, esse é o tripé do diagnóstico do burnout. Certo? Estrategista, precisa ficar claro uma coisa: o burnout ele está restrito ao contexto do trabalho, ou seja, paciente ele está no final de semana, está na praia, está de férias, está com os amigos, está com as amigas, está no shopping, não tem esses sintomas. Mas toca o despertador segunda-feira de manhã, o paciente, um burnout, o trabalhador, ele já quer matar o primeiro colega que foi incomodar ele lá na, na segunda-feira às 8 horas da manhã. Então o burnout está muito relacionado a esse contexto. O paciente pega o metrô, já está indo para o trabalho, está de saco cheio, está voltando, está de saco cheio, mas chega em casa, opa, as coisas vão melhorando. É fato que podem existir alguns sintomas inespecíficos, ansiedade, irritabilidade, mas de uma forma geral a gente vai observar essas mudanças no ambiente de trabalho ou quando as coisas são relacionadas ao trabalho. E qual trabalhador desenvolve mais o burnout? É que eu preciso te contar que é o trabalhador dedicado, é aquela pessoa que chega cedo, que vai embora tarde, que quer crescer, que quer fazer as coisas de uma maneira correta. Então, essa pessoa cria uma expectativa, ela cria aspirações, ou seja, eu quero crescer na empresa, eu quero ganhar um outro cargo, eu quero mudar de sala, eu quero um aumento salarial, ou seja, cria algumas expectativas, algumas fantasias. E com o passar do tempo, quando o paciente Entende que, na opinião dele, não está sendo recompensado, ele não está sendo valorizado, é que aí vão surgindo os sintomas de burnout. Então, o cara aqui do lado, que trabalha comigo, que é vagabundo, que não está nem aí, que falta, que atrasa, está sempre de atestado falso na empresa, ele não tem burnout. Ele não aspira grande coisa. Então, quem dança nessa história toda aí é o trabalhador dedicado que está numa empresa, que está numa organização, tem uma dinâmica ruim excesso de cobranças, as coisas não são muito claras, o trabalhador não tem autonomia, o ambiente interpessoal não é legal. Então a gente junta tudo isso e surge aí o tal do burnout. Vamos para o próximo tema, o famoso TEPT, Transtorno do Estresse Pós-Traumático. Estrategista, o que, que é isso? Evidentemente, é alguém que é, passa por uma situação traumática, mas não é qualquer trauma, não é assim, ah, eu escorreguei ali na porta da faculdade, todo mundo riu de mim. Então, vou desenvolver TEPT. Não, não vai. O TEPT envolve apenas os traumas graves, ameaçadores da vida. Ou seja, você foi assaltado, você foi violentado, entraram na sua, na sua casa, roubaram, ou acontece muito frequentemente em policiais, em pessoas que integram forças de segurança, vão para a guerra, sobe o morro. É, ver um colega ali perto ser baleado ou mesmo morrer. Então, isso pode acontecer comigo ou com alguém que está do meu lado, sabe? Então é algo que ameaça ou ameaçou a minha vida em algum momento, de uma forma muito grave. Certo? Olha só. O que, que a gente vê nesses pacientes que desenvolvem TEPT? Então, evidentemente, eles, eles foram expostos a um trauma muito grave, e aí acontece, eles ficam com aquelas, aqueles, aquele sentimento como se fosse um flashback, as coisas estão acontecendo de novo na minha cabeça. Ou tem pesadelo, acorda angustiado no meio da noite, ou a pessoa passou por uma situação de violência num determinado bairro, nunca mais vai naquele bairro, ou sei lá, é, passou por um tipo de problema, é, algum trauma, e a cabeça começa a ter alguns apagões, a memória fica ruim, parece que a pessoa esquece daquele evento, o humor pode alterar, pode ficar irritado, a pessoa pode ficar ansiosa, o comportamento. O paciente ele, com, que sofreu um trauma, ele pode ficar como se estivesse sempre pronto para uma, uma reação de luta ou fuga. Ele está sempre hipervigilante, ele está sempre é, tentando antecipar alguma situação de perigo. Então a gente vê esse conjunto de alterações que acontecem depois de um trauma. Não precisa decorar quais são, é, existe uma lista enorme de alterações, as bancas não cobram isso, a gente precisa entender o contexto, certo? Pessoa sofreu o trauma, vai desenvolver o tept em seguida, no mesmo dia, no dia seguinte, dali uma semana, dali, dali um mês? Olha, normalmente isso pode acontecer até meses depois, certo? Então eu tenho trauma hoje, não necessariamente é essa clínica vai começar amanhã, depois de amanhã. Pode começar dali uma semana, duas semanas, um mês, dois meses, três meses, seis meses, dez anos. Pode acontecer em qualquer momento. Se for depois de seis meses, a gente só tem um outro especificador nesse diagnóstico, que é tept com expressão tardia. Mas pode acontecer é, o surgimento dos sintomas, tanto logo depois do evento, semanas depois, enfim, vocês entenderam. O que vai fazer um diagnóstico diferencial entre o TEPT e o transtorno agudo do estresse, ou ainda a reação aguda ao estresse. Olha só, estrategista. Então, a reação aguda ao estresse é o mesmo quadro. O paciente ele sofre um trauma grave, mas ele desenvolve os sintomas, e esses sintomas eles duram no máximo 30 dias. Então, essa aí é a reação aguda ao estresse, ou transtorno do estresse agudo. Então, o paciente ele sofre um trauma, tem as alterações, mas elas duram menos de um mês. No TEPT, não. Depois que as alterações surgem, elas duram mais de 30 dias. Certo? Essa diferença as bancas gostam de cobrar. Como é que a gente trata o TEPT? Normalmente a gente trata com psicoterapia, e SRS também é uma droga que normalmente ajuda. E aqui a grande sacada é o que não usar no TEPT. A gente não deve usar benzo, diazepínico, benzo diazepínicos, porque aparentemente eles cristalizam essa memória traumática, então faz mal para esse paciente o benzo certo? Vamos adiante. As características do trabalho médico têm sido relacionadas aos problemas de sua, da saúde e grande parte dos estudos têm mostrado que o comprometimento da saúde mental está entre os mais frequentes ou seja os médicos nós estamos sofrendo especialmente nos últimos anos isso é verdade qual dos problemas de saúde mental abaixo é o mais prevalente na população médica estrategista médico sofre burnout sim depressão sim ansiedade sim tept sim vai depender assim a população médica é muito grande qual região é, qual é a, o tipo de estudo enfim é, existem sim muitas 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 doenças mentais que tem aumentado a sua incidência na classe médica. E dentre as doenças mentais, todas aqui afetam enormemente os profissionais médicos, os profissionais da saúde, inclusive os médicos têm mais ou menos três, chance, três vezes mais chance de tentar o suicídio. Então, eu já digo: se cuide, cuide da sua saúde mental e se você precisar, sempre procure ajuda. Tá bom? Então, essa questão foi anulada porque não existe uma melhor resposta. De fato, burnout tem aumentado, depressão, ansiedade, TEPT, tudo, tudo tem aumentado. Vai depender do estado, vai depender da especialidade, enfim, por aí vai. Mais uma. Homem, 40 anos de idade, divorciado há cinco meses, está morando sozinho, foi encaminhado pelo cardiologista, foi encaminhado pelo cardiologista com queixa de acordar várias vezes durante a noite, de forma súbita e inesperada, com medo intenso, dificuldade para respirar, palpitação, Sudorese e náuseas. Ou seja, é um cara relativamente jovem, acabou de se divorciar, está morando sozinho e está acordando ali com aquela falta de ar, aquela dor no peito, precisa ir para uma janela para tentar ver se consegue respirar melhor, acorda no meio da noite com ansiedade, com medo, com preocupação e as coisas não ficam muito claras por que isso está acontecendo. Nos últimos três meses, os sintomas oc ocorreram pelo menos duas vezes na semana. Desenvolvendo ansiedade antecipatória para iniciar o sono. Ou seja, a pessoa ela pensa assim: eu não quero dormir, porque eu sei que no meio da noite eu vou ter uma crise. E o que, que acontece no meio da noite, estrategista? Uma crise súbita, inesperada, recorrente, que causa sintomas psicológicos, medo, ansiedade, angústia, preocupação, e também sintomas físicos, falta de ar, dor no peito, taquicardia, parestesia. O que, que é isso, estrategista? Isso é um ataque de pânico. E normalmente, os ataques de pânico, quando são recorrentes, caracterizando o transtorno do pânico, causam no paciente um medo de ter o próximo ataque, uma ansiedade antecipatória. Não vou dormir, por quê? Porque eu vou dormir e vou passar mal. Então, isso é muito, muito clássico. Lembra lá de uma frase que é característica do pânico? Sensação de morte iminente. Uma pessoa, de repente, do nada, inesperado, abrupto, súbito, tem uma crise de pânico, tem dor no peito, tem falta de ar e fica com medo de eu estou tendo um ataque cardíaco, eu estou infartando ou ainda eu tenho a sensação de que eu vou morrer, sensação de morte iminente. Algumas dicas aqui, estrategista. Olha só que a banca não traz dados assim de exame físico, não traz exames prévios, não tem um eletro, especialmente é um homem jovem, 40 anos. Então a banca já está dizendo: olha. Isso aqui não é orgânico, isso aqui é psiquiátrico. Vamos ver as alternativas. Transtorno de pânico, sim. Esse paciente tem ataques de pânico noturnos que caracterizam o transtorno do pânico. Terror noturno, isso aqui é um transtorno do sono. O paciente ele tem um tipo de uma reação é, durante o sono, ele, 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 ele fica semi-acordado, meio acordado. Ele começa a gritar, ele tem um pavor, ele tem um terror. Daqui a pouco ele volta a dormir. E quando ele amanhece, ele não se lembra de nada. Esse é o terror noturno, acontece muito em crianças. Elas, de fato, elas não acordam completamente, mas elas estão gritando, elas estão inconsoláveis no dia seguinte, nem lembra do que aconteceu. Ataque de pânico. Sim, o paciente ele tem um ataque de pânico, só que não é um. Ele tem a recorrência, ele tem diversos. Um ataque de pânico é um evento, um ataque. A recorrência, ou seja, diversos ataques, é o transtorno, caracteriza o diagnóstico do transtorno ou síndrome do pânico. Isso aqui a banca foi maldosa, estrategista, e muita gente caiu. Ansiedade de separação. Ah, o camarada aí se divorciou, ele tem ansiedade de separação. Não tem nada a ver. Isso aqui acontece em crianças, tem dificuldade de se distanciar daquelas figuras de apego do pai, da mãe, de algum parente. Então o pai vai trabalhar, a criança fica desesperada, ou a mãe deixa a criança na escola, a criança começa a chorar. Isso aí não tem nada a ver com o quadro. E o transtorno somatoforme é a presença de sintomas físicos na ausência de uma doença orgânica, o que também não tem nada a ver aqui com o enunciado. Então, nos resta a alternativa A, transtorno de pânico. Olha só, estrategista, no nosso banco de questão de questões, né, porque tem milhares. 50% dos alunos errou. Então, isso aqui é uma questão que vai cair na sua prova, transtorno de pânico. Você não pode perder. Lá no nosso sistema de questões, é, infelizmente, os alunos erraram, ou felizmente, né? Metade deles, porque agora os que fizeram eu tenho certeza que não erram mais, já viram as respostas. Isso aqui é um transtorno de pânico. Mas tem um percentual muito alto de erros. Mais uma. Homem, 42 anos de idade, chegou ao pronto-socorro com um quadro de intoxicação exógena. O que, que aconteceu com o cara? Ele tem tremores, taquicardia, confusão mental e midríase. Abdômen com ruídos hidroaéreos diminuídos. E retenção urinária. A pele se encontra seca, quente e bem avermelhada. A pupila, bem dilatada, ela não responde à exposição à luz. Ou seja, faz lá o teste lá da, da contração pupilar nele, lá para ver o reflexo direto, ou consensual, e o paciente ele não faz a miose depois da exposição à luz. Então qual é o agente mais provável? Estrategista, estamos vendo aqui então um camarada que tem taquicardia, confusão mental, midriase, mas o que mata isso aqui, estrategista? Se você já assistiu outras aulas que eu falo sobre intoxicações exógenas, é isso aqui. Eu vou apagar tudo para a gente ficar, é, ficar mais clean aqui, mais elegante. O paciente ele tem midríase e a pele está seca. Estrategista, midriase e pele seca é igual a intoxicação por... Tricíclicos. Então, o paciente toma tricíclicos, tenta suicídio muitas vezes. E os tricíclicos têm efeitos anticolinérgicos. Faz midrise, faz retenção urinária, constipação, glaucoma, a visão pode ficar embaçada. O paciente pode ter taquicardia, a pele fica muito seca e o paciente não consegue transpirar e a temperatura se eleva. Então, este paciente, não tenha dúvida, ele está intoxicado por antidepressivos tricíclicos ou algum fármaco anticolinérgico. O paciente, se estivesse midriático, como está, e também estivesse suando, a gente iria para o lado, muito provavelmente, de uma intoxicação por fármacos psicoestimulantes, como as anfetaminas, cocaína ou crack. Nesses casos, o paciente está eufórico, ele está midriático, e ele tem a temperatura muito elevada e ele precisa suar para compensar é, a sua temperatura corporal. Então, a melhor resposta aqui é antidepressivos tricíclicos e olhe só como as pessoas erraram. 55% dos alunos errou essa questão. A cocaína e as anfetaminas, elas fazem o mesmo quadro. A gente se tivesse esse raciocínio também, já teria descartado essas duas. Tanto a cocaína quanto a anfetamina fariam esse quadro que eu acabei de citar: midríase, euforia, taquicardia, temperatura elevada e sudorese. E o que mais? Organofosforado e carbamato também. Dariam o mesmo quadro. Então, olha só, se a gente fizesse esse raciocínio, a gente mataria a questão também. Os organofosforados e os carbamatos causam a síndrome colinérgica, que é justamente o contrário do que a, do que a gente está vendo. Lembra da síndrome colinérgica? O paciente do meio rural, do campo, ele entra em contato com agrotóxicos, carbamatos, organofosforados, ele faz miose e fica molhado. Então, ele tem miose, tem bruncorreia, tem cialorreia, ele começa a suar, ele perde xixi, ele tem diarreia. Então a gente veria o quadro completamente oposto, lembrando tratamento aqui com atropina ou pralidoxima. Aqui nesse caso, o tratamento é com de diazepínico e medidas de suporte à vida. Vamos lá, mais uma. Mulher, 34 anos, bancária, vem à consulta questionando-se de falta de ar há quatro meses. Refere que abruptamente nesse período teve crises de falta de ar intenso, Acompanhadas de taquicardia, sudorese das, dos pés, das mãos e tonturas. Esses sintomas duram de 10 a 15 minutos. Olha o que eu falei anteriormente, estrategista, acompanhado de sensação de medo de morrer. Estrategista é uma mulher jovem, a gente não está vendo uma senhora, a gente não está vendo um cardiopata. A banca está dando todas as dicas. Procurou emergência diversas vezes, onde não foram constatados quadros de bronco, espasmo. Olha só, a banca está negando, ó, não tem alteração orgânica, não tem alteração pulmonar, não tem alteração cardíaca. Ela passou a ter muito medo de ter uma parada respiratória, sente que o ar não entra em seu pulmão, fica prestando atenção em sua respiração e deixou várias vezes de fazer as atividades que requerem um maior esforço, com medo das repercussões físicas. Olha só evita sair, principalmente em locais com muitas pessoas ou locais muito cheios, assim como evita horários de tráfego intenso. Estrategista, essa aqui é uma mulher jovem que está tendo crises de pânico de maneira recorrente, então ela tem esse mal-estar, essa ansiedade, essa angústia, que junto com tudo isso surgem os sintomas soma é, somáticos, os sintomas físicos, dor no peito, taquicardia, é, falta de ar, dor abdominal, então a pessoa... Corre para o pronto-socorro achando, eu vou morrer, estou tendo um treco aqui, estou infartando, estou tendo um bronco espasmo, estou tendo alguma coisa muito grave. Muitas vezes ela chega no pronto-socorro, a crise já passou. É uma crise fugaz, dura 10, 15, 20 minutos, mas ela é recorrente. E os pacientes, enquanto não tem o diagnóstico adequado, o tratamento adequado, vão te incomodar lá no seu plantão. Então se você identificou alguém com crises de pânico, que caracterizam o transtorno de pânico, encaminha para um tratamento ambulatorial Adequado. Lembrando que a gente trata o pânico com ISRS ou clomipramina, mais terapia cognitivo-comportamental. Então, ISRS ou clomipramina, mais TCC. Então, a gente está vendo aqui uma mulher que tem esses ataques de maneira recorrentes: são ataques súbitos, fugazes, acompanhados de sintomas físicos e psicológicos, e ela tem ido é, no cardiologista, no clínico, e não houve alterações. E aqui, estrategista, devido à preocupação com o próximo ataque, ela tem evitado sair de casa. Ou seja, eu tenho medo de ter esse ataque, então eu vou ficar em casa onde eu me sinto mais seguro. E aí, quando ela passa a ficar muito restrita ao seu ambiente doméstico, a gente observa que ela tem não só o pânico, ela também desenvolveu agorafobia, que anda assim ó, de mãos dadas com pânico. O tratamento é o mesmo. ISRS ou clomipramina mais TCC. Então, não nos resta dúvida. Dúvidas que essa moça aí tem pânico e agorafobia. Ansiedade generalizada é um estado permanente de tensão, de ansiedade, de preocupação. Não acontece nessas crises. A pessoa acorda, está tá preocupada, está ansiosa, na tarde ela está ansiosa, de noite ela está tensa, a pessoa está sempre nervosa, está sempre ansiosa, está sempre preocupada. E a, a, a ansiedade generalizada, só para arrematar, a gente trata aqui com ISRS também, são as drogas de primeira linha. Pregabalina também pode ser uma droga de primeira linha para a ansiedade generalizada. A agorafobia não está sozinha, está com pânico. Transtorno somatoforme são aqueles transtornos em que a paciente desenvolve sintomas físicos sem uma causa orgânica. Aqui não é isso que acontece, ela tem crises e durante essas crises surgem sintomas somáticos, mas ela não tem um transtorno somatoforme. Isso aqui, neurose histérica, não tem nada a ver, isso aqui é um termo lá da época do Freud, as histéricas de Freud, que não vem nem ao caso a gente comentar aqui, isso aqui está em desuso há 500 anos. Eu vou deixar aqui para você, estrategista, um resumão das principais toxíndromes, são cinco. Bate aí uma foto, faz um print, isso aqui vai te ajudar. Você precisa observar as principais características. Lembra lá, muito rapidamente, que a anticolinérgica, como nós vimos ali, da, dos tricíclicos, tem midríase e pele seca. Na colinérgica, dos carbamatos e organofosforados, tem miose e pele molhada. Na narcótica, por opioides, tem miose e a pele está seca, tem depressão respiratória. A adrenérgica, uma síndrome simpatomimética cocaína, crack, anfetamina. O paciente ele tem midríase, está ligadão, está cheiradaço, está suando pra caramba. Então, isso aqui é a síndrome adrenérgica. E para finalizar, a hipnosedativa, tomou benzo ou zolpidem, não tem miose nem midríase a pele está seca o paciente ele tem uma depressão respiratória hipotensão sonolência e a gente trata com flumazenil aqui a gente trata com benzo aqui a gente trata com naloxona aqui a gente trata com atropina ou a pralidoxima e aqui a gente pode fazer benzo benzo ou bicarbonato o bicarbonato se tiver arritmia ventricular, alargamento do QRS ou hipotensão grave. E aqui no final, a gente faz o flumazenil. Certo, estrategista? Deixando esse resumo para vocês. Agora sim, desejo uma ótima prova, arrebenta, conquista sua vaga. Se tiver qualquer dúvida sobre essa aula, sobre as revisões anteriores, qualquer outro tema, pode me procurar talis.talmato. Olá, estrategista, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma aula da especialidade mais top de todas, mais legal de todas, que é a ortopedia. Vamos seguir aqui com a nossa revisão de véspera da Unifesp. E antes da gente começar, como sempre, eu quero que você faça o quê? Eu quero que você vá aqui embaixo, se inscreva no nosso canal, clique no sininho, coloque aquela curtida, que é essa curtida que me garante bônus. Estou esperando até agora o meu bônus, mas não custa sonhar com esse bônus, certo? E o que mais? Não se esqueça de entrar no nosso site, ver o nosso blog, tem um monte de coisa legal para você lá. Tenho certeza que você vai gostar. Certo? Sou o professor Davi Nordland. Caso você não me conheça, tem um clone meu que dá aula na preventiva também. O que eu quero que você saiba aqui da Unifesp? O Unifesp curte ortopedia. Eles curtem mesmo. Então veja só, a gente tem aí, é, geralmente, três questões todo ano. Opa, ó, canetinha me sacaneando, hein? Oi, canetinha, ó. 3, 3, 3, 3, 3, então, ó, 19, 20, 21, nós tivemos três questões de ortopedia todos, esse, todos esses anos, então não custa a gente acreditar okay, que em 22 a gente vai ter também três questões, certo? O que mais você precisa saber? Unifesp pega tudo que é tema, mas eles têm algumas preferências das quais a gente vai falar hoje. O que eu gostaria de lembrar só, eles curtem muito a anatomia. Então a gente tem questões diretas de anatomia e a gente tem muitas questões que envolvem você. É, Correlacionar a clínica alguma coisa com anatomia, como a fratura de escafóide que teve aí, que precisava saber a anatomia, os tendões que passam em volta. Então olha só. O nosso tema de hoje vai ser quadril pediátrico, que é o tema mais cobrado aí quando a gente junta tudo, certo? Vamos ver aqui o que já caiu. Pew Artrite 2020, Sinovite transitória, 2019. Sinovite transitória, 2018. Displasia do quadril 2018. Displasia do quadril 2017. O uh, que mais que nós temos aqui? Seguindo, displasia do quadril, 2010, artrite 2010, e aí eu acho que nós acabamos. Então, assim, muitas questõezinhas que a gente tem de quadril pediátrico. Como sempre, essa aqui é a minha tabelinha, caso você queira printar este é o momento, olha lá, com todas as questões que já caíram de ortopedia da Unifesp. Ok. Então, olha lá, quadril pediátrico, 20, 19, 18, 17 e 2010. Você tem que saber quadril pediátrico. Não dá para você não saber. Vamos começar com esse fluxograma show de bola, que só com informações denunciadas você já fecha o diagnóstico. Tem muitas questões que querem só trabalhar o quê? O diagnóstico. Então, olha lá. Você tem uma criança claudicando. É importante a gente lembrar, né? A criança claudica, por quê? Ela pode ter uma patologia do quadril, que a dor se irradia até o joelho, que a gente tem um nervo obturatório. E aí engana o médico, sabe? Ele acha que o problema é no joelho e na verdade é no quadril. Então, sempre que vem uma criança com dor no quadril ou no joelho, você tem que radiografar os dois para ver se o problema é um ou outro, certo? Você tem uma criança claudicando, então qual é o seu primeiro passo? Descobrir se ela está com febre. O enunciado falou que ela está com febre? Sim. O enunciado falou que ela tem uma dor metafisária, ou seja, dor à palpação da metáfise, geralmente do fêmur distal. Sim, você vai pensar em osteomelite, você vai tratar com antibiótico. Se for crônico, tiver algum processo, você vai operar. Ok, ela tem febre, mas não tem dor metafisária. Tem sintoma articular? Hiperemia, inchaço, bloqueio. Sim, você está pensando em pioartrite antibiótico, pulsionar e drenar este cidadão. Ok, não tem febre. Tem história de infecção de vias aéreas recente? Porque isso aqui é o que Isso é clássico de sinovite transitória. A questão de sinovite transitória, sempre tem uma história de infecção recente, você vai só dar sintomáticos e observar. Não, não tem febre, não tem IVAS. Tem dor? Tem. É um adolescente? É. O que é adolescente? 10 a 16 anos. Eu então a gente está pensando em uma epifisiólise, escorregamento da física proximal do fêmur. O tratamento é fixação in situ. Não, não é adolescente. Tem entre 4 e 8 anos. Estamos pensando em pertes e as questões de pertes param sempre aqui no diagnóstico. Elas não evoluem para o tratamento, que pode ser conservador ou cirúrgico. Por fim, pensando em uma criança um pouco mais velha, né? Encurtamento do membro, dificuldade de abdução do quadril. A gente está pensando em uma displasia do quadril que é indolor, tá? Nessa idade ainda não dói. Se tiver menos que 6 meses, ganha um Pavlik; mais que seis meses, ganha gesso e pode ou não ter a sua cirurgia associada. Ok, vamos falar de displasia do quadril. Tema que já caiu três vezes aqui na Unifesp. Então, primeira coisa, fatores de risco. Principalmente o bebezinho pélvico aumenta em 20 vezes o risco. Menina aumenta em 9 vezes o risco. Que mais? História familiar super importante. É, o charutinho que você faz depois que a criança nasceu também é um fator de risco. Questões de fator de risco, só teve uma até hoje, mas não custa você saber, porque tudo isso vai corroborar. Então, tipo, um bebezinho grande, geralmente primogênito, geralmente menina, né, que estava sentada, é assim que aparece o enunciado. Como que é feita a nossa triagem da displasia do quadril? Aliás, vamos lembrar: o que é a displasia do quadril? É quando o quadril não é formado de forma adequada. Então, aqui que você está vendo o que o acetábulo, ele normalmente é redondinho assim, e o fêmur encaixa aqui. Na displasia do quadril, esse acetábulo pode ser uma rampinha, e aí, conforme a rampa, ele vai escorregando até sair. Então, subluxação, luxação, essa é a progressão da displasia do quadril, certo? Como nós fazemos a triagem no Brasil com o teste de Ortolani, que, na verdade, é um teste muito pouco sensível. Para você saber, ele erra nos casos leves de displasia em 95% dos casos. Sensibilidade é 5% só. Então, muito pouco confiável. Isso é confiável quando o quadril está efetivamente fora do lugar e ainda assim sensibilidade é 50%. Mas, para a prova... Ortolani positivo é displasia do quadril. Ortolani negativo não é displasia do quadril, exceto quando a é criança mais velha. Vamos falar disso. Então pensa no seu bebezinho até três meses. Todos eles vão ganhar a triagem com hortolane. Pessoal, o que é o um hortolane? Lembra? Orto de bom, né? Tudo de bom, né, gente? Horto, ortopedia, tudo de bom. Então, bonzinho, você está reduzindo o quadril da criança. Olha aqui. Vou fazer a abdução para reduzir. E o Barlow? O Barlow é bad, o Barlow é mau, ele luxa o quadril da criança. Então você vai ver se é um quadril luxável, certo? Note, os dois só são positivos nos primeiros três meses de vida. Depois de três meses, a musculatura adutora começa a contrair e isso atrapalha o seu teste de ortodonia de Barlow e não se torna, já não é muito confiável, fica menos ainda. Então, se você vir uma criança no enunciado, como tem? Mais que três meses, com ortolani e barlow negativo, isso não exclui displasia. Por quê? Porque a gente tem outros testes diagnósticos. O primeiro deles é o Hart, sinal de Hart, lembra de abdução. O que, que é o sinal de Hart? Você vai fazer a abdução e aí você vai ter uma restrição, geralmente fica a 40 graus. senhor, quanto que é a abdução normal do bebê? 60 a 80 graus de abdução é o que a gente espera normalmente em um bebezinho, certo? Então você viu o quê? Que um lado abduz menos que o outro, sinal de Hart presente. Você viu que os dois lados abduzem pouco, tipo uns 40, 30 graus? final de Hart, presente bilateral. Esse é o melhor exame após os três meses de vida, certo? Então, muito importante. E mais, a gente tem até hoje uma questãozinha só de clisique, só para você saber. É, você coloca o seu dedo médio no trocânter maior, o dedo indicador na espinha de cantero superior, normalmente deveria apontar o que? Um quadril locado aponta lá para o umbigo, um quadril luxado, como tá na figura, aponta abaixo do umbigo, certo? Trendelenburg, que eh, o pessoal curte bastante, já caiu várias vezes, é o quê? É um teste para você ver a suficiência do glúteo médio que ficou apoiado. Então, como no exemplo aqui, você tira o pé do chão, e aí, se o seu glúteo médio for forte o suficiente, o que vai fazer? Vai segurar a sua perna, né, a sua bacia nivelada. Ah, não, eu tenho um glúteo médio fa fraco, minha pele vai cair. Isso para o lado que? Eu estou testando o lado que ficou, que é o lado assim, ah, tem displasia, vai ter um glúteo médio fraco. Não tem displasia, vai ter um multimédio forte. Essa é a ideia, certo? Então, o pessoal curte muito o teste de Trendelenburg. Mas só dá para fazer uma criança mais velha que consegue ficar em pé. Como que é o seu diagnóstico definitivo? Com ultrassonografia nos primeiros meses, hein? até seis meses, é o exame que a gente usa. Raio-X só dá para usar a partir dos quatro meses, que antes disso não dá nem para ver a cabeça do fêmur no raio-X. Como que é o tratamento? Suspensório de que nos primeiros seis meses. Depois disso ganha o um gesso pélvico podálico e pode ou não precisar de cirurgia. Pessoal, eu preciso me aprofundar nisso aqui. Já caiu no Unifesp falando de tratamento, mas era basicamente você lembrar aí do Pavlik, certo? Então não precisa se estressar muito com esses detalhes. Lembra do Pavlik até seis meses. Então olha só, questãozinha da Unifesp aí. 2018. Sinal clínico mais confiável, uma criança de 6 a 18 meses de vida, lembra, não é o Ortolani, não é o Barlow, muita atenção, porque o pessoal, olha só, olha como erraram, porque o pessoal não sabe disso, gente, ninguém sabe disso, ninguém conta para vocês, só eu. Sinal de Hart, abdução, a partir de 6 meses aí, o teste mais confiável para diagnóstico, Ortolani e Barlow darão negativos, assimetria de pregas. Não significa nada. Esquece a simetria de pregas. Ela isoladamente não significa nada. Ah, mas eu tenho uma luxação do quadril. Sim, você vai ver a simetria de pregas também. Você vai ver Hart, você vai ver Galease, você vai ver Trindelenburg, certo? O que é Galease? É quando eu levo as duas, uh, as duas quadris, faço uma flexão de 90 graus, vou ver a altura dos joelhos. O lado que está luxado vai ficar mais baixo. Então esse é um Galease. Só que o quê? Se for bilateral, os dois vão ficar mais baixos, eu não vou saber que está luxado, vai parecer um, um exame normal. Então, o Galease só me ajuda nos casos unilaterais. O HART não. O HART é positivo, unilateral ou bilateral, certo? O que a gente vai falar agora de bioartrite? Super importante. Então, lembra que a pioartrite, os fatores de risco principais são o que? Procedimentos invasivos e prematuridade. Mas lembra que a criança pode ter uma pior artite, sendo uma criança mais velha também, principalmente por origem hematogênica. Então teve uma infecção no trato urinário que você tratou ou não, há algum tempo ou não, e aí você vem o bichinho, ele se aloja na articulação. A gente lógico mais frequente, padrão áureo, estáfilo áureos. No recém-nascido, lembra do estrepto B. E se tiver vida sexual ativa, lembra da gonorreia. Como você vai fazer o diagnóstico? A história é bem clássica. Lembra do nosso fluxograma. Criança claudicando com febre. Vai ter sinais articulares, certo? Crença toxemiada, comprometida. Quais são os sinais mais importantes? São os critérios de cocker que a gente usa para fazer o diagnóstico. Então, olha lá. Febre é o mais sensível na sequência. VHS acima de 40, incapacidade de apanhar o membro, leucostose acima de 12 mil. Se for ver a sequência de sensibilidade, isso aqui é decrescente, certo? E a gente teria o PCR, que não é um critério de cocker, mas vale para você saber intermediário entre febre e VHS, tá? É o segundo mais sensível. Mas o principal é febre, por isso que eu falei para você no começo, criança claudicando com febre, pensa em piuartrite. O que você vai fazer? Critério de coque, bloqueio articular, ou seja, não consegue mover a articulação de forma alguma, você vai fazer uma punção. Saiu aquele leite condensado? Saiu o pus? Fechou. É piuartrite, vai operar o paciente, fazer uma artrotomia, uma artroscopia, lavar, lavar, lavar e Brasil. E vai começar o um antibiótico empiricamente, Sempre colhe a cultura também, certo? Por que, que o critério de Koch é importante? Porque se você tem os quatro critérios, é quase 100% de certeza que é uma pior artrite. Se você não tem nenhum, é quase 0% de certeza. Se você tem dois, já deu 40%. Então, na história do paciente no enunciado, diz que ele está com febre e que não consegue andar, você já tem 40% de chance de pior artrite. Por isso que o diagnóstico é bem certo no enunciado. E antibiótico terapia, o que você vai fazer? Oxacilina para praticamente todo mundo. E cf se for o quê? Gram negativos ou gonorreia. Que protocolo é esse, professor? É o protocolo das provas, certo? Então, fui analisar questões de pioartrite, porque cada lugar diz uma coisa sobre o tratamento. E sempre falavam isso. Ou é oxa, ou é cf nessas condições, certo? Vamos ver uma questãozinha aí. Então, olha só. Criança de 8 anos, queixa de febre, dor no quadril direito há dois dias. Limitação da mobilidade articular, leucostose com desvio esquerda, aumento do VHS. Qual é a hipótese clínica mais provável, exame de imagem mais adequado? Gente, não sobra dúvida que é uma artrite. Agora, qual que é o melhor exame? Radiografia e ressonância? Cintilografia e ressonância. Eu vou te dizer. A gente quase nunca usa cintilografia óssea na ortopedia. Cintilografia para a gente é só quando a gente está buscando infecções em múltiplos locais. Então, múltiplos sítios de osteomielite, múltiplos sítios de metástase, para que o artrite não precisa. O que a gente vai fazer? Uma radiografia, para ver se tem alguma alteração óssea. Uma ressonância, vai mostrar o derrame articular, não é extremamente específico, mas me ajuda. Uma outra sonografia também me ajuda mostrando o derrame articular. Mas o principal de tudo é a punção tem que funcionar na suspeita de pio, certo? É isso que vai fechar meu diagnóstico. O pessoal aqui mandou bem no banco de questões, 76% de acerto. Agora, vamos ver um outro casinho semelhante, mas presta atenção nos detalhes, ó. Menino de dois anos, claudicação há três dias, infecção das vias aéreas superiores na semana anterior. Lembra que eu falei para você? Claudicando com IVAS é o que é sinovite transitória pode marcar e correr para o abraço. Exame físico, bom estado, afebril. Olha como é diferente da pior artrite. Discreta limitação, exames laboratoriais normais, exceto por o que? Discreto aumento da VHS. Então, você vê que é um quadro muito diferente. É muito mais leve, é muito mais de boa. A criança geralmente vem bem no consultório. Qual é a sua conduta? Lembra que era só seguir, só observação? Então, reavaliação ambulatorial em 24, 48 horas, 72% de acerto aqui. Artroscentese, se fosse pio antibiótico se fosse pio, tomografia não vai me ajudar em nada, ácido acetil 5 para tecido de raio né? Não, né? Então, é avaliação ambulatorial porque é uma sinovite transitória. Vamos lembrar também, porque isso pode cair, porque isso curta em quadril pediátrico, vamos lembrar da do fêmur proximal. É o quê? A epifisiólise na verdade, é uma doença da fise, da camada hipertrófica, em que ela fica muito grossa. Geralmente se associa a alguma alteração endocrinológica, isso leva ao escorregamento. Mas ao contrário do que ensinaram para você na faculdade, se você aprendeu isso na faculdade, você nem ouviu falar dessa doença, não é a cabeça do fêmur que escorrega. Olha essa imagem aqui. A cabeça do fêmur, a epífise, continua no seu devido lugar. Quem escorrega é o colo. Então o colo acende e lateraliza. Certo? E aí a gente tem a nossa boa e velha linha de Klein que é essa passada na borda superior do colo do fêmur que tem que fazer o quê? Ela tem que cruzar o terço superior, o terço lateral aí da cabeça do fêmur. Quando ela não cruza, nós temos o sinal de Tretovan, que é característico e exclusivo da epifisiólise, certo? O que mais tem que chamar a sua atenção? No enunciado, ele provavelmente será um adolescente, 10 a 16 anos. Provavelmente não, ele será ponto, isso é certeza. Obeso. Obeso é quase sempre. E negro na maioria das vezes. Por quê? Porque esses são os fatores de risco. Obesidade está diretamente associada à efisiólise. Aumentou três vezes a obesidade infantil nos Estados Unidos, aumentou três vezes a incidência de efisiólise. A gente sabe disso. que mais que tem? Sinal de drema. O que é o sinal de drema? Quando você faz a flexão do quadril, ele roda externamente o quadril. Ou seja, quando a sua perna, quando o joelho está fletido, a perna vem para dentro porque a coxa está virando para fora. Isso faz parte da patologia por causa da posição em que fica a epífise, certo? Como que você vai tratar fixação em sítio? Você vai pegar, passar um parafusão aqui para deixar travado no lugar onde está. Aqui nesse caso, nessa imagem aqui, como a gente faria essa fixação? Aqui ó, você tenta pegar bem no centro, certo? Então não fica bonitinho como está aqui. Você vai colocar na posição adequada para travar exatamente onde está, espessar, esperar esse negócio ficar, né, consolidar onde ele está, e depois você trata essas deformidades que acabam ficando. Certo? Mas tratamento é fixação em si, palavra da vez. E agora lembre que no nosso fluxograma a gente tinha também o quê? Uma criança que não tem febre, não tem IVAs, tem dor e não é adolescente, sobra Pertes. Então uma criança o quê? De 4 a 8 anos, geralmente menino, muito mais frequente menino, geralmente caucasiano, branco. Razões genéticas que levam ao PERTES. O que é o PERTES? Problema na é nutrição da cabeça do fêmur que leva à sua morte. Então eu chamo de doença da fênix. Por quê? Porque a cabeça morre e renasce. Então é isso que acontece. Geralmente ela é unilateral. Então você tem um lado normal e um lado alterado. E passa sempre pelas mesmas fases da doença, que são o quê? Uma fase de esclerose, em que tudo fica esbranquiçado. Esse mais branquinho, tá vendo aqui, meio branco, esquisito? Uma fase de fragmentação em que a cabeça se quebra. Você está vendo que tem vários fragmentos aqui? E reusificação, em que a cabeça vai se reformar, vai refazer a cabeça. E residual, que é o que sobrou, certo? E aí você vai ver como ela fica. Geralmente ela fica com algum defeito. que é importante lembrar: 60% dos casos evoluem bem, 20% evoluem mal. E 20% são aqueles mais ou menos que a gente consegue intervir. Então, basicamente, é só nisso que a gente consegue fazer alguma coisa. A criança geralmente se apresenta como. Claudicação, dor insidiosa, sem febre, sem sinais flogísticos. O que é importante você diferenciar? É uma criança mais nova, como eu falei, branca, 4 a 8 anos, branca. Nefisiólise, 10 a 16, negra, obesa, certo? Que mais? Nefisiólise tem muito mais dor do que claudicação. E no pertes muito mais claudicação do que dor. Nefisiólise geralmente é aguda, coisa de uma semana no máximo, que ele vai aparecer para você. Pertes não, é dois, três meses. É geralmente assim que ele vem, certo? Então, muita atenção, questões de pertes falam basicamente de dar o diagnóstico, eles não falam muito do tratamento, porque o tratamento não é consenso entre nós, ortopedistas pediátricos, a gente continua discutindo. Tem cento e tantos anos que a gente conhece essa droga, essa doença, e a gente ainda não sabe o que fazer com ela. Então eu vou ficar lá discutindo se tira a carga, se não tira a carga, se põe gesso, se não põe gesso. se faz cirurgia, se não faz cirurgia, certo? Então tem muita discussão, eles não entram nessa celeuma. Presta atenção, criança claudicando, sem febre, sem IVAs, 4 a 8 anos, é pertes. Você começou a ler. A questão você já fecha o diagnóstico. Então, isso é o mais importante, estrategista. Ó, fechando aqui de quadril pediátrico, eu vou até voltar, eu sempre termino com obrigado, mas aqui eu quero voltar para você para esse slide aqui. Porque esse é o principal. Então, você decorou isso aqui, você responde entre 60 e 70% das questões de quadril pediátrico. É isso que eles querem, diagnóstico. Então, muita atenção nesse fluxo de pensamento, você vai acertar a questão. Certo, estrategista? Muito sucesso para você, depois você me conta como você foi, me avisa aí. Vamos ver quantas questões vão cair esse ano, estou torcendo aqui, sempre torço para cair bastante ortopedia, porque eu curto, né? Um forte abraço, nós nos vemos nas próximas aulas e eventos de Estratégia Média. Até lá! Olá, queridos alunos, sejam bem-vindos. Vamos iniciar agora a nossa revisão de hepatologia. Antes de iniciarmos, não se esqueça, se inscreva no canal de Estratégia Média aqui no YouTube. Dê um like no vídeo. Acompanhe também as outras redes sociais do Estratégia Média, Telegram, Instagram e conheça os produtos do Estratégia Média. Estratégia Média tem curso extensivo, intensivo, tem um curso específico para o Revalida e tem um fantástico, maravilhoso sistema de questões. Não se esqueça! Confira, eu tenho certeza que você vai adorar. Vamos começar então a revisão falando das hepatites virais, um tema muito importante para as provas. Começando pela hepatite A. A hepatite A é causada por um vírus RNA e tem como principais vias de transmissão: a via oral fecal, por ingestão de água ou alimento contaminado, a via pode ser transmitida também por contato interpessoal, isso ocorre, por exemplo, em creches, em quartéis. E raramente é transmitida por via sexual. É importante ressaltar que a hepatite A não cronifica. Quando ocorre em crianças, geralmente é assintomática ou pode se apresentar com sintomas inespecíficos. E os sintomas típicos de uma hepatite aguda, como icterícia, colúria e acolia fecal, esses sintomas são mais comuns quando a hepatite A ocorre em adultos. A hepatite A raramente evolui com a hepatite fulminante, menos de 1% dos casos evolui com essa complicação. Em relação aos marcadores sorológicos, quando temos anti-HAV-IgM positivo, temos hepatite A aguda. E quando temos anti-HAV-IgG positivo com IgM negativo, isso indica vacinação ou contato prévio com o vírus, ou seja, o indivíduo teve hepatite A e evoluiu com cura espontânea. Na maioria das vezes a hepatite A é autolimitada e nós vamos utilizar sintomáticos, medicamento para febre, para náuseas, para vômitos. O paciente deve ser orientado também a evitar o consumo de bebidas alcoólicas e evitar a ingestão de medicamentos hepatotóxicos. Hepatite B. A hepatite B é causada por um vírus DNA e tem como principais vias de transmissão a via vertical, pode ser intraútero ou durante o trabalho de parto, pode ser transmitida por via percutânea, por contato com sangue ou material contaminado, via sexual, transplante de órgãos e hemotransfusão. Atualmente, a principal via de transmissão da hepatite B é o uso de drogas injetáveis. Na fase aguda da doença, na hepatite B aguda, 30% dos pacientes apresentam a forma ictérica, ou seja, icterícia, colúria, acolia fecal. Os outros pacientes podem se apresentar sem sintomas, com sintomas inespecíficos. E é importante lembrar que, dentre as causas de hepatite fulminante, de insuficiência hepática aguda, a hepatite B é a principal causa. E lembrar que, dentre as hepatites virais, são as principais causas de hepatite fulminante no mundo. E, dentre as hepatites virais, a hepatite B é aquela que mais evolui com essa complicação. Indivíduos com hepatite B podem apresentar manifestações clínicas estrepáticas, como, por exemplo, poliarterite nodosa, glomerulonefrite e crioglobulinemia. A hepatite B pode cronificar. E a taxa de cronificação depende da idade em que a infecção ocorreu. Quando a infecção ocorre por via vertical, 90 a 95% dos recém-nascidos podem evoluir com cronificação se medidas profiláticas não forem adotadas. Quando ocorre na infância, 25 a 50% das crianças evoluem com cronificação e quando a infecção ocorre em adultos, 5 a 10% dos indivíduos evoluem com cronificação. Em relação aos marcadores sorológicos, o HBSAG. É o marcador que indica infecção pelo vírus da hepatite B, tanto infecção aguda ou crônica. Então, quando o indivíduo tem HBSAG positivo por mais de seis meses, nós definimos a hepatite B crônica. O anti IgM é o marcador da hepatite B aguda, indica uma infecção recente. Quando temos, então, HBSAG positivo com anti IgM positivo, temos hepatite B aguda. E o anti-HBC e IgG é um marcador que indica infecção, que indica contato antigo com o vírus. Se temos HBsAg positivo com anti-HBC e IgG positivo, nós temos a hepatite B crônica. O HBEAG é um marcador que indica alta replicação viral e alta infectividade. O anti-HBE é o contrário, indica baixa infectividade e baixa replicação viral. E o anti-HBS é um marcador de cura ou vacinação. Quando temos então HBSAG positivo com anti-HBC IgM positivo, IgM, não se esqueça, hepatite B aguda. Quando temos HBSAG positivo, o indivíduo tem hepatite B. E ele tem o um anti-HBC IgG positivo, a hepatite B crônica. Nesses casos, se o HBSAG for positivo, nós temos a hepatite B crônica ativa. HBSAG positivo com anti-HBC IgG positivo, hepatite B crônica. Se o HBAG for negativo, hepatite B crônica inativa. Na cura, nós temos o anti-HBC e IgG positivo com o anti-HBS positivo. Isso indica o quê? Que o indivíduo teve contato com o vírus, já que o anti-HBC e IgG é positivo, e evoluiu com cura espontânea, já que o anti-HBS é positivo. E na vacinação, temos anti-HBS positivo com todos os outros marcadores sorológicos negativos. Um importante tema na hepatite B é a mutação precor, que é a principal mutação do vírus da hepatite B. Na mutação pre-cor, nós temos um indivíduo com hepatite B crônica, com alta replicação viral e HBeAg negativo. Eu já comentei que o HBeAg é um marcador que indica alta replicação viral. Mas na mutação precor, o indivíduo perde a capacidade de expressar o HBeAg e por isso nós temos esse perfil sorológico HBSAG positivo com anti-HBC e GG positivo, ou seja, hepatite B crônica. Temos HBEAG negativo, apesar de ter uma alta carga viral. Quando é que a gente vai suspeitar da mutação precórdia? Nós vamos suspeitar naqueles indivíduos com hepatite B crônica, com HBEAG negativo e que tenham, por exemplo, aumento das transaminases. Isso indica uma inflamação no fígado. E outro tema muito importante é a profilaxia da transmissão vertical. Recém-nascidos de mães com hepatite B devem receber imunoglobulina e vacinação logo após o nascimento, idealmente dentro de 12 a 24 horas após o nascimento. Nesses casos, o parto pode ser tanto normal ou cesáreo, e vai seguir indicações obstétricas, e o bebê recebendo a profilaxia, ele pode ser amamentado. E uma outra forma de se fazer a profilaxia da transmissão vertical é oferecer o tenofovir para as mulheres com hepatite B. Nós vamos oferecer então tenofovir para gestantes com HBsAg positivo que tenham HBeAg positivo ou um HBV DNA maior que 200 mil ou ALT maior que duas vezes o limite superior da normalidade. O tenofovir vai ser utilizado a partir entre a 28ª e 32ª semana de gestação, até 30 dias ou 4 semanas após o parto. Agora eu vou falar um pouco das indicações de tratamento. Na hepatite B aguda, raramente o tratamento é necessário. A gente acabou de ver que indivíduos, principalmente os adultos, na maioria das vezes, eles evoluem com cura espontânea. Então a gente pode acompanhar esse indivíduo. Nós vamos pensar em tratar o indivíduo com hepatite B aguda quando nós temos alguns indícios de que esse indivíduo está evoluindo de uma forma ruim seriam então aqueles indivíduos com persistência da coagulopatia e icterícia por mais de 14 dias e naquele indivíduo que evolui com hepatite fulminante. E agora eu vou falar das indicações de tratamento dos pacientes com hepatite B crônica. Vamos tratar os indivíduos com HBeAg positivo, com mais de 30 anos e HBAG positivo, com ALT maior que duas vezes o limite superior da normalidade. Vamos tratar os indivíduos com mutação precor ALT maior que duas vezes o limite superior da normalidade, indivíduos com hepatite B história familiar de hepatocarcinoma, com infecção de HIV e hepatite B, e vamos tratar também os indivíduos com cirrose e aqueles indivíduos com fibrose significativa. A fibrose pode ser evidenciada por biópsia ou elastografia maior ou igual a F2. O tratamento pode ser feito com interferon pegilado, tenofovir e entecavir. Indivíduos com hepatite B crônica replicativa sem cirrose, o tratamento mais indicado é o interferon pegilado, já que nesses pacientes o uso do interferon se associa a uma maior chance de soroconversão. O tratamento vai ser feito por 48 semanas e, se o indivíduo não tiver soroconversão, nós utilizamos o tenofovir. Em relação ao tenofovir, nós temos algumas contraindicações absolutas: doença renal crônica, doença óssea. E uso de ditanosina e temos uma contraindicação relativa à cirrose hepática. Naqueles indivíduos que não podem utilizar o tenofovir, nós vamos utilizar o entecavir. Hepatite C. A hepatite C é causada por um vírus RNA, tem como principais vias de transmissão via vertical, tanto intra-útero como no trabalho de parto, Essa não é uma via importante para a transmissão da hepatite C. Pode ser transmitido por via percutânea, por contato com sangue ou material contaminado, via sexual, transplante de órgão e hemotransfusão. Atualmente, a principal via de transmissão da hepatite C é o uso de drogas injetáveis. Na fase aguda da doença, na hepatite C aguda, a maioria dos pacientes, 80% dos pacientes, não apresentam sintomas. E é importante lembrar que, dentre as hepatites virais, a hepatite C é aquela que mais cronifica. Até 80% dos pacientes evoluem com cronificação. Os pacientes com hepatite C podem apresentar manifestações clínicas estrepáticas, como, por exemplo, crioglobulinemia, que é a manifestação mais comum, perporfiria cutânea tarda, em plano e linfoma. Em relação aos marcadores sorológicos, nós temos o anti-HCV, que é um marcador que indica contato prévio com o vírus, e o RNA-HCV, que confirma a infecção pelo vírus da hepatite C. Se nós temos, então, o anti-HCV, positivo com RNAHCV negativo e se indica que o indivíduo teve contato com o vírus e evoluiu com cura. E quando temos os dois positivos, nós confirmamos a infecção pelo vírus pode ser uma infecção aguda ou uma infecção crônica. Quando temos então os dois marcadores negativos, ele, o indivíduo nunca teve contato com o vírus. Quando temos anti-HCV negativo com RNAHCV positivo, isso indica uma hepatite C aguda, e o indivíduo não teve tempo ainda de formar o anti-HCV, ou ele tem uma incapacidade de produzir anticorpos. Os dois positivos, hepatite C aguda ou crônica. Se forem positivos por mais de seis meses, nós definimos a hepatite C crônica. E quando temos anti-HCV positivo com RNA-HCV negativo, isso indica que o paciente teve contato com o vírus e evoluiu com cura, ou é um resultado falso positivo. Atualmente, Todo indivíduo com hepatite C deve ser tratado. E o objetivo do tratamento é uma resposta virológica sustentada, que seria um RNAHCV negativo após 12 ou 24 semanas do término do tratamento. Quando utilizamos o interferon pegilado, a resposta virológica sustentada é quando temos uma carga viral negativa 24 semanas após o término do tratamento. E quando utilizamos antivirais diretos a, res, a resposta virológica sustentada ocorre quando a carga viral é negativa, 12 semanas após o término do tratamento. O interferon pegilado e a ribavirina são, é o tratamento de escolha para a população pediátrica, indivíduos entre 3 e 11 anos. E para os adultos, nós iremos utilizar os antivirais diretos. Podemos utilizar o Sofosbuvir com daclatasvir, o Sofosbuvir com ledipasvir. O vir com velpatasvir, o elbasvir com grazoprevir e o glecaprevir com o pibrentasvir. O tratamento é feito por 8 a 24 semanas e o tempo de tratamento vai depender do genótipo do vírus, se o paciente tem ou não cirrose, se tem cirrose, qual é o Child-Pugh desse paciente e se ele já fez tratamento prévio para a hepatite C. Na cirrose, o tratamento é feito por 24 semanas. Aqueles indivíduos com insuficiência renal crônica não deve utilizar o sofuscovir. Nesses casos, podemos utilizar o eubasvir com previr ou glecaprevir com pi-brentasvir. E para finalizar, eu vou falar um pouco da encefalopatia hepática. A encefalopatia hepática se caracteriza por manifestações neuropsiquiátricas reversíveis e pode ocorrer tanto na insuficiência hepática aguda como na insuficiência hepática crônica. A encefalopatia tem várias classificações. A mais cobrada nas provas é a classificação de West Haven. Nós temos grau zero, quando o indivíduo não tem achados clínicos, grau 1, um, quando tem alteração do nível de consciência, euforia ou ansiedade, déficit de atenção, dificuldade na execução de adição ou subtração e alterações do sono. Grau 2, o indivíduo tem letargia ou apatia, desorientação no tempo, alteração de personalidade comportamento inadequado, dispraxia e tem o achado do asterix ou flapping que é o achado característico da encefalopatia ao exame físico. Grau 3, sonolência ou semistupor, ele é responsivo aos estímulos, apresenta confusão mental, desorientação grosseira e comportamento bizarro. E o grau 4 seria o indivíduo em coma. O paciente com encefalopatia pode apresentar várias manifestações clínicas. Pode apresentar uma manifestação clínica tão sutil que a gente não consegue identificar na anamnese e no exame físico. Pode apresentar déficit cognitivos, como déficit de atenção e de memória, alterações do sono, déficit neurológico focal, letargia, apatia, confusão mental, desorientação, alterações de personalidade, depressão, euforia. Pode apresentar rebaixamento do nível de consciência, bradicinesia, asterixes, que é o flapping, ataxia e nistagmo, hiperreflexia. Pode até apresentar alterações de sono, ou uma sonolência excessiva, ou uma insônia, e pode evoluir para o coma. Diante de todo indivíduo com encefalopatia hepática, devemos sempre investigar e tratar fatores desencadeantes da encefalopatia. Os principais fatores precipitantes são infecções lembrar sempre da peritonite bacteriana espontânea, hemorragia digestiva por ruptura de varizes de esôfago, hipocalemia e hiponatremia, hipóxia, alcalose, tanto metabólica como respiratória, insuficiência renal, inserção de TIPS, que é o transjugular intrepático porto-sistema que é uma estratégia que a gente tem para a redução da pressão portal, paracentese com retirada de grande volume de líquido acítico também pode desencadear a encefalopatia, Aparecimento de hepatocarcinoma, desidratação, uso de diuréticos tiazídicos e de diurético de alça, ou seja, de furosemida, diarreias e vômitos, constipação, ingestão excessiva de proteínas, ingestão de bebidas alcoólicas, uso de drogas com ação no sistema nervoso central, como benzodiazepínicos e barbitúricos, cirurgias, trombose da veia porta ou veia hepática e hipoglicemia são todos fatores precipitantes da encefalopatia. O diagnóstico da encefalopatia hepática é clínico, nós não temos nenhum exame que confirme esse diagnóstico. Nós vamos fechar o diagnóstico após excluir outras condições que se apresentam com as mesmas manifestações clínicas. Vamos excluir um distúrbio eletrolítico, uma síndrome urêmica, uma alteração da glicose, como hipoglicemia, um estado hiperosmolar não cetótico, uma cetoacidose diabética. Nós podemos fazer exames de imagem para excluir, por exemplo, um AVC, um tumor cerebral, e vamos sempre investigar e tratar os fatores desencadeantes. O tratamento envolve a terapia nutricional e atualmente não se recomenda, recomenda mais uma dieta hipoproteico. A dieta deve atender todas as necessidades nutricionais do paciente. A lactulona é a medicação de primeira escolha. Ela vai ser utilizada na dose de 30 a 60 gramas por dia, e nós vamos ajustar a dose até que o paciente tenha de duas a três evacuações pastosas por dia. Se ele tiver rebaixamento do nível de consciência, nós podemos utilizar a lactulona por enema. A lactulona atua reduzindo o pH intestinal, isso converte amônia em amônio. Lembrar que a amônia faz parte da fisiopatologia da encefalopatia. Na cirrose, o fígado perde a capacidade de metabolizar neurotoxinas como a amônia. Ao não metabolizar a amônia, nós temos aumento dos níveis séricos dessa neurotoxina, que vai causar. A encefalopatia. Então, o tratamento envolve redução dos níveis séricos de amônia. A lactulona promove a captação da amônia pelas bactérias intestinais, aumenta a velocidade do trânsito intestinal e reduz a concentração de bactérias produtoras de amônia. Nós podemos também tratar a encefalopatia com antibióticos. Uma medicação de primeira escolha é a lactulona. Naquele indivíduo que não evolui com melhor apenas com a lactulona, nós associamos os antibióticos. Os antibióticos podem ser usados isoladamente naqueles indivíduos que não toleram a lactulona. Podemos utilizar rifaximina, neomicina e metronidazol, lembrando que geralmente são associados à lactulona. A rifaximina é um derivado da rifampicina, causa menos efeitos adversos, reduz taxa de hospitalização e reduz o tempo de internação. Quando utilizamos a neomicina a longo prazo, nós aumentamos o risco de nefrotoxicidade e ototoxicidade. E o metronidazol pode ser neurotóxico, causando neuropatia periférica e também pode causar distúrbios gastrointestinais. Os probióticos e os prebióticos também podem ser utilizados. Eles reduzem os níveis séricos de amônia e promovem a melhora clínica do paciente. E temos também o Lola, o L-ornitina, L-aspartato. Esse medicamento aumenta a metabolização da amônia, tanto no fígado como no músculo. Ele estimula, então, a conversão da amônia em ureia no fígado e em glutamina no músculo. Reduz os níveis cérebros de amônia e melhora os sintomas e tem como efeitos adversos náuseas e vômitos. Era isso, então, que eu tinha para passar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam, se inscrevam aqui no canal de Estratégia Média do YouTube. Deem um like no vídeo. E conheça os produtos do Estratégia Média. Eu tenho certeza que você vai adorar. Um grande abraço e boa noite. Olá, olá, Futuro Residente. Parabéns se ficou até agora até aqui. O Estratégia Média, é claro, preparou essa semana maravilhosa de revisão e a Unifesp não podia ficar de fora, né? A Unifesp, Escola Paulista, tem que ter Estratégia Média porque é um excelente hospital, muitas boas especialidades, muitos bons serviços lá na Unifesp e você, é claro, pode amanhã ser aprovado e ter acesso a esse maravilhoso hospital. Meu nome é Diógenes Paiva e venho aqui trazer as novidades de otorrinolaringologia e cirurgia de cabeça e pescoço que caíram na Unifesp nos últimos anos Claro, baseando sempre na engenharia reversa. Então, ó, caiu faringite e caiu otite, também na Unifesp. Ele não cobrou a faringite bacteriana por o ele cobrou a boa velha mononucleose e cobrou detalhes sobre fisiopatologia e também sobre o diagnóstico. Essa fisiopatologia não é tão cobrada por outras bancas, geralmente, porque eles cobram é mais a apresentação clínica e detalhes sobre o tratamento. Então, é claro, vou falar disso aqui para você. Além disso, caiu também. Otite média aguda, tema comum, só que o que caiu foi uma complicação da otite média aguda, foi a mastoidite, cobrando detalhes sobre o tratamento. Ó, questão novinha também, lá em 2020. E aí, fechando a torrinha, o que caíram foram duas questões de assuntos que são diagnósticos diferenciais de estridor. Lá em 2017, caiu uma causa infecciosa de estridor, que é a laringite viral Krupp, como fazer o tratamento em 2017. E caiu uma causa não infecciosa, uma causa congênita, o paciente nasce com ela, bonitinha, já tem desde o início, que é a laringomalácia, uma causa não infecciosa de estridor. Detalhes em relação ao quadro clínico perguntando qual o principal diagnóstico. E aí, em relação à cirurgia de cabeça e pescoço, nada de neoplasias malignas, esvaziamento, traqueostomia, nem tireoidectomia, mas caiu. Manejo dos nossos trioidianos, como deve ser feita a avaliação inicial e também saber interpretar as características ultrassonográficas dos nódulos tireoidianos. E agora eu vou pedir para você uma atenção, porque olha o que, é que a corujinha vai dizer. A coruja pediu para ficar atento, porque mesmo com essa frequência de questões, em 2021 foi nenhuma questão de otorrino nem de CCP. Então, muita chance de cair, mas muita chance de cair tireoide, nódulos e câncer tireoide, também nesse ano 2022. Então, começando aqui com o um assunto mais importante aqui, que é a mononucleose infecciosa, ela é uma das principais faringites em prova de residência como um todo e foi a que a Unifesp escolheu para cobrar nos últimos anos. Não esqueça dessa epidemiologia. Presta atenção quem é o agente etiológico dela. É o vírus Epstein Barr e tem que guardar esse nome. Segundo colocado a epidemiologia, ela tem um período de incubação prolongada, que demora de um mês a um mês e meio. Ela pode ter um longo período também de transmissibilidade, inclusive em pacientes assintomáticos. E isso justifica que o paciente demora até seis meses, muitas vezes, eliminando o vírus até já sem sintomas. E isso justifica que o paciente, que existe uma grande prevalência na população mundial. Estima-se que até aproximadamente 88% da população já teve contato com o Epstein Barr. Em relação à fisiopatologia, eu quero trazer três detalhes para você. Então guarde isso aqui, ó. Pensou em Epstein Barr, você vai pensar nos três B's. Quais os B's que você vai pensar? Primeiro, o B de beijo, que ela pode ser transmitida pelo beijo. Por isso que ela é mais comum em crianças e adolescentes. Não que criança vá beijar, ela recebe o beijo do titio, e quando você é jovem, adolescente, adulto jovem, tá na fase aí de sair conhecendo os beijos e pode pegar. A mononucleose. Em segundo lugar, ela é uma doença que infecta linfócitos B, beleza? Ela infecta linfócitos B e a resposta à mononucleose vai ser com um aumento de linfócitos T, para poder produzir os anticorpos heterófilos que vão ser características dessa infecção e dessa resposta da mononucleose e aí vai combater esses linfócitos B infectados. Em terceiro lugar, Infecção por vírus do Epstein Barr ela pode se relacionar com duas neoplasias. Primeiro, pode ser com câncer de rinofaringe, então não esqueça, o Epstein Barr pode ter relação com o câncer de rinofaringe. E também com um tipo de linfoma, que é o linfoma de Burkitt. Então, beijo, linfócito B e Burkitt. Tem que saber esses três Bs aí, que ele lhe ajuda na hora da prova esse mínimo. Então, continuando, qual o quadro clínico tradicional. Da infecção por Epstein Barr. Ela é uma faringite que, mesmo sendo viral, ela pode cursar com exudato. Então, veja que bonitinho aqui as tonsilas com esse exudato purulento. Ele cursa com a linfonodomegalia, uma linfonodomegalia generalizada. Então, ela vai dar tanto na região cervical anterior como na região cervical posterior. Esse posterior é a carinha da mononucleose aqui. Como também uma característica importante que ajuda a fechar o diagnóstico em pacientes com faringite, que é a presença de hepato e/ou esplenomegalias associadas a uma faringite, por isso que tem que palpar abdômen de paciente com a faringite. Além disso, ela pode dar uma doença exantemática, ela pode manifestar um exantema, um exantema principalmente em troncos e raízes de membros que pode ser precipitada por uma prescrição inadequada de amoxilina. Preste atenção, embora também possa ocorrer de forma espontânea. Pode ocorrer um edema bipalpebral, famoso sinal de Roagland E aí, como é o diagnóstico? O diagnóstico é interessante, porque o hemograma dele tem um padrão bem característico. Ele vai dar uma leucocitose, é infeccioso, as custas de linfocitose, por ser um quadro viral, só que não é qualquer linfocitose, é uma linfocitose com mais de 10% de linfócitos atípicos e as bancas gostam de explorar esse conhecimento. Tentam muitas vezes empurrar linfomegalia, hepatosplenomegalia com linfócitos atípicos, elas tentam empurrar doença linfoproliferativa. E sendo um quadro agudo, com sintomas nasais e sintomas faríngeos, você não pode deixar passar a chance de mononucleose. Porém, esse não é o melhor exame. Ainda podemos fazer uma avaliação na hora da consulta, que é fazer o um teste rápido, que vai detectar esses anticorpos aqui, ó, heterófilos, através da reação de polmonel. É uma emaglutinação do soro do paciente em hemácias de ovelha. Mas o padrão ouro é a sorologia específica para o autor da infecção, é sorologia IgM-IgG, aqui para o bonitão, aqui para o Epstein barr beleza então guarda esse detalhe bem cobrado em relação à mononucleose e também aqui ó a Unifesp não cobrou mas pode ser a novidade de mononucleose agora em 2022 que é o que o tratamento da mononucleose como é na maioria das vezes o tratamento é apenas de suporte analgésico se dor antitérmico se febre e só beleza não existe também indicação de antiviral específico como a ciclovia em alguns casos de complicação, a mononucleose ela pode cursar com anemia hemolítica com anticorpos quentes, pode cursar com hepatomegalia e esplenomegalia volumosas, pode cursar com adenomegalia, uma, uma hipertrofia de tonsila volumosa que chega até a obstruir as vias respiratórias, ou sintomas no sistema nervoso central. Aí sim, nessas situações, podemos fazer cursos curtos de corticoide, que é a exceção. Se não, no mais, ó, terapia de suporte sem indicação. De antiviral veja como a unifesp cobrou isso aqui lá em 2017 meninos 7 anos de idade idade bonitinha boa aqui ó febre alta então geralmente mononucleose mesmo sendo viral pode dar um febrão a 5 dias o exame físico geralmente é anunciado de mononucleose assim ó é um enunciado longo porque é muito sinal e sintoma que pode ser cobrado para bater e fechar esse pós-diagnóstico cadeia cervical anterior até aqui, tudo bem, isso aqui pode ocorrer nas outras faringites, só que cervical posterior e generalizada, bilateralmente, fibroelástico e doloroso, característica do linfonodo reacional, inflamatório, isso é a carinha de infecção pela mononucleose. Além disso, tem hipertrofia de tonsilas, poderia ter colocado exudato também, não pense que exudato é apenas característica de faringite bacteriana. Ao hemograma, uma leucocitose, com linfocitose, ó, 70% de linfócitos, só que. Vou botar aqui, ó. 20% dos linfócitos são atípicos. Não caia nessa pegadinha. Linfócito atípico faz parte do quadro da mononucleose. E aqui as alternativas, ela explorou muito se você estava seguro desse conhecimento. Veja como começa aqui, ó. Nesses casos, a linfocitose é predominantemente as custas de linfócito B. E essa aqui está errada, porque os linfócitos B são os linfócitos infectados pelo mononucleose e a resposta vai ser as custas de linfócitos T. É, muito detalhe também acho, mas eu estou aqui para trazer o que a Unifesp cobrou para você. A pesquisa de anticorpos heterófilos costuma ser negativa nessa faixa etária, não tem problema de faixa etária. Foi mononucleose, ela vai dar positiva, então sete anos já dá para bonitinho. Essa resposta. Se não for instituída terapia com amoxilina, vai ter ruptura de baço. Olha que mistura, ruptura de baço é até um risco que pode ocorrer na mononucleose. Só que ela é viral, você não vai passar uma penicilina, não vai passar um antibacteriano para uma infecção viral, para o Epstein Barr, não tem nada a ver. O linfoma de Burkitt pode ser uma das complicações tardias do quadro, então os três Bs, né? Beijo, o linfócito B e linfoma de Burkitt. E qual é o outro carcinoma associado? Qual é o outra neoplasia maligna associada? A Bar é o carcinoma de rinofarite. E devido à alta taxa de linfócitos apípos, e olha que é até generalizado, tem guinal, cervical, vamos fazer biópsia do linfonodo? Claro que não, isso aqui é característica do quadro clínico da mononucleose. Fique atento. Então, bateu a mononucleose, vamos agora para o segundo tema, duas questões em 2020, que foram manejo dos novos triodianos. Eu começo com esse slide aqui, bem importante, porque ele mostra o quê? Os únicos dois exames que devem ser solicitados. Inicialmente, num paciente com a suspeita de nódulo na topografia da tireoide. vai dosar apenas o TSH e ultrassom de tireoide. Botei dois uns aqui porque são os dois simultâneos. Então não vamos dosar mais nada e nem precisa de nem um outro exame de imagem. E aí, ó, se somente se o TSH tiver suprimido, isso aqui indica um hipertireoidismo, nós vamos pedir uma cintilografia. Porque a cintilografia ela vai mostrar se essa hipercaptação é de todo o parêntema tireoidiano ou apenas do nódulo, beleza? Se esse hipertireoidismo está causado por uma produção de todo o parêntema ou só do nódulo. Então só essa condição que nós pedimos sintilografia. Preste atenção nessa tabela que mostra as características ultrassonográficas dos nódulos tireoidianos. E aqui, ó, desse lado aqui nessa tabelinha, estão os nódulos aqui benignos, são os nódulos bonitinhos, olha aí, isso. E desse lado aqui... É o nódulo com a cara feia. Preste atenção que cada característica a gente tem uma, cara, um, um, uma apresentação diferente. Vamos bater aqui, eu quero bater com vocês principalmente em relação à malignidade. Ó. A margem, quando é do mal, é irregular. A ecogenicidade, ele é hipoecogênico, ele é mais escuro em relação ao restante do parênquima. Geralmente, o nódulo misto ou cisto, cisto não vira câncer de tireoide, por isso que é sempre benigno. Nódulo misto, é aquele que tem uma parte sólida e uma parte cista, ele também fica mais bonitinho. O nódulo totalmente sólido, esse aí aumenta a probabilidade de ser maligno, embora também não confirme. A maioria dos nódulos são benignos. O halo, quando não tem halo é ruim, quando tem halo, o halo completo é bom. E eu vou até sublinhar para você agora, ó, qual a principal característica ultrassonográfica relacionada à neoplasia no nódulo tireoidiano, que é o quê? Que é a presença de microcalcificações. Eu fui até Apagar aqui, porque ficou aqui com o vermelhinho. Vou botar com o amarelo aqui, que fica mais bonitinho para você. Ó. Isso. Voltando aqui. Microcalcificações. Então, preste atenção que se o seu enunciado tiver microcalcificações, é muito provável que você peça a função e também que vai indicar uma tireoidectomia. Continuando aqui, em relação à vascularização, se tiver uma vascularização central maior do que periférica, também fala a favor e veja que eu deixei aqui para o final o tamanho, porque tamanho não é documento. Aqui mais importante é, são as características ultrassonográficas. Outra fase importante que não está aqui na minha tabela é o que o formato. Se ele tiver um formato assim gordinho, ó, mais largo do que alto, esse gordinho aqui é do bem, esse aqui é legal, esse está feliz, é benigno. Então, se ele tiver mais alto do que largo, esse aqui. É do mal. Esse aqui está com a carinha feia, então preste atenção nesse formato. Por quê? Porque o ultrassom é legal, ele ajuda a fazer essa diferenciação, mas não é o melhor exame para isso. O melhor exame para isso é a classificação de Tirrades, e a classificação de tirades existe essas pontuações. Ele pega aquelas características aqui, ó, e aí ele vai somando com determinadas pontuações. Veja o formato mais alto que largo, tá mais pontuado. Se ele é sólido, pontua mais. Hipoecogênico, pontua mais. Se tem microcalcificações, pontua mais. Vamos dar uma somatória de pontos que vai dar tirades de 1 a 5 e por isso que é legal de onde eu não aguento decorar mais isso. Foque nas características principais, foque no formato, foque na microcalcificação que ajuda mais a indicar. Porque na teoria, ó, tirades 1 e 2 não indica punção, que é aquele que tá com praticamente tudo bonitinho. Terrazzo 3, você só indica aí o tamanho do entra aqui, ó. Se tiver maior do que 2,5, terrazzo 4 só indica punção se tiver maior do que 1,5, terrazzo 5 só indica punção se tiver um nódulo Maior do que um centímetro. Então, vamos agora ver o que foi cobrado em 2020. Mulher, 32 anos, chegou com tração tireoide nódulo sólido, no teço médio, à direita, de um e meio centímetro. E como é que ele tá? Ele tá, o que é que fala a favor do mal e do bem aqui? Hipoecogênico é do mal, bem delimitado é do bem, macrocalcificações é do bem, microcalcificações aqui é do mal, fluxo periférico é melhor do que o central, isso aqui é do bem também, tem halo completo, que é do bem. Qual das características descritas acima indica maior risco de malignidade? Não é o tamanho, o tamanho não é documento. Como está apresentado aqui, é a hipoecogenicidade, porque o resto está é tudo bonitinho, a ausência de halo é ruim, e microcalcificações também que é ruim. 50 anos de idade, lá em 2020 também, fica atento, Procura atendimento na UBS com nódulo na região cervical anterior há quatro meses, que cresceu muito no último mês. Nega anorexia, perda de peso, febre, disfagia ou disfonia? Fumou bastante? Ao ah, exame físico, tem um nódulo na topografia da tireoide de 2 centímetros e móvel a deglutição endurecido. Ser móvel a deglutição é uma coisa boa. Geralmente, carcinomas, neoplasias malignas, quando estão muito avançadas, ela infiltra a traqueia e já não tem essa mobilidade. Não é que afaste o risco de ser câncer. Pode ser câncer mesmo assim, mas já diminui um pouco a probabilidade de ser um tumor avançado. E ainda tem um infonodo de 3 centímetros endurecido. E aí, tabagista pode ser também uma possível metástase de algum tumor de mucosa, já que o cigarro é um dos principais fatores de risco para carcinoma epidermoide de mucosa de cabeça e pescoço. Exames laboratoriais mostram a função tireoidiana normal. Assinale a alternativa correta muita alternativa interessante. Em relação a essa questão. Primeiro, biópsia excisional do nódulo histológico é o método recomendado para o diagnóstico etiológico, sendo capaz de selecionar os pacientes com lesões malignas ou suspeitas. E nesse caso, não. Tireoide nós temos uma vantagem. E mesmo para linfonodos também, nós podemos fazer a punção. Ele é menos invasivo e ele consegue resolver em boa parte dos casos. Então, biópsia a gente reserva em apenas para linfonodo. Tireoide, a gente nunca faz biópsia. Presta atenção. Exame de sintilografia de tireoide com iodo radioativo ou tecnécio para afastar nódulo hiperfuncionante é desnecessário nesse caso. Uma vez que a função tireoidiana está normal, isso aqui está bonitinho. Mostrei para você que a gente só perde cintilografia se o TSH estiver baixo, se o TSH tiver suprimido. A ausência de sintomas sistêmicos como febre, anorexia e perda de peso torna pouca provável a possibilidade de neoplasia maligna na tireoide nada disso porque a maioria dos pacientes com câncer de tireoide são assintomáticos. Paciente com característica típica de, de invasão não é tão frequente que a maioria dos tumores é com carcinoma papilífero, que eles são bem diferenciados. O risco de malignidade aumenta significativa na presença de, de malignidade dos nódulos tireoidianos com a presença de idade acima de 45 anos. Isso aí é verdade. Pacientes mais jovens têm menor risco do nódulo. Ser câncer. E com tabagismo, isso aqui que está errado. Tabagismo aumenta o risco de neoplasias de mucosa de cabeça e pescoço, mas de nódulo tireoidiano não tem nada a ver com câncer de tireoide. E a linfoma da megalia cervical maior do que o nódulo sugere diagnóstico de linfoma, nada a ver também. Podemos ter nódulos tireoidianos pequenos que já se manifestam com metástases cervicais volumosas. Falando da otite média aguda, essa é a turminha dela. Em primeiro lugar, está o Streptococcus pneumonia, minha agente. segundo lugar, hemófilos influenza. Terceira, Moraxella catarrhalis. A apresentação clínica geralmente é uma otalgia associada à febre alta, diferente da otite externa, que não dá febre. E crianças podem não manifestar, não vão falar que está com otalgia, né? Pode se manifestar com recusa alimentar, prostração, irritabilidade e choro persistente. E o paciente que está com otalgia. E essa febre alta eu tenho que fazer o quê? Pegar o otoscópio e fazer uma otoscopia, porque eu sou obrigado a ver abalamento da membrana timpânica. Apenas o abalamento da membrana timpânica me indica que é uma otite é média aguda. Se eu verificar apenas hiperemia, hiperemia pode ocorrer em quadros virais, mesmo que tenha dor, mesmo que tenha otalgia e mesmo também que tenha febre. O detalhe aqui é, é que eu fiz, tem otalgia, tem dor, tem abalamento da membrana timpânica. Vou fazer antibiótico? Não necessariamente. Por quê? Existem critérios de quando utilizar antibiótico na otite média aguda. Presta atenção. Criança menor do que seis meses, vamos tratar de imediato todos os casos. De seis meses a dois anos, se for um quadro unilateral com sintomas leves, eu posso observar também. E se for maior do que dois anos, ó, que é o que as mangas mais gostam. Imunocompetente, sem anormalidade crânio-facial, sinais e sintomas leves, sem otorréia que os cuidadores entendem risco-benefício, eu posso apenas fazer uma conduta expectante. Analgésico para dor, antitérmico para febre, reavaliação. Em 24 ou 48 horas, de preferência 48. Agora, se o paciente já tem otalgia maior do que 48 horas, febre maior do que 39 graus, quadro bilateral e tem otorreia, nessas situações eu já vou indicar sim, mesmo maior do que dois anos, eu já vou indicar uso de antibiótico. E se eu indicar antibiótico, qual antibiótico vai ser utilizado? Na primeira escolha a boi velha amoxicilina na dose dobrada ou na dose de 90 miligramas por quilo dia se tiver tido terapia beta-lactâmica recente por uma faringite ou uma se o paciente tem história de uma recorrente ou se ele tem conjuntivite purulenta associada porque conjuntivite aumenta a chance de ter de influenza e esse aqui produz beta-lactamase eu já começo com a amoxicilina com clavulanato também na dose dobrada Alergia à penicilina eu posso fazer uma cefa de segunda cephal o fazer a clinda o que eu não vou usar é macrolídeo, não usa azitromicina, não usa claritromicina, também não usa o e evitar quinolona em criança. E aí, mesmo você tratando tratando de forma inadequada ou esquecendo de tratar quando deveria ser tratado, o que pode acontecer é uma evolução com a complicação supurativa que é a mastoidite. A mastoidite é uma evolução, é quando a secreção purulenta sai da orelha média e vai lá para as células da mastoide aqui atrás. Ela tem um quadro clínico característico. Ela vai se manifestar desse jeito, ó, com hiperemia, abalamento retroauriculares, com sensibilidade retroauricular e com deslocamento anterior do pavilhão auricular unilateral do lado que uma história clínica anunciada provavelmente de uma antiga otite média aguda. Os agentes etiológicos principais é o streptococcus pneumoniae, streptococcus piógenes. E aí o tratamento dela não pode brincar. Aqui é quadro grave, aqui tem risco de meningite, aqui tem risco de sepsis, então é internação hospitalar, antibiótico, terapia venosa, e aí chama o otorrino para fazer uma avaliação, pedir uma tomografia, ver se precisa também associar uma mastoidectomia para a drenagem, veja como isso caiu lá em 2020. Um menino de 3 anos foi trazido ao UBS com a febre razoável, 38,5 aqui, e otalgia há 3 dias. O exame físico mostrou que a membrana esquerda está abaulada e permeada, sendo feito diagnóstico com atitude média aguda e foi prescrita moxilina. Ele tinha 3 anos, só que ele já estava com otalgia mais do que 48 horas e já tinha critério realmente para fazer é, uso de antibiótico. Foi feita moxilina, só que, ó, o detalhe, foi feito 50 miligramas por quilo dia. E aí, após 72 horas, a criança está mantendo febre baixa, só que, apesar da febre baixa, a região retroauricular esquerda está abaulada, permeada dolorosa percussão e com deslocamento auricular para frente. Podia ter sido anterior, né, o efeito? Fica mais bonitinho. E aí, qual a conduta nesse caso? Interna e antibiótico parenteral, nada de mudar de antibiótico. o que, é que ele quis fazer aqui, ó. Aumenta a dose da amoxicilina, já passou o tempo de aumentar essa dose. Substitui por amoxiclavulanato, também não dá mais não, Mantém o antibiótico na dose habitual e ambulatório do otorrinho, daqui vai conseguir uma ficha no ambulatório do otorrinho do hospital São Paulo. Não dá tempo, tem que tratar de urgência. E manter antibiótico na dose habitual e passar AIN, vai lá lá, né? Não vamos brincar, não vamos fazer isso. Continuando nessa revisão, vou bater um detalhe importante agora sobre a causa infecciosa de laringite, que caiu, muito comum em outras provas também, laringite viral. Ela é causada principalmente em lactentes e pré-escolares, lembrando que essa aqui é a mesma epidemiologia da otite -tipo média aguda, não esqueça. Geralmente é nessa faixa etária aí. É causada por um vírus, como o próprio nome diz, e o agente é o vírus para influenza. E ela tem sinais e sintomas característicos, guarde essa tríade aqui. Geralmente o paciente vai cursar com disfonia, ele vai cursar com uma tosse, só que não é qualquer tosse, é uma tosse com barulho, é uma tosse rouca, uma tosse ladrante, uma tosse de cachorro. E também vai ter um edema na laringe. Esse edema na laringe vai diminuir a luz, vai causar um fluxo turbilhonado do ar, que vai levar a um estridor inspiratório. Preste atenção. Todos os pacientes vêm com isso? Não. Isso aqui é o quadro clínico padrão. E temos que diferenciar se ele é leve, moderado ou grave. Então, qual a diferença? No quadro leve, eu tenho tosse, rouca, eu tenho dissonia, eu tenho febre, mas eu ainda não tenho estridor em repouso. Então, em repouso. Está ausente, manifesta-se só os esforços. No quadro moderado, eu tenho já estridor presente, já tem um grau de tiragem leve, mas ainda não está desaturando nem tem angústia respiratória. No quadro grave, é tudo: estridor em repouso, tiragem grave, desaturação e já tem angústia respiratória. Por que é importante fazer isso? O diagnóstico é puramente clínico também, você não precisa de exames complementares. E sabendo a classificação é que nós vamos tratar, se é aquele quadro leve que não tem estudo em repouso, o tratamento é com dose única de dexametasona ou prednisona via oral e alta domiciliar se tolerar fluidos. Se for um quadro moderado, eu já vou usar corticoide só que de preferência sistêmico e ver o IM e associar isso que as bancas gostam, que é nebulização com epinefrina racêmica ou adrenalina Observe no pronto-socorro de, de 4 a 6 horas, muitas vezes a gente precisa ficar repetindo essa nebulização com a adrenalina, melhorou, aí sim pode ir para casa, beleza? Então, esse é o cuidado. Se for um quadro grave, eu começo a tratar do mesmo jeito. Se não responder, repito a adrenalina e vai para UTI pediátrica. Olha como isso foi cobrado em 2017, lá pela Unifest. Criança de dois anos chega ao pronto-socorro com a história de rinorreia e falso rouca um dia com piora progressiva. Então até agora tá tudo bem. Isso aí lembra bem o quadro vira o quadro de laringite viral como um quadro de laringite viral leve. Ela tá Consciente, taque tá de espineica, já tem retração de furcula e já tem estridor inspiratório. Então, já virou. Agora já virou um quadro pelo menos moderado. E a saturação está 89% ambiente, então já tá um quadro grave já. A ausculta pulmonar está tranquila para afastar a causa pulmonar desse espineia. De muro vesicular presente com roncos de transmissão com a conduta imediata. O que vai melhorar de forma imediata quase moderados e graves é nebulização com solução de epinefrina, faz corticoide também, enquanto o corticoide vai fazendo efeito, vamos repetindo essa nebulização com epinefrina. E aí, fechando nossa revisão, vou falar agora da laringomalácea rapidinho. Ela é causada por uma imaturidade do arcabouço cartilaginoso, muitas vezes imaturidade muscular, faz com que tenha um colabamento na inspiração dessa laringe, que é responsável pelos principais sinais e sintomas. Qual é o quadro clínico principal? O paciente pode ter uma tosse rouca ou pode ter estridor inspiratório também, só que ela é congênita. Então, na maioria dos casos, o enunciado vai colocar: tem desde os primeiros 15 dias de vida, desde o primeiro mês de vida e de forma recorrente. Isso é importante para diferenciar de outras causas congênitas de estridor, como estenose subglótica. Como membrana, laríngea, que elas você já nasce com esse estridor desde o nascimento e ele não é flutuante, ele é fixo, aqui é flutuante. E existem fatores de piora desse estridor: ele piora durante a amamentação ou choro, piora durante a agitação, piora em posição supina, por isso que ele melhora quando a criança fica assim, em decúbito ventral, de barriguinha para baixo, e pode também piorar em associação com IVAs, mas não é causado por IVAs, ele piora em associação com IVAs. Veja como caiu, ó. menino, quatro meses de idade, previamente ígido, e assim os anunciados vão colocar criança ígida, febril boa aceitação de alimentação e recorrendo em sintomas, esses sintomas previamente. Então tem este do inspiratório de início recente, que é piora quando mama ou quando chora, mas está novinho ainda. Mega febre, prostação, adinamia, vamos, sinalse, diarreia, o examinador diz pela caridade. Eu não quero que você pense em infecção. Eu botei tudo isso para afastar infecção. Eu quero que você lembre que é uma criança de quatro meses e pense na laríngua, malácia, então ela deve ser o diagnóstico mais provável. Por que, é que não é paralisia de prega vocal? Já aconteceria desde o nascimento. Muitas vezes pode ocorrer paralisia congênita, bem como nosso subglótica. Ele não falou nenhum outro fator de risco, história de cirurgia, história de trauma, de intubação. É fenda laríngea. ela pode se manifestar na forma de disfonia, geralmente quando a criança está mais velha, adulta, adolescente, mas não na forma de estridor. E lá em Gossela, ela pode se manifestar também na forma de estridor, quando ela cresce para a parte interna da laringe, até com abalamento também na região cervical externa. Só que também seria contínuo esse negócio só quando piora, quando chora, quando mama. E não tem também fator de melhora, ela continuaria. E aí, fecho aqui com essa belíssima imagem do Hospital São Paulo, lá da minha querida Unifesp, onde eu espero que você seja residente ano que vem. Escolha a sua especialidade. E seja muito feliz lá na Vila Mariana, bonitão, muito hospital, com altamente professores capacitados. Você vai ter estímulo à pesquisa, ter estímulo à cirurgia, parte clínica. E é o que eu desejo para você aqui em nome de toda a equipe do Estratégia Média. Cumpriu sua missão, descanse em paz, faz um lanche leve, faz a prova amanhã e depois manda o um feedback para a gente aqui, o que é que achou aqui no nosso canal. Tudo de bom, um grande abraço, boa noite, bom descanso e detona amanhã.